Salve, salve família, bem-vindos a mais um Flow, eu sou o Igor. E hoje era pra estar com o Diguinho Coruja aqui, mas ele tá com Covid. Uhum. É a segunda vez que ele me dá pernada, né? O segundo golpe que ele me dá. Dessa vez a desculpa foi Covid. Aí eu tive que procurar alguém aqui, né? Aí estou eu aqui. Mas se ele furou só duas vezes com você, você está muito na vantagem, porque quanto ele já furou em show, meu amigo? É o quê? A avó dele já morreu dez vezes já. Só esse ano. Golpista pra caralho. E hoje a gente vai conversar com o João Kleber. Obrigado, oh, cara. Obrigado eu pelo convite, muito gostoso. Tava louco pra vir aqui, né, meu? Pô, cara, obrigado, Muito obrigado. Legal. Pra mim é uma puta honra conversar com você aqui. Porque, cara, você não tá ligado quanto eu te assisti na minha vida, tá ligado? É. Eu, tava, eu tava falando pouco. Então você tem que... passagem pro céu, você não vai pro purgatório. <laughs> Porra, vai direto, passou. Eu, eu tenho um tá. segredo pra, pra revelar aqui pra vocês hoje. É mesmo, né? Ai, meu Deus. É. Na verdade, eu sou careca. <risos> <risos> não, pera, pera, pera. Eu reagi errado, eu reagi errado, eu tenho que fazer. <risos> <risos> oh, não, eu não quero mais. Eu vou você sabe que eu não gosto de careca eu não quero mais trabalhar aqui ah, muito bom Opa. e aquele cara ali se projetou pro x <laughs> oh verdade agora eu preciso saber quem é o seguinte quem é Paul Range aqui é. <laughs> esse é maravilhoso vamos é é, é falar já já sobre esses memes ah. que viralizaram e tudo mais mas antes eu queria falar do patrocinador de hoje que é o Felipe Mid é um hidromel muito foda que é uma bebida diferenciada assim um bagulho é... esse daqui cara de verdade é gostoso demais tá esse daqui é o suave esse daqui é o tradicional na verdade que é é, é como se fosse um vinho só que feito com mel tá bom tem quatro receitas diferentes tem o suave tem o double oak que é um pouco mais seco né <laughs> tem o frutas vermelhas ali que leva ali umas frutas na hora de fermentar e tem também o amadeirado rapaz que tem tem, um, tem um, um gostinho de. Cadê? Tem, tem uma cola aqui, ó. Um toque amadeirado de carvalho. Eu, Olha eu tô aqui, tô. O esse é o mais bonito, mas não é o mais é. gostoso. O mais gostoso é o seco. Não, eu já ganhei aqui. a Nossa, controvérsia. Você... A galera ganhei. gosta do ah, vermelhinho ó. lá no vento. Bom, esse daqui é do João. Obrigado, João. O João querido. gosta do seco também, que ele falou do É. Beleza. E... Bom, a gente gosta do seco num bom sentido, né? <laughs> pô, vamos lá. Pô, vai o cara fala, então mete areia. Pô. Pô, pô. Aí vai dar arder pra Eu cacete. Gosto, cacete. Gosta de uh -huh. Então nós vamos botar um seguro aqui só pra aparecer, mas depois a gente troca. Não, mas tá ótimo. Tá. Ó, aproveita e faz a foto aí, filma. É, pô, aí, aí ó, Tá bonito aí. mesmo, ó. Beleza, mano. Não, legal, legal. E, pô, é... você pode comprar o seu hidromel lá no site philippemid.com.br. Você pode comprar uns kits, pode comprar uns fardos. E se você usar o cupom FLOW, você ganha 10% de desconto. E, além disso, dependendo do valor, é... pode sair o frete grátis aí para a região sul e sudeste, certo? É... É Flow 10? É flow 10. O cupom é Flow10. Obrigado, Jean. Você salvou a vida de muita gente. O cupom é Flow10, tá bom? É... Obviamente você precisa ser maior de 18 anos, afinal é uma bebida alcoólica. Incrível, mas é uma bebida alcoólica. E faltou falar alguma coisa aí, Felipe? É isso? Então entra lá, compra aí o seu hidromel, que o João, ele só bebe no fim de semana, que ele me contou aqui. É verdade. Ontem foi brincadeira. O dia das mães? Pô, a minha mãe, infelizmente, não tá mais entre a gente, mas a minha sogra. Opa, olha aí, ó, beleza. Ah, o então senhor falou que queria um negocinho oh, para aqueles tá aí, ó. Olha tá aí, falando. tá vendo? É, a gente já falou do ser e entrou um salame. <risos> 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 olha aí, o, o João Kleber, olha, olha a forma que eu vou sair daqui, meu. Ó, oh, o Mara, minha esposa aí, Mara, isso aqui é. Fica à vontade. Isso aqui... É não, eu não fico à vontade dessas coisas, não. <laughs> As coisas, quando você fica à vontade, fica complicado. Entendi. Não, mas tem um azeite ali para dar uma melhorada ah, aí, para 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 dar uma Para dar Tudo piora, tá vendo? <laughs> Nessas horas, o azeite já vira hum. um... Bom, é? Já vira algo erótico. Já vira algo erótico, é. é isso. Mas, ó, entra lá, compra o seu Felipe Mid pro seu momento erótico em casa, tá bom? felipemid.com.br <laughs> O cupom é FLOW10, tá bom? Você vai ganhar 10% de desconto e ainda pode ganhar um, um frete grátis aí, tá bom? Lembrando que você tem que ser maior de 18. É isso. Boa. Tem, aí o, tem, tem aí o emblema do João Kleber, né? Taca aí. Caralho. Boa, ele... Legal, gostei da... Porra, sabe? esse ficou maneiro pra caralho. Eu gostei, pô. O cabelo aí, legal, ó. É. Para, para, para. Ó, oh, meu... Ficou gostei. maneiro. Quem fez essa? Esse foi o Lipinero. Lá no Instagram é Lipinero Cunha. A gente a... manda para você depois. Manda. Gostei. Lá. Gostei. Lindo o desenho. Legal. Gostei desenho. meu. Gostei. É. Bom, para você resgatar esse emblema aí é totalmente de graça. Só precisa ter uma um perfil na, na plataforma que é totalmente de graça. E aí você entra lá em nv99.com/barra resgatar. E aí fudeu porque o código é para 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 para. Quatro vezes para. Muito legal ó. Quatro vezes para a segunda crise, eu não vou contar. É, mas é... Apareceu é... três, aliás. E é, é anti-burro também. Três é a Ah, é anti-burro? Ah, é, anti é importante Boa. ser anti-burro. Mas, mas o nome desse emblema, quem tem que falar é ele. Como é que é o nome desse emblema aí? <laughs> para, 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 para. <laughs> Você sabe que uma vez eu estava viajando? É. Antes da pandemia, eu é. viajei. Fui, uh, eu fui visitar uns amigos lá na Itália. A minha mulher e tal, eu... viajando. Aí eu tô passando na, na, na migração, naquela parte que você bota, coloca o passaporte. Quando eu tô passando, o cara grita: para, para, para! porra, que meu. Aí o cara falou, porra, eu tava rezando pra um dia você passar aqui, eu prometi. O cara da federal falou. Que um Não acredito. C. Falou, o falou, um dia que o João passar aqui, eu vou dizer para, para, porque todo mundo se caga de falar para, para, né? Então, porra, na federal o cara para, para, porque tomei um susto. Porra, o cara falou, agora me realize aí, os próprios federais viram pra cacete. deve se fuder com essa história. o Acreano tava me contando uma história aí que tu, uma vez quase bateu o carro, porque o cara veio do teu lado Foi. lá. Foi! Foi, isso foi num comercial que eu gravei até, virou um comercial por um negócio de freios, né? É. Virou exatamente por causa disso. Aí eu conto, eu conto essa história. É uma empresa de freios... Me contratou para fazer lá de Santa Catarina. Aí eu fui fazer essa, um, um comercial que passou lá, no, inclusive, no, depois passou nas redes sociais e também passou na, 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 lá em Santa Catarina. E foi muito legal, porque eu contei a história aí, pô, não tem melhor do que você fazer um comercial para uma, uma empresa de marcas de freio, né? E especialmente porque tem a ver contigo Exato. e para, para. E... Aí o cara, para, para. Uma vez eu quase dei uma porrada por causa do cara foi fazer uma graça comigo e eu, para, para. Falei, porra, meu pai bateu o carro. Pô, um cara do meu lado, andando. Eu me tomei um puta susto. Aí eu contei essa história e acabei fazendo uma, um comercial com o pessoal de freio, né? Nem sabia que ia ganhar uma grana com isso. Cara, tu, tava, tu tava contando aqui um pouco hum. da tua trajetória antes da gente começar, é. mas assim, o que me chamou a atenção é que tu falou que ficou dois anos na Itália. Dois anos na Itália e seis em Portugal. Então, o de Portugal eu sabia, mas o hum. da Itália eu não sabia, não. O da Itália foi Você, na TV Cabo. Como é que é a, a. Tu falava lá em italiano? Bom, algumas coisas eu falava em italiano, algumas coisas tinha uma pessoa que trabalhava comigo, me traduzia e virava acabava virando. Humor, né? Porque o que eu não sabia de italiano, eles me corrigiam, né? Falaram Giovanni, João, é João, lá se fala com, com a voz aberta, né? João, ou Giovanni, né? Às vezes Giovanni, às vezes João. Então, eu, quando fazia brincadeira, e lá, tradiram ou não tradiram. E foi muito engraçado que a primeira vez que eu fui lá fazer, e, e teve uma reunião e eu tive que conversar com um arcebispo de lá tudo por causa do da de fidelidade pô, o Vaticano é. do lado né meu é. então era meio complicado tal então eu tive que fazer um bom papo explicar que a coisa não era muito preocupante porque um negócio de traição aí porque a igreja que ou não tem uma influência muito forte uhum. na Itália né a igreja católica então mas eu fui levando na boa falei que era devoto e sou mesmo é, de nossa hora de Fátima e, e eu fui batizado em nossa Senhora da Aparecida e que depois virou um tal. Tanto que essa história virou, que eu, eu fui entrevistar o André Bocelli, inclusive eu fui. Foi, foi. É, foi, o André foi um cara generosíssimo comigo. Essa história é muito legal. E aí, está até no meu Instagram, está no YouTube, a entrevista que eu fiz com o André Bocelli. Eu fui o primeiro brasileiro a conversar com o André Bocelli. Na casa dele, ser recebido pela na casa dele, né? E ele me recebeu na casa dele. É, fui entrevistei, foi muito querido. É, falou João, é, falou, falar é, em português, não não falar italiano, ah? Né? Eu eu compreendi tudo que que fala Aí eu comecei a falar com ele em português, ele responde alguma coisa em italiano em português, aí eu fui traduzindo que ele para o telespectador, para o Brasil, tal. E foi muito legal. Então, a, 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 eu fiquei seis anos em Portugal e dois na Itália. Foi maravilhoso, porque eu conquistei muitos amigos em pouco tempo. Né? Tanto que os lugares que eu passo férias da minha vida, é, quando eu vou, eu fico mais na Itália até. Né? vou passo Portugal sempre, mas os dias que eu fico é mais na Itália. E porque é, é, foi uma coisa muito... Porque a Itália tem um, uma situação da seguinte forma. O português, você vai falar em Portugal, você vai trabalhar em Portugal. Jogou em Portugal, você pensa que fala português, não fala. Eu imagino. Não cara. fala. É muito mais você aprender um idioma que você vai focar para aprender o um idioma. Vai falar italiano. Você tem que estudar para aprender e falar. Então você se dedica. Você vai falar português. Você fala pô para quê? Fala o português chega lá. As palavras são completamente diferentes. Xícara é chave. Drogaria é loja de ferragem. Estou é, falando sério. É, loja outra. de ferragem. É, loja de ferragem. Outra coisa, é, <laughs> lá é farmácia. Farmácia, farmácia, farmácia. Né? É, por exemplo, uma Deus. palavra... Sítio. Sítio é local. Né? É, Para nós, sítio é uma chacrinha. Né? Como Porque o português, ele fala a língua latina aqui. Na Itália também é sítio, né? como na Espanha é sítio também. E, e tem outras outras coisas que você pensa que fala o idioma não fala e aí né? tu chega lá rabo como... por exemplo é. rabo né então tem uma história que eu conto sempre que o cara chegou para mim e falou sou, sou Kleber eu preciso tomar uma, uma, uma pica no rabo eu falei pô vai <laughs> Não tem problema. E sou eu, né? É, fica à vontade. Eu, fica à vontade. Não, eu só preciso de um quarto de hora. Um quarto de hora é 15 minutos. Eu falei, um quarto... Pô, aí, quer ficar meia hora? Fica 40, 50 <laughs> minutos. ficar o um dia lá. Eu falei, aí eu chamei o precisa saber falou, Precisa saber se a pica aguenta. É, a pica eu... aguenta, você, né? Ah, exatamente. O problema é dele. Né? Aí eu falei, não, sou Kleber. Um quarto de hora é o suficiente para eu tomar minha pica no rabo. Eu falei, Tudo bem. O rabo é seu, faz um que bisquero. Aí, aí eu chamei o produtor, o chefe da produção de Portugal, lá, o Pedro Cardoso, que não é o nosso ator Pedro uhum. Cardoso. Eu quero o produtor lá. Eu falei, oh, meu, o cara tá de sacanagem comigo. Eu sou brasileiro, mas não sou idiota, porra. O cara vem me zoar aqui, pô, falou que precisava tomar uma pica no rabo. Eu fiquei muito deputo, o cara, pô, qual é a dele? Aí ele falou: não, João, pô, o cara deve estar constipado e vai tomar uma injeção. Como vocês falam, injeção, aqui é pica. Né? E o rabo é bunda. Eu falei, pô, mas tudo bem, então desculpa, tal, não sei o quê. Isso tudo bem, passou. Pior, eu estou apresentando o programa, para o teste de fidelidade. Senhor Pedro, pode entrar. Eu não me lembro se o cara chamava Pedro. Eu falei, senhor Pedro, pode entrar. O senhor faz o quê? Senhor? Ah, eu sou atendendo de mesa. Ah, que bacana, atendendo de mesa. E o senhor, no fim de semana, o senhor faz bico? Eu falei assim. Ele falou, não, claro pelo amor de Deus, pá. Não faço não. Mas eu falei, eu já fiz, viu? quantas vezes quando eu comecei minha carreira, <laughs> Ai, eu fazia muito bico, fazia bico ali, fazia bico lá, tal. O senhor não faz bico, o senhor pode fazer, mas eu não faço, pá. E a plateia ria mas qual é o problema de fazer bico? Qual é o problema? Eu falei, oh, eu tô dizendo que eu não faço pá. E o cara começou a ficar puto comigo, a plateia rindo, rindo. Eu falei, pô, que Chamei eu, o que, que é? Ô, João, tu voz lá chama boquete. Aqui bico é boquete. Aqui fazer um bico para vocês é biscate. Então, para eles é biscate. Eu falei, então não diga biscate no Brasil, pá. Olha que puta zona, meu. Puta zona. Então, você tá. então, entendeu o que eu falei? Mas, na verdade, aqui no Brasil, a biscate aqui é faz bico. E faz bico, exatamente. Eu falei, não vá falar isso lá no Brasil, pá. Exatamente. Ah, aí, eu, aí você imagina, o puta tumulto que foi a minha cabeça nos primeiros meses de Portugal. Porque eu fazia o programa pré-gravado, eu gravava um programa na quinta e ia porra na sexta. Então, é pouco tempo de edição. Então, então as merdas minhas foi minha não enchia teu saco por tu falar essas porra, não? Não! Pô, português... Meu, eu fiz a oração da bunda. Como é Você que é tem noção ah. da oração da bunda? Não tem menor noção, eu cara. Eu falei, então, em Portugal, é um país católico para E Eu sou católico, na boa. Respeito todas as religiões. Tem três coisas que eu, que eu, acho que eu não toco no assunto. É política, futebol e religião. Cada um tem a sua ser respeito. Então, aí eu tava lá e falei, pô, eu preciso chamar a atenção aqui e tal. Os caras, aí quando chegava a sedutora, fazia, a, a, mostrava a bunda, né? Tava aquele close. Pessoal, eu para, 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 para tudo, pá! Eu falei assim, agora, senhoras e senhores, todos. Pegava pra... os homens sentem por favor ajoelhe e os homens ajoelhavam assim que nem eu vou ajoelhar ajoelhava com você assim, bunda que está entre nós a fazer uma oração da bunda bunda nossa que estás bem perto rogai por esta bunda e fazia os caras rezavam amém então virou Portugal inteiro fazendo a oração da bunda e todo mundo... Par... Puta, foi reclamação para a TVI. O, pa... o arcebispo, não sei do que, o arcebispo... Aí eu pensando em ir para Aí quando eu comecei a ir para Itália, eu falei... Vai dar lambança essa merda. Aí eles mandaram... João, não é legal. Ó, faz, faz. Se você quiser... Aí o presidente da TV falou... você quiser fazer, você faz. Mas eu recomendo que não faça, porque vai mexer com ele. Eu não... Para que comprar uma briga boba? Eu falei, assim tá certo. Aí no dia seguinte, eu me ajoelhei e falei assim... A partir de hoje... Não mais faria Oração da Bunda. Agora, quem quiser fazer Oração da Bunda, faça. Mas eu não faço. Mas se eu fosse vocês, eu fazia. <laughs> aí eu comecei a. Os caras ficou polêmica, aí saiu notícia. Aí ficou o programa mais popular ainda. Né? Então, essas coisas que eu fazia em Portugal, você imagina. Chocava, mas era um choque que acabou virando um grande sucesso. O prime, a primeiro, os primeiros programas os 70 de share Quer dizer, o, o Big Bro, os, as três maiores audiências da TVI foram. A, o final do Big Brother, que teve. o Big Brother que mais teve repercussão foi de Portugal. Que o cara encheu a mulher de tapa lá, foi um absurdo. Oi? Né? É, o cara tenta, tá, ainda tem no YouTube. Depois você vê aí. Portugal foi, acho que em 2000, ou 2001, 2000. Acho que foi 2000, antes de o Brasil estrear o Big Brother. Né? O cara chutou a mulher, foi expulso. Foi Caralho. uma barbaridade. Caramba! É, foi o primeiro Big Brother que bombou. E, e o, foi a final da Euro-Copa Brasil e Grécia. Portugal e Grécia, o Filipão era até treinador, né? acho que foi 2003, 2004, porque o Filipão 2002 foi técnico do Brasil, 2003, 2004. Aí depois tu. Aí depois eu, com o Fiel e Fiel, aí não, a estreia do Fiel e Fiel. E aí começou a bombada, era 60, 70 de Cher, 58 de che e assim foi. Então, você falar um idioma, você sabe que você tem que focar, o nosso assunto era esse. E falar o português, eu falar, ah, tô à tua vontade, aonde é eu tomei ferro. Entendi. Entendeu? O aí teste te... de fidelidade Sim. foi o que te levou para o mundo, né? Levou para o mundo. E foi, mundo. foi uma ideia tua também, a né? Ideia minha. Ideia minha. O, aconteceu o seguinte: é, é, a gente tinha umas brincadeiras, umas pegadinhas de, de. Quando eu comecei o TV na TV, na Rede TV, né? Isso foi em 99. Mas 99. Ah, tu já tá com. Tu já trabalhava em TV há muito tempo, uhum. né? Tempo eu, pra caralho. Ó, você tem uma ideia. Eu cheguei na Globo com 17 anos, como roteirista de humor. Eu era humorista, né? É, aí depois. Eu fiz o Fantástico, Crônicas de Humor, o Chico, é, fogou uns meses, Chico Anísio. Você trabalhou com o Carlos Alberto, não Pô, foi? O Carlos Alberto foi meu chefe. Porque chef. ele contou, na, nos Aham. 15 minutos que ele passou, 90 anos antes de subir, ele tinha falado é, isso. É, o Carlos Alberto foi meu diretor, eu fui roteirista dos Trapalhões. E o Carlos Alberto era o diretor de redação dos Trapalhões. E o Carlos Manga era o diretor do programa. E eu tive uma carreira muito legal. Eu comecei lá, mesmo, eu comecei na Jovem Pan, na rádio, é, fazia um programa de humor... É, eu tinha 15, 16 anos, é, que era o show de rádio, que era uma. uma, uma era assim uma, uma mesa redonda de futebol, mas com humor sobre a partida. Então acabava a partida de futebol, Jogou Jogo Corinthians e Palmeiras. Acabava o jogo entrava nós ao vivo. Né? Fazendo uma, uma sátira do, da partida que rolou naquela hora. Era muito louco isso. Eu fazia imitações na época, imitava o Papa, imitava o Roberto Carlos, imitava Caetano Veloso. Olha, realmente é uma coisa assim supermente interessantíssima, entendeu? É, é, realmente, bicho, muitas emoções. Meu Palmeiras, né, bicho? Aí tinha uns personagens do Palmeiras, <laughs> tinha uma loucura, era na época do João Paulo II, né? Irmão, de momento de muito inspirante. Vamos, Trucir, e vamos gritar numa só voz. Corinthians! Ah, e aí o cara metia lá. Era um programa que parava o Brasil. Parava. Mas parava Deus. na rádio, na Jovem Pan. Né? O cara assistia podia assistir o futebol na Rádio Bandeirantes, mas, com o Fiores Gilhote. Mas né? o pós-jogo era, era na Jovem Pan. E aí formou muita gente. Eu, o Tatá, o Escova, o Serginho Leite. O Daí Batista... Foi uma geração garotada que, que começou ali. Aí eu fui para Globo com 17 anos. E na Globo... Porra, então é, na, na rádio tu, tu era 17, 16? Eu, não, eu comecei na rádio... Eu comecei como office boy da rádio. Com 14 para 15 anos. Aí um dia faltou uma pessoa lá, o Sandro Girardi me chamou, só que Faz uma, umas brincadeiras aí, faz umas vozes qualquer... Porque eu já fazia umas sacanagens na Toda a na, galera na ali sabia que tu era engraçado. Eu era office boy de toda a redação. Do jornalismo e tudo... E a Jovem Pan nem era na Paulista. A Jovem Pan era na Miruna, onde era a Record. Né? E ali teve uma outra história com o Nelson Rubens, que o Nelson Rubens tinha um programa de fofoca com o Silvio Santos. Né? O Silvio Santos fazia programa de rádio, na Rádio Record. E aí o Nelson Rubens me chamou para fazer umas ah. vozes, umas brincadeiras, porque ele me via lá na Jovem Pan ah. e tal. Aí ele falou: vem fazer. Aí um dia o Silvio Santos, porque a jogada era a seguinte: o Silvio Santos apresentava o programa. E o Nelson Gomes gravava separadamente. Então, o Silvio Segundo ia fazer o programa na rádio, ele já chamava o Nelson para fazer a sufoque e já estava pré-gravada. E eu já tinha as vinhetinhas de brincadeira. Por exemplo, imitava as fotos que eu fazia na época e tal. E aí, Pelé... Olha, entende? Você fala, Nelson Gomes. Silvio Santos, eu quero desenhar um negócio para você, entende? Então, tinha os caras uhum. da época, né? Caralho, tu então é bom nessa história. É, é, e é aí, de imitar o Bolsonaro também? Ó, Porra, meu... Puta que pariu! Oh, então é, é, é uma sacanagem. né? Eu, eu falei de política e falei, companheiro, tem que fazer o outro também, né, companheiro? Vamos fazer, faz um, tem que fazer o outro, porra. Entendeu? Aí na época eu imitava Caraca, o Brito. Ah, porque os caras têm uns talentos pra imitar, assim impressionante. É, na cara. época eu imitava o Brizola, o Jânio Quadro, uhum. que eram os políticos da época, o Luiz Guimarães e tal. E aí a gente fazia essa Cara, brincadeira. Como é que guarda onde fica cada uma dessas vozes? Ah, automaticamente. Assim? E desenho animado. dublei desenho pra cacete. Eu fazia é du dublagem, eu fazia muita dublagem, eu, me... eu cheguei a fazer dublagem de quatro personagens ao mesmo tempo. Caramba! É, faltava. Teve a época da greve dos dubladores. foi no começo do... meados dos anos 70, 70, 70 e pouco, né? Então eu era garotão. Eu me meti em tudo, fazia dublagem na Links Filme, fazia, eu ia atrás, eu queria, eu queria fazer alguma coisa. E mais o meu objetivo era só ser roteirista. Né? E aí, comecei a dublar e tal. Aí um dia o cara falou: vamos dublar um avô. Então, lógico, eu não vou lembrar agora, né, porra? Mas, esse, é, porra. Então tinha uma família. Então tinha o. Começa com o avô, né? Ora, você tem que respeitar o seu pai! Mas como eu vou fazer isso, papai? É muito difícil para mim? Como. Ah, ah, ele fica brigando comigo toda hora! Eu sei, mas você é muito travesso, menino! Eu já falei pra você respeitar pelo menos o seu avô. Ora, esses meninos não me respeitam. Então, quer dizer, eu fiz uma família, se eu quisesse, né? Jesus amado. É. Eu fiz dublagem, é. mas eu só fazia com a minha voz mesmo. É porque falava... Encontrava uma voz, falava essa voz. Eu falava é. qual, eu, <laughs> eu acabei de esquecer. Ah, exemplo, eu não eu consigo. a locução, por exemplo, você fazia assim. É, tipo assim, hoje vamos estar neste momento, num momento muito importante, onde duas famílias irão se encontrar. É, Mr. John, uhum. ah, hoje é muito difícil conversar com esta família. Eu queria lhe dizer, mas como... Não vou dizer uma coisa dessa. Essa família está muito agitada. Claro, você não brinca mais comigo. Essa família não se tem mais reunião, não ganha almoça. É claro, eu fico no celular. Sim, algum problema? Claro, não sai desse Instagram. Aí, quer dizer, então <laughs> trazendo para os dias de hoje, né? Na época era, pô, qualquer situação novela, se fala muito de novela, que as mulheres só ficavam assistindo novela, uhum. né? Então não dava atenção pro marido. Então era os dublados desse tipo. Então isso eu comecei a fazer e, e fui, fui. Bom, aí eu cheguei na Globo fiz várias coisas até o momento que fiz o crônica do Fantástico fiz o Jornal da Globo por enquanto só escrevendo nesse só escre momento. não escrevendo e depois atuando né e aí a Diléia Frati em 1986 chegou para mim e falou assim João eu falei Calice Maria com o Armando Nogueira o Armando Nogueira é o superintendente de jornalismo e a a Diléia Frati trabalhava diretamente na, como editora de, do, do Jornal o Globo do Jornal da Globo né porque tinha o Jornal da Globo até hoje o Jornal da Globo né e aí o Jô fazia umas crônicas de humor, o Jô Soares, né? E o Chico Carlos fazia a charge, né? E cada um tal. Aí o Jô é, tava para sair, não tava para sair da Globo, porque ele fazia ó, o Vivo Gordo, né? Aquela coisa dele fazia o Planeta dos Homens, depois o Vivo Gordo. Uhum. E aí a Adileia Frat chegou e falou, João, eu tô pensando em fazer a Copa do Mundo, a Copa 86, que foi no México. Umas, umas jogadas legais aí de, de, de humor. E eu... Eu vi que você faz umas montagens, umas coisas em chroma aqui e tal. Falei, é legal, é verdade. Topa fazer? Top, beleza. Então, o Chico faz umas crônicas mais sérias. É assim porque o Chico comentou futebol para a Copa do Mundo de 86, né? Sim, e... eu conversei hoje com o Tino Marcos. O Tino Marcos falou sobre é? essa história aí. E é. o Tino Marcos foi... Era garoto, o Tino Marcos andava comigo. O Tino estava começando a carreira praticamente e ele trabalhava ali na... na, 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 na no, no, ele era um jornalista, um repórter que já estava começando a bombar. Era um garotão. É isso aí. Vem, essa, essa época aí é o começo da é carreira dele. Todos TV, nós. É o começo de todos nós. A gente se encontrava no, ali no, no, no Jardim Botânico, no Estúdio F ficava no ficava o Estúdio F, tem uma história que pô, eu vou contar para vocês do Estúdio F. Aí O Estúdio F ficava o de Moreira, que fazia o Jornal Nacional, e ali ficava também as gravações, à tarde, do, da, da, quando o Chico ia gravar, e coisas muito loucas, né? E ali a gente fazia uma puta escola, quer dizer, Chico Anísio, a gente convivia direto, o Chico dirigiu o meu show de humor, né? Fiquei com, com o espetáculo oito anos em cartaz ininterrupto, Porra. né? O, o Chico chegou pra mim um dia e falou, João, escreve um texto que eu dirijo o teu show. Falei, tá legal, vou escrever. Escrevi, dirigiu, e o show chamava assim João Kleber, direção Chico Manilio. Eu falei, pô, só isso, não precisa mais, tá bom pra você? Beleza, tá lá, Chico Aníder. Aí eu fiz o, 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 esse roteiro e tá. tal. Aí tem tá um jornal da Globo, eu fiz essa jogada aí, Cadiléia, do Copa 86. Aí quando eu fiz a Copa 86, deu um puta sucesso. Aí o Boni chegou e falou assim: João, eu queria conversar com você. Eu tô pensando em umas ideias aqui e tal, tal. Aí começou comecei a conversar com ele, tal, vai amadurecendo. Aí eu vou chegar na onde eu quero depois. Aí foi passou, passou um ano, passou dois e nada. Aí eu comecei a trabalhar com chacrinha direto. Aí o chacrinha adoeceu. E aí o Boni falou: "João, aquele eu, me chamou, a secretária do Boni me ligou, né? falou o João, o Boni quer falar contigo". Aí eu vim lá, falei alguns porros que eu vou tomar, né? Uhum. Porque quando o Boni te chama, alguns porros, é, né? Porque olha, o respiro respeito que a gente tinha pelo Boni, brutal, tenho até hoje, né? O é um mestre para mim, o Boni mandava a merda, eu agradecia, você tem uma ideia, é, né, era um respeito brutal, hoje a televisão tá uma zona, né, a televisão perdeu, a televisão, com todo o respeito... É mesmo? Ah, tá uma Tua zona. Tua sensação é essa? Ah, tô, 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 tô de ponta cabeça, nós, nós, vamos, nós, nós estamos passando pela televisão brasileira hoje o que a música passou nos anos 80, uma reformulação, né? Estava aquela fase de reformulação, vai chegar. Sabe quando você começa a ver que tem um monte de gente chegando, mas está difícil de emplacar? Era que nem a, a turma das bandas. de... de, de... Quantas bandas surgiu em 80, nos anos 80 de, de rock? Uma porrada. Uma porra. Ficaram poucas. É. Né? Ficaram um pouco. Então, a, nós estamos aí só Eu assim, sinto na... isso na comédia também, João. Ah, sabia? Com tudo, tudo. A galera nova, eu já falei sobre isso algumas vezes. assim. Eu é. sinto que a galera que está chegando não é. chega com o respeito que a minha geração chegou. Hum. com quem já estava. Claro. Eu lembro, já contei isso algumas vezes, eu lembro a primeira vez que eu apresentei com o Comédia em Pé e o manso já era convidado. Quando o manso chegou, eu estava no camarim, eu ia fazer também. Quando ele chegou, eu não sabia o que eu fazia, eu queria oferecer um café, hum. eu queria... O que, que eu posso fazer por você? Porque era uma honra estar ali. E eu sinto que a galera hoje não chega. E não estou falando que não chega para mim, hum. foda-se a Crespaiva. Mas não chega com esse respeito a quem já estava. Ao Diogo Portugal, ao Bruno Mota. Ao, não tem, não tem. A galera o, chega. Você falou do Diogo Portugal. É, o Diogo Portugal, é, é, eu tenho um carinho muito grande por ele, por vários fatores. Ele, o carioca, a, é muito louco, porque é o seguinte: eu fui de uma geração pós-Chico, né de muitos anos. A geração Chico Anísio, a Gildo Ribeiro. Paulo Silvino, Renato Aragão, Jô Soares, ficaram décadas, não surgia, não surgia. Depois dessa geração, eu tive a sorte, eu coloco que sorte, talento, o cemitério está cheio, né? Entendeu? Então você tem que ter sorte também, né? Esforço, lutar, batalhar, procurar mais sorte. Aí eu... veio eu, no caso, né? o Chico é, foi um carinho comigo muito grande, né? o Boni... maravilhoso, o, o Carlos Roberto, então nem se fala, né? É, o, o, o Renato, eu não me aproximava muito, eu tinha muito mais amizade com o Mussum e com, e com o Dedé, que eu tenho até hoje. O Renato era uma pessoa, eu, a gente tem que respeitar, cada um tem um jeito de ser, né? O Renato era muito mais na dele. Na dele. Ele conversava, oi, tudo bem, bacana, tal, mas né se transformava, eu, cada um tem um temperamento, né? Mas escrevi muito coisas legais, muitas coisas legais para ele, né? com autorização, óbvia do Carlos Alberto, que era o chefe de redação. Então foi uma grande escola que eu tive. Eu tinha muito respeito por ele, mas muito. Meu ídolo de infância era o Chico Anísio, o Ronando Golias. O dia eu que trabalhando eu fui... com os caras. É, o dia que eu fui contracenar com o com, com Golias, eu tremia. Uhum. Eu tremia, eu falava, pô, Golias, pai, ele falou, porra, tá maluco, cara. Uhum. Porra, você é o João já, cara. Você é o Kleber, ele me chamava de Kleber, você já é o Kleber. Pô, foi pô, Golia, que é isso, pô? Eu, meu pai me levava para assistir você na, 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 na Família Trapo, porra da tá, porra, pelo amor de Deus. É então era, sabe? Então o um respeito tem que existir, né? E o, quando eu falei do Diogo Portugal, o Diogo é, deu uma entrevista várias vezes e, e, e dizendo que ele aprendeu fazer, uh, uh, o, a fazer a liga do show, quer dizer... A, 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 os li, as ligações, quer dizer, a, é, fazer a costura do show, né? Começar de uma forma e pôr, porque na época não falava stand-up, falava-se assim, monólogo, né? Então você tinha que começar com uma história e ir engatilhando para chamar outra para não, não ser piada, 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 uhum. piada. Uhum. O Aritoledo tem um estilo, que é dele, Sim. único. Nós, eu, eu peguei aquela escola do Jo e do, e do Chico, e do Agildo, que era de fazer história, uma história colada na outra, né? Sim. Que era, eram piadas, né? E aí. Essa escola eu peguei do Chico, né? O Chico é roteirista. O Jô é genial. O Jo é genial. Mas igual o Chico não existe, cara, para ninguém. Não tem. Eu posso falar de cadeira. E o Bruno, mas eu pegou muito do pai. É? O Bruno é muito bom para escrever. O Chico era muito gênio, viu? é muito. É, é, é o concurso O Chico era, era de uma capacidade intelectual, é, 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 profissional. É, de carinho, ciumento para cacete das coisas dele, uhum. do caras cara que ele apadrinhava. Acho que foi quem foi que contou a história dele ser ciumento para caralho mesmo. Acho que foi o O Tom, foi o Tom, o Tom, ele, o teve, Tom. Ciúme. Ó, ele começou com ciúme comigo. Aí ele se ciumou, brigou comigo, aí apadrinhou o Tom, dirigiu também o show do Tom, porque aí é o que eu quando dizendo, veio eu, depois veio o Tom, né? De gerações. Passou anos, gerações. E aí depois ele voltou a ficar nas boas comigo, Chico. Mas o Chico era pai. Eu tenho histórias com o Chico, fabulosa. O ficou de mal com ele porque tu foi embora? É, e a melhor coisa com o Tom. É, o Tom me contou isso. Que ele, <laughs> o, Tom tirou, o Tom tirou a direção do show dele, né? Aí o homem ficou maluco. E o Chico tinha razão. Depois eu conversando com o Tom, uma vez, falou, pô, Tom, nós pisamos na bola, né, meu? Aí ele é mesmo, né? Mas, ainda, graças a Deus, o Chico ainda estava vivaço, ainda, né? Ainda dava para conversar. Dava pra com conversa ele. Não, foi maravilhoso. E o Chico, puta, maravilhoso. É, é uma generosidade incrível. Ele se doava para gente. Tem uma história com o Chico. O Chico dirigiu meu show. E aí, eu meti um improviso uma vez no show, fichou show de plateia sem ele saber. E ele era o diretor. Ele me chamou na casa dele, me deu uma comida de rabo, <laughs> falou: pá, se você continuar fazendo aquele. Se você continuar a fazer oh, aquele jeito, eu tiro você dessa porra do meu nome. Eu falei, poxa, o que, que eu fiz? Porra, o dia que você quiser improvisar, improvisa. Mas me avisa, porra. Me avisa, porra. Eu falei, poxa, me perdoe e tal. Porque ele falou o seguinte: eu estou te poupando de merda, para você não entrar numa cagada. Eu, porque o Chico era bem pai mesmo. E eu falei, é verdade, Chico. Falou, porque é o seguinte: você é humorista. Você vai para a plateia, faz um show de plateia. Sem saber o que está fazendo, pega um cara que se mete engraçado com você, tira um sarro da tua cara e o humorista vira piada na frente da tua plateia. Não pode. Você tem que estar... Tá pra... Você quer fazer show de plateia? Quero. Então, vou te... vamos ensaiar um texto. E esse texto, seja qual for, o que a pessoa responder para você da plateia, o que, que vai acontecer? Você tem sempre uma saída. Uhum. E ele sempre vai ficar na roubada. O cara que fizer graça contigo está sempre na roubada. Então, guarda essa frase. Eu guardo para todo mundo. E digo até para a minha equipe: até o improviso tem que ser programado. Você não pode ter erro. Humorista não pode errar. Errou, fudeu. Uhum. Errou. Piada mal contada cagou. Então, não dá para você voltar. Que nem... Você lê uma notícia errada? O cara, desculpe, desculpe, vamos refazer a notícia. Pá, você conta a notícia certa. Piada contou errado, fudeu, cagou. Uhum. Pegou, não dá você pra, dá um não spoiler, pra, não, você não, entregou descobri, o filho. Né? Ah, spoiler fim. fudeu. Spoiler, é. Na época, a gente não falava spoiler, mas a gente falava assim, ó, vai contar, vai adiantar a piada? É. <laughs> vai adiantar. É. Então não dá. humor é a, a profissão mais difícil que existe, disparado. O humor é mais difícil, não tem pra ninguém. Um cara que faz drama faz, faz humor? Não. Mas quem faz humor faz drama. Né? É, é, é uma realidade. Entendeu? O Charlie Chaplin é exemplo de tudo isso. É o mestre de todos, né? do mundo, do universo. Décadas e décadas, séculos e séculos, mas difícil surgir um Charlie Chaplin. Verdade. Como o, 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 o Bernard Shaw. Bernard Shaw, uh, dramaturgo. Esse eu não conheço. Cron... Cron... Inglês, cronista. Oh, Para você ter uma ideia, o Bernard Shaw era o, era o cara... Que era o conselheiro de Chaplin. Dava, dava as dicas para o Chaplin, falava... Caralho! É, o Bernard Shaw um escritor inglês, dramaturgo, genial. O, o, o Bernard Shaw era um cara que... que ele, ele dizia, uma das coisas que ele falava, é, que é o seguinte... O humor é, é a sátira. A sátira é ridicularizar, criticar e qualquer situação do real. E o Chaplin fazia isso melhor que ninguém, né? Porque o Chaplin botava naquele filme o garoto... Você vê, ele faz chorar, faz rir, né? Faz tudo com você. É, tempos modernos, se você colocar tempos modernos hoje, que foi feito na, durante a guerra, Segunda Guerra Mundial, né? é, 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 próxima o ditador também, se você colocar hoje, ele está super atual. É. São gênios. Então, é, são essas coisas que você voltando, que você falou da televisão, quando eu disse que a televisão está esquisita. Se você pegar o, exemplo, o Chacrinha, que eu apresentei, o Chacrinha ficou doente, como eu falei. O Boni me chamou para apresentar o programa do Chacrinha junto com o Chacrinha. Eu tinha 20 e poucos anos de idade. Você imagina? É a mesma coisa que você pegar um cara de 27 anos de idade e botar para trabalhar junto com o, Chico, com o Silvio Santos. Apresentar o programa com o Silvio Santos. O, o Chacrinha tinha essa mesma importância para ele. Entendi. É, e aí eu fui apresentar. Tanto que as últimas imagens da televisão do Chacrinha é eu e ele junto. A última imagem do Chacrinha é eu e ele junto. O Chacrinha diz: Alô, meu filho, alô, Pedro, No próximo sábado, eu e João Kleber estaremos aqui no cassino do Chacrinha. É a última coisa que ele disse na televisão depois morreu na quinta-feira. Como é que foi para tu hum. é, entrar para substituir o Chacrinha novão, cara? É, eu, foi o que o Boni falou para mim. Topa? Eu falei, pô, é a maior oportunidade da minha vida, claro que eu topo. Então a partir de agora você vai. O Leleco, ele chamou o Leleco na sala, que é meu irmão até hoje, que é o filho do Chacrinha que dirigiu o programa do pai. Ele falou assim, você vai com o, com o Leleco, eu vou pro almoço, vou almoçar e você fica com o Leleco, vocês conversam aí. O Leleco falou, oh, daqui também, Leleco, é bom para cá do papai, papai, é o Chacrinha. Eu nunca chamei o Chacrinha de Chacrinha, só no ar, só no palco. Durante, no bastidor, ou na, no, no particular, sempre como senhor Abelado. seu abelado, respeito, aquele do respeito. Uhum. seu abelado, seu abelado, seu abelado. E eu me lembro quando eu cheguei na casa do senhor Abelado, lá do Chacrinha, na, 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 ele morava em Thayangá, chegamos lá para almoçar, dona Florinda, mandou servir almoço para a gente e tal, e o Chacrinha falou, ô oh, Clever, eu quero o que você. Real. O Chacrinha, no, no normal, ele, pra calma, ele falava assim. Realmente eu quero que você faça comigo um programa tranquilo. Você não precisa me imitar. Você seja o jogo Clever. Vá de blazer com aquele que você gosta de usar. E vai lá, fica à vontade. Não mexa com chacrete, não faça gracinha, porque não é agradável. Você é muito jovem, fica feio para você. Entendeu? Vamos brincar. O programa é alegria. Alegria. Então você pega o programa do Chacrinha de 1988, colocar hoje na televisão ele está mais atual que os programa que está aí muito mais atual câmera muito mais pesada as câmeras as câmeras câmera muito mais pesada mas a agilidade dos câmeras e a agilidade do palco e do auditório pode pegar um programa que passa até no canal Viva lá você vai ver é muito mais ágil que os programas de auditório de hoje mas disparado os, o Flávio Cavalcante se tivesse vivo se você pegar o programa do Flávio Cavalcante de dos anos é, 70, 80 e botar hoje, está mais atual que qualquer programa de entretenimento do horário nobre da TV Brasileira. Diga um programa da TV brasileira hoje de entretenimento de segunda a sexta. Diga um. Um porrada que você fala. Ah, tem Faustão? Não, não, segunda a sexta, porrada, porrada. Porrada, que bomba. Em, você, a Globo tem? Não tem. Não, não tem. Faustão tem agora. É. Tá? Das 8. Não está no horário nobre. Dividir estar tá às 10 da noite. Porque o Fausto é muito talentoso. O Fausto é muito esperto. Muito bom. Talentosíssimo. Maravilhoso o Fausto. Chegou a trabalhar com ele? Muito, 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 ah. muito. Tem uma história muito louca. Que é o seguinte. O Boni chamou eu e o César Filho. Eu tava, aí eu fiz o... É, porque eu tinha acabado de fazer o Chacrinha. Um puta sucesso, né? Foi um puta sucesso. Mas o Chacrinha... É, o Boni falou... O Chacrinha morreu, morreu o programa. Não dá pra fazer outro Chacrinha. É, né? dá, não dá. Morreu. E ele falou... João você deu um show. O Leleco tentou conversar com o Boni. O Boni, a gente pode continuar o programa com o João é, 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 com outro nome, mas com a mesma temática, do jeito do João. Não, não, não. Bom não. Lem sempre lembrar a Chaquinha. Morreu o Chaquinha, morreu. Morreu o programa. Pra você tem uma ideia, o Chaquinha morreu. Na semana seguinte foi desativada toda a produção de Chacrin, que era uma casa dentro do Jardim Botânico, né? Porque as produções não ficavam dentro da Globo, uhum. ficavam nas casas ali próximas ao Jardim Botânico, ali perto da Lopes Quinta, né? E da Pacheco Leão. É, no Rio de Janeiro, que agora tem o Projac, na né? época não existia o Projac. Era para onde mandava as cartas da Xuxa? E para todo mundo! A, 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 na mesma, nas mesmas casas tinha programa, eram a, a, várias casas alugadas ali. Então ficava a produção da Xuxa, do Renato Aragão, dos Trapalhões, do Planeta dos Homens, do Pô, Vivo Gordo, Chacrinha, era Mentira. todas as casas. Era, puta, muito legal. Era muito legal. E você convivia com as produções, você conversava com as outras produções. E a gente gravava no Teatro Fênix. Né? Era o Teatro Fênix ali. Bom, uh, aí o, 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 o Boni falou assim, é, eu estou pensando em fazer um programa aos domingos, porque a Globo nunca ganhou aos domingos, nunca. Nunca perdia para o Silvio Santos assim, de goleada. Sempre foi o Silvio Santos Sempre. que. Sempre Aí eles botaram uma vez o. Aí colocaram o Osmar Santos, maravilhoso Osmar Santos, que até trabalhei com o Osmar, não só na Jovem pan como também na Rádio Globo depois. É, o Osmar Santos fez um, fez um programa aos domingos, mas que não emplacou. Né? E o Boni tinha aquele, aquele problema. O calcanhar daquilo, da, da, da Globo era o domingo. Aí o Boni falou: preciso fazer um programa para competir com o Silvio. Então ele pensou o seguinte: ó, o João. Fez o programa que foi muito bem. E o César Filho é muito bom. Ele, o César fazia. Ele contratou o César Filho para ser o. Ca... O William Bonner de hoje era para ser o César Filho, sabia? Não. Era para ah. ser o César Filho. O César quis, faz... quis ser ator. Ele fez novela, inclusive. Uh -huh. Aí depois fez jornalismo. Mas ele ia preparar. O... A intenção do Bonner era preparar. Mi... Pelo... Pela visão que a gente tinha lá de dentro. Era preparar o César Filho para o Jornal Nacional. O César Filho chegou a apresentar o RJ TV vá apresentou foi. Bom, então ele pensou em dois formatos. Um, um formato que tivesse um, um tipo um fantástico à tarde, antes do fantástico, o fantástico já não é mais o que era. Era o show da vida, hoje é o show da tragédia, né? Hoje é o show da tragédia. Você já começa, vê o fantástico, já começa policial, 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 não é? Começa, eu não sei se eu tô vendo cidade alerta ou tô vendo o Fantástico. É verdade, meu. É para você não achar a segunda-feira tão ruim, né? É não tão, porque eu tô chegando na é, segunda-feira. É, é, é. ah, eu acho que, que a gente... minha vida tá até boa. É, é, é meu, vou te contar. É brincadeira. Não, porque o Fantástico da antigo. Antigamente... Estou sentindo uma certa raiva da Globo aí, Não, irmãozão. pelo contrário. Pelo contrário. Não, não. Não, mas o Fantástico. Ó, oh, a gente. Oh, eu era garoto, uh -huh. eu assistia o Fantástico, eu parava para ver o Chico Aníse fazer aquele monólogo que ele tinha. De fa que ele, ele fazia uma crônica de humor, que era até o Mark César que escrevia para ele, ele fazia essa história. E depois eu vi, tive o privilégio de fazer com a direção dele mesmo, né? No Fantástico. E o Fantástico era um programa que tinha tudo. Tinha musical, tinha humor. Lançamento é, de clipe. Lançamento de clipe. Porra da briga. o é, que saiu o... os clipe do Michael Jackson lá? Maravilha! Eu fiz, eu fiz um programa de videoclipe na Manchete. É. Era o FM TV primeiro programa de videoclipe. Era eu, Marco Antônio no Rio de Janeiro. E eu era da Globo e a Globo emprestou eu, o, o, o Maurício Scherman, que era diretor artístico, o Maurício Scherman, foi dirigir, o, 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 Maurício, o Maurício foi dirigir a Manchete, e foi o Maurício Xerma que trouxe a Xuxa para a Manchete. Eu estava, inclusive, na sala com o Xerman, quando o Xerma trouxe a, a Xuxa né? e, e, e trouxe o Serginho para dirigir a Xuxa. Ah, aí depois o Bar Academia era com o Valmor Chagas apresentando, fazia as cabeças de abertura, e quem fazia, quem fazia o Bar Academia era o, o Chico Buarque do Lano, né? Puta programação da manchete começou. Puta Fudido programação. Fudida. Aí depois veio o Pantanal, aí veio o, o Cananga do Japão e os Cambal, né? Que hoje é a RTV, a manchete era o. o, o o, o Dion, né? É. o canal. No Rio é. era Canal 6. Canal 6, exatamente. É. E aí, o que aconteceu? Aí o, o Boni, voltando à história, o Boni chamou um de separado do outro, cada um num dia. Olha, vou fazer um programa com o João. Você, João, você vai fazer um programa de variedade, tá, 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 tá E tal. E o César Filho vai fazer um programa com variedade, mas mais com a pegada jornalística. Beleza, tal, tal. Grava, eu gravei um piloto uhum. e o César gravou um. Ele pegou, falou, mas olha. Mas o Boni foi muito honesto, como sempre. Muito correto, muito do cacete, o Boni. Por isso que ele é o Boni. Por isso que ele... a TV brasileira, até hoje, não te descobriu um Boni. Não tem um Boni na TV brasileira. Hoje não existe. Ainda não existiu. E não vai existir nunca. Cada um tem seu perfil, né? Bom, e aí o, o, ele falou assim: Ó, mas o Daniel Filho está negociando com o cara lá de São Paulo, que faz o Pedidos na Noite, que é o Fausto Silva. Eu falei: pô, conheço. Pô, então. Só que é o seguinte. Se fe... o Daniel fechar com, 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 com o Fausto, com o Fausto é, vai abortar esses dois projetos e fica para depois, vamos ver o que, é que a gente faz. Tá? Mas a, o, a prioridade é o Fausto. Beleza. Saber se ele vai sair da Bandeirante, tá? que renova contrato não renova. E foi o que nós ficamos sabendo. E aí acabou fechando com com, com, com o Fausto, que foi um puta negócio para a Globo. E aí o, o Fausto foi muito generoso comigo. E disse o seguinte: olha, o João eu queria que o João ficasse no programa e aí ficasse comigo aqui. E aí ele criou aquele: quer dizer, era um formato que a Globo tinha, que era o Jogo da Velha. E o Jogo da Velha ficou: Dercy Gonçalves, Lúcio Mauro, Denis Carvalho, fixo. E eu. Né? E a cada ator da Globo vinha fazer uma participação cada domingo. Então, todo domingo vinha um ator da Globo. E a Taça Camargo também participava. E assim foi. E eu fiquei com o falso durante dois anos. Até o dia... Não, um ano e pouco. Aí o Boni me chamou e falou, lembra que a gente falou lá atrás que você fez a Copa 86 do Croma aqui, Cadileia e tal? Eu quero fazer um especial de humor chamado Ri Retrospectiva. Ri da Retrospectiva. Tem a retrospectiva séria, você vai uhum. fazer a parte de humor. Tá fim Ó, vou te dar um programa americano pra você ver. Era aquelas puta fita, o Matic, não era nem, não era nem a... Era a da era uma tique desse tamanho, cinzona desse tamanho. Não sei nem tamanho. que porra é essa. É, cara. foda. Aí eu vou botar na tua casa. Eles montaram dentro da minha casa uma ilha de ediçãozinha para poder ver todas aquelas fitas e editar mesmo. Tá? O cara vinha tal. Tá? Aí eu vi o programa, vi uma, uma porrada de fita. Chamava o programa Not Necessarily News. Quer dizer, não necessariamente ser notícia. Então era uma sátira das notícias. E aí eu fiz o um Retrospectiva, que foi o que me levou, por incrível que pareça, porque eu pensei que seria o Chacrin, minha apresentação no Chacrim, mas não foi. Foi esse programa para entrar no memorial da Globo. Então, por isso que eu não tenho nenhum Pelo contrário, sou muito grato. Entendi. Eu então... tenho muita coisa da A Globo me fez. Eu ia te perguntar se, foi, se, o... se você é... estar lá no programa do Chacrim, apresentar no lugar dele e depois junto com ele e tudo mais, isso tinha mudado a tua vida. Mas o que mudou a tua vida foi o Rio da Retrospectiva. Interessante. É. Isso foi em foi... que ano, cara? 90 e 91. Foi dois anos seguidos. Eu, eu, olha, todo, todo final de ano, nunca a Globo teve especial de humor. Sempre foi Roberto Carlos, uhum. Xuxa, né? É, e nesses dois anos, nesse ano foi. No humor, fui eu. Aí o Roberto e tal. Puta, quando eu vi lá, a Globo faz aquela, fazia aquela chamada. Por isso que eu tô te falando. Na televisão de ano, tinha aquele glamour, né? Uhum. Ah, Rede Globo, final de ano, aquela música, din, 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 din. dia 20, dia 14, vem aí, Mágico de Oz, filme maravilhoso, tal, aí, vê, dia 19, especial, tal, é, lá, lá, lá. O Igor, vem aí, não, Show, <laughs> dia 10, 21. Dia 24, ele, o rei Roberto Carlos, tal, e tal. Dia 25, Fábio Júnior, pá. E no dia 1. Não, dia 30, fe, é, ri, é, dia 30, retrospectiva 90. E no dia 89, né? Porque foi no 89. E dia 31, a, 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 como é que chama? A, a, a maratona é que é San Silvestre. Uhum. E no dia primeiro, quando eu vi isso, dia primeiro, re retrospectiva com João Kleber. Ai, fodeu. Falei, porra, agora eu tô na história. E eu pensei que era lá com o Chakri. Tô na história. Porra, meu próprio programa na Globo, um especial de final de ano. Era um programa longo? Não, de uma hora. É... Não era longo? Não, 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 não Uma, <laughs> uma não. hora fazendo humor? Não, não, não mas tinha, tinha, tinha as paradas, tinha. Pra nós, na época, era normal fazer programa de duas, três horas, Sim. né? Pra Sim. Pra época, não. É que pra, pro tempo da comédia, uma hora é muito conteúdo. Ah, mas era muito É coisa. muito conteúdo, né? É muito conteúdo. E teve, e teve, e teve. Tinha breaks, né? Na Globo tinha um break, então mas mesmo assim, não era mexandade, porque o humor não pode ter mexido no humor. Uhum. Mas foi uma hora, foi muito legal. É, quer dizer. Porque os programas de humor na época eram uma hora e meia, uma hora e porrada, né? Tal, e, e com vários atores. Então eu era o único apresentador. Eu era apresentador e fazia a piada, né? Com algumas participações, assim, né? E depois, quem puder ter a oportunidade, entra no YouTube aí, você vai ver, ri retrospectiva, né? E é muito, foi muito legal. Então era, eu fiz uma sátira quando o Colo assumiu a presidência, então eu fiz o, o Colo, não tinha aquele negócio de correr, porque uhum. eu, era uma sátira dos acontecimentos daquele ano. Né? Então as, as coisas que mais marcaram naquele momento A posse do colo Então eu fiz uma montagem Eu ficando debaixo da mesa Onde ele tomou posse Eu tirava o papel da mão dele E não sei o que E ele falava tudo errado E eu, eu corrigia Pô, presidente, você está tomando posse Você está falando errado, meu Não é assim Então foi para a época Foi muita novidade Era uma, uma, uma jogada muito legal Então era um moco usando o chroma key Usando umas coisas que hoje já não é tanta novidade né? Mas para a época era isso marcou bastante. Então foi uma escola que eu tive muito grande de ah, grandes né? caras, Maneiro. Maneiro. Ser dirigido por Daniel Filho, ser dirigido por Fábio Sabag, ser é, dirigido por, por, pelo Carlos Roberto de Nobre, ser dirigido por Carlos Manga. É, é, chegar a ficar cara a cara com o cubone e te falar assim: ó, não é assim? É assim, televisão é assim. Então você aprendeu a mexer com luz, você aprende a mexer com ilha de edição, você aprende a mexer com câmera, você aprende a fazer uma porrada de coisa. Aqui na Globo. Você fazia as coisas, era uma escola onde você tinha que saber tudo. Só faltava você aprender. O cara falou assim: ator, você tem que saber sapatear. Olha, era nessa parada. Entendeu? Então, por isso que eu falei: a televisão de hoje é, é, Ela está muito amadora. A televisão em geral está muito amadora porque que foi. Está muito, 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 muito amadora. Produções. Por exemplo, eu não consigo ver programa de entretenimento sem plateia. É impossível. E plateia que vibra. Eu, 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 eu fui numa época que você, para ir à plateia, pegava convite. O último programa que fez isso com plateia pegava convite foi o sai de baixo. Genial, pô. Faz tempo pra caralho, já. Faz tempo, tempo pra, pra caralho. Tempo para caralho. Anos 90. É. Final dos anos 90. Uhum. Entendeu? Então, é muito gostoso você ter uma plateia que não é daquela da caravana. Até pode ter caravana, né? Que vai. Mas que te admira, que gosta do apresentador, e gosta do programa. Não, o cara vai lá para poder comer o lanchinho, pagar o cachezinho, paga para as vans, paga uhum. para os participantes, eu não sei como ela é a pegada ah. lá, né? Mas tem algum dinheiro que rola para poder trazer as caravanas. Na época tinha isso aí, mas o cara ia para assistir o Flávio Cavalcante, o cara ia para assistir o Chacrinha, o cara ia para assistir o Jota Silvestre, o cara ia para assistir o, o Faustão, entendeu como é que é? Então, eu acho que o último cara que teve esse glamour todo de, de auditório foi o Fausto. Parou ali. Eu acho que parou ali. Não tem mais nada. Nada, nada parecido. Nada parecido. De ser pelo programa, você diz, né? Pelo programa. O cara vai para ver o programa. Vai para ver o programa. Não vai para ficar na auditório, entendeu? Como é que é parar? parada? Mas será que no Silvio não é assim ainda? Não, o Silvio é ao concurso. Não, o não. Tá, o Silvio não conta. No, o, Silvio tá nessa par... pa... o Silvio tá nessa prateleira aí do. O Silvio, Chacrinha, Flávio tá. Quando eu falo, o Silvio, Silvio não conta. Entendi. Tá, tá falando todo Silvio mundo. Silvio é. <laughs> Silvio. Tá. Você tá quer dizer aqui. que não tem surgido coisas novas nesse Zero. sentido? Zero. Não, não é. Olha, é o seguinte. O Chiquitín, falando do Chico, Chico, tinha uma coisa baseada no que você me perguntou. O João, eu tô com um pouco de perna de turco, que tu tá tentando tomar essa coca faz um tempo. É, não, não. toma. Então, vai. A gente fala qualquer coisa aqui. Você não. sabia? É. Não, porque é eu Hoje é o dia do fantoche. <laughs> muito legal. Alex, o teu programa é genial, hein? Com, com, com o Arlen, com o outro menino lá. Foi muito legal. Muito legal. É, é o seguinte, então, o, o que que acontece? Quando você faz um, um programa de auditório, é, você tem. Primeiro, o apresentador não pode ter vergonha do que tá fazendo. O Gugu era um cara desse, vai. Esqueci o Gugu. Gugu também. O Silvio Santos tá na acima, tem acima, para chegar lá precisa muito, né? Tá, o Silvio Santos é o concurso, tá lá. Não tá para brincar, né? Não, é outro que não vai nascer igual. Chacrinha, Silvio é. Santos, não, Flávio Cavalcante não nasce mais. Chico. Chico. Então, quando nós estamos falando do, do, do Chico, o, o, o Chico tinha uma coisa de, de chegar e dizer o seguinte, olha, nós vamos fazer humor, nós vamos fazer humor sério. Ele falou, Não, eu digo, é levar o humor a sério. Então hoje, é fazer os Fazer cara... direito, fazer direito. Fazer direito, entendeu? É, a, gente fala, a gente falava naquela época o seguinte: que a gente falava hoje é a diferença, né? Porque não existe época. O Chico, voltando no Chico, o Chico falava assim: é, não tem humor velho nem humor novo. O humor faz rir. Ou ri ou não rir. Uhum. Não tem humor novo nem humor velho. O problema da piada é o seguinte: o cara pode, o, você vai no show do, do Caetano Veloso, você vai no show do Skank, você vai no show de qualquer música. Você quer ver qual é as músicas que ele mais canta. Quanto mais vezes eu, você vê ele cantar as músicas dele que você conhece, você canta junto, você quer. Você não gosta que ele cante música nova que você não vai acompanhar. Exatamente. No humor é o contrário. Você não pode contar a piada repetida. Fudeu. É. É. Por isso que é difícil. Exatamente. É, é a pessoa não quer ouvir a piada que ela já ouviu, ela não. quer ouvir você que ela gosta, que ele gosta. contando uma nova piada. Ele gosta de você é. como humorista. Me surpreenda de novo que nem você fez ontem. Ah, yes. yes. <laughs> e como é que tu e como é que tu, tu se transformou nesse cara que fazia programa de humor, não sei o que e tal, para ir apresentar um programa que é diferente lá em 99 na, na Rede TV e tudo mais? Você começa aquela palavra de reinvenção? Tem que se reinventar? Tem que se reinventar. Eu tive que me reinventar. Porque eu falei, eu não quero mais fazer humor. 2000 eu terminei nunca mais fiz humor. Eu queria fazer... Eu, eu, aí eu falei, agora eu vou ser um apresentador. Um, apresentador não, porque eu não gosto dessa palavra, apresentador. Sou um comunicador. Eu sou um entertainer. Né? Então, eu sou um animador do auditório, eu gosto de brincar, fazer e tal. Eu falei, tem que fazer umas loucuras. Não dá para ser... Por exemplo, eu inauguro a RTV 99. Meu, a emissora está começando. Eu cheguei para os donos na época, a Mônica que dirigia. Eu falei assim, olha, não dá, meu. Não dá para... O Rogério Galo, que também era o diretor artístico da época. Falei, olha, não dá para fazer... Eu... Não dá, meu. Tem que fazer alguma loucura. Ah, então o que, que você quer fazer? Eu vou fazer isso, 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 isso. Aí comecei. Fiz uma Charlotte Pink, uma drag queen. Fiz o teste de fidelidade fazia ó, umas loucuras lá no palco e começou a mudar, mudar, mudar. Cara, o teste de fidelidade foi... é sacanagem, cara. cara. Cara, é muito maravilhoso. Não, você isso imagina é isso... É muito você maravilhoso. Nessa ah, época aí, eu tinha um ídolo e ah. o nome dele era Oliver. Ah, <risos> <risos> muito bom. A gente fez a fritada com o Oliver. É? O Oliver é ótimo. E o vídeo dele comigo, é uma das coisas mais, assim, absurdas é. do planeta. Porque é. tem hora que ele começa a fazer a dancinha, desafio... Eu era a única menina do, do elenco, do Fretada. E aí ele vai fazer a dancinha, Sim. e aí ele vai para quem fazer a dancinha? Você acha que ele vai o... pro Diogo? Não, Exatamente. E eu tô extremamente constrangida, porque eu não sou essa pessoa. <laughs> e eu tô extremamente constrangida. E o Oliver fazendo. Passando... É, e não. eu vou assim, ai oh, meu Deus, que, que eu Não, você o... podia tocar, pô. Né? É! Porque o Oliver era do, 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 do Clube das Mulheres. Sim! É, isso é como é que aconteceu? Colocaram hits Mercedes, né? É, pá! Então como é que. E ó, a Márcia Imperato também? Márcia Imperato é. também. É, mas a, pri a primeira foi a. Nossa, a... Márcia Imperato era sacanagem. Não, muito, também. muito louco. Então é o seguinte, o. o... Não tem como resistir, é. mano. Você faz o bagulho do jeito. Assim, com todo respeito, eu resistiria. entendeu? Ah, ai, garoto! <laughs> para! Para, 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 para! <laughs> ó, que vai entrar madeira aqui daqui a pouco pra dar na tua cara. Para, para, para! para. Aqueles caras lá, os cara, o cara chega, sei lá, pra trocar. Pra é, fazer uma, não, é um foda, eu entendo, bombeiro. Eu entendo o que você quer dizer, tá é. Foda. O cara é fica, foda, Que é foda. porra é essa? O que, que tá acontecendo é foda. aqui? Não. Cara? E foi muito. Era muito louco, porque é o seguinte, porque eu falei assim: a, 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 eu, o cara tem que ser um cara. E o Olho foi descoberto, por acaso, e a Márcia também. O Wally foi fazer um programa no Super Pop. Aí eu falei, porra, é o cara. Então, ele não era esse bombado que é hoje, assim, todo bombado, não. É, é, ele é o um cara boa pinta, porque ele é um cara bonito, né? Mas é o um cara novo, tinha vinte e poucos anos, bonitão, tal, com aquele jeito. Sabe? Aquele cara, porra, eu sou o Oliver. Cara, uhum. eu nunca vi o Oliver falhar, não, cara. O, Oliver, o Oliver. Não, não. não. <laughs> e eu, eu, aí eu comecei a criar. Porra, esse é o cara. E aí eu comecei, eu, eu comecei, eu falei, eu tenho que dar um plus dessa porra aí. É quando ele entrava no palco, quando ele chegava. Ele chegava assim, né? entrava, ele entrava tal, aquele jeito dele, foi assim. <laughs> Falar direito comigo, eu sou um ator. <laughs> Lembra disso? Aí o cara chegava com flor pra é, é, cara. <laughs> aí, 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 Porra, se juro por Deus, eu, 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 eu ficava em êxtase quando eu ficava vendo aquela porra. Eu falei, agora. Eu, eu adorava aquele show. Então, quando eu fui eu comecei a reinventar com essa porra toda, essas maluquices minhas, Aí foi na boa, foi, aí comecei a criar as coisas e tal. Até que eu fui para Portugal, aquela coisa que eu já contei, foi para tal. Uhum. Mas, resumindo. Aí quando chegou 2013, eu, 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 eu conversei com a Mônica e com a Amilca por telefone, eu estava na Itália, e aí a Mônica falou: Ó, oh, um amigo quer fala contigo e tal, vamos Ó, oh, João, tá afim de voltar? Vamos voltar. Pô, eu tô afim de voltar pro Brasil, queria voltar pro Brasil. Então ele falou: vamos voltar, vamos voltar para. Beleza. Vamos fazer. Aí você vai fazer um programa da manhã. Eu falei, pô, da manhã não dá, meu. Pô. Eu estou acostumado com o estar emprego. Vai criar hora à noite, pô. uma coisa mais adulta. Tá? Pô, a hora da manhã é dona de casa, é criança. Como é que eu vou fazer um programa da manhã, pô? Aí, ó, bela aí, vamos vou continuar com o teste, voltar com o teste, tal, tá, uma pegadinha, tal, tá, não sei o que, mas. programa da manhã, eu falei, pô, programa da manhã. Eu fiquei porra, segredo. Todo mundo tem segredo. Vamos começar a fazer o segredo. Mas é um segredo diferente, né, meu? Porra, eu vou fazer. Eu vou, ó, é o seguinte. Com todo respeito, João, aquilo ali é tudo armado, cara. Pera aí. Armado não. Hollywood, porra. É. Cara, essa do careca, essa me pega muito, cara. Porra, não, para não, é não, não, não. Palavra e muito aquela, feia. Aquela... Não, eu, eu, me, eu me prostituo pra comer <laughs> x Caralho! Pensei. A pessoa vale. É o seguinte, eu não sabia. Eu crepei ele pra caralho. É o seguinte, quer ver é uma coisa? Vamos falar. Vamos falar real? É. Como é que eu vou fazer um programa das 10h meio-dia, na época eu fazia das 9h30 às 11h30? <laughs> né? Que bombou, meu. Bombou. Bombou pra caramba, bombou na internet, bombou em tudo quanto é lugar dessa porra. Você, mais de 5 bilhões de visualizações, os meus programas. Olha isso. Meus tá doido, programas. cara. Mais de 5 bi. Já passou, cara. Você ganha tem do 8. Candy Crush em número de... Ah, olha, tem é. 9, 9 bilhões. Já passou, não sei quantos bilhões já tá. Isso eu fiz uma avaliação há um ano e meio atrás, dois anos atrás. Imagina. Tá. Nem pergunto quanto tá. Mas nem pergunto, porque já Sim. perdi a noção. Sim. Deveria receber por isso, mas não recebe. Aí é o seguinte, mas não reclamo. É, mas deveria. Vamos rir, vamos rir! Você sabe que outro dia um negócio falando do TikTok, o que o cara escreveu assim no Twitter. É, Credo, TikTok é muito ruim, só tem vídeo ruim. Fiquei duas horas lá e não vi um que prestasse. Aí eu comecei a rir muito, porque é muito isso, né? A pessoa fala mal, mas liga e tenta desligar. É, é verdade. Tenta desligar, você não sai, cara. Não sai, você fica, fica lá, para, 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 a pessoa para. Para, para. E para falando assim, Credo, muito ruim. É. Não, foda-se que eu ficava, eu ficava puto com esse cara, mano. É eu ficava puto muito, com ele, é cara. Aí eu criei essa porra de segredo. E é o seguinte, porque eu, olha a tática que eu fiz. Que, porra, eu, vamos falar o português, claro, agora? Não tão falar a verdade. Vamos falar a verdade. Aí é, é o seguinte: televisão é estratégia, meu. Quem não fizer estratégia na tá fodido Desculpa o termo, mas é verdade. Tá fudido, meu. Tá, tá quebrado. É estratégia, gente. Vamos aprender, ou, ou pelo menos estudar. É o seguinte. O que, que eu penso da televisão? Você tem que. Fa... Bom, eu na época, quando me deram essa incumbência, que era uma coisa que eu não dominava aquele horário, você tem que ter a humildade, como eu. Eu cheguei para a minha equipe, me deram uma equipe e tal. Eu falei, gente, me ajudem. Você tem que ter humildade, me ajudem. Porque eu... nós temos que pensar aqui, nós temos dois meses para bolar um programa para estrear. Isso em 2013. O que, que a gente faz? Vamos pensar que tal, caras, eu dei, os caras. Cara, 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 cada... Reuniões e base de reuniões, eu chegava na TV lá. 10 da manhã, ficava até as 10 da noite, e papo, e não saía, era uma coisa ali, uma coisa lá. Aí veio na telha, aquela coisa que você pede para o universo, porque eu acredito muito no universo. Porra, me ajuda aí e tal. Aí veio. Segredo. Mas como a gente vai fazer esse segredo? Segredo de como? Porque todo mundo tem um segredo. Porque eu, eu comecei a estudar o horário da TV da manhã, que, eu, que era uma, como eu te falei, eu não dominava. Falei, é o seguinte, o que, que tem de manhã? Aí tem um, a Globo com o jornalismo. Aí tem o Hoje em Dia com o negócio de dona de casa, aquela, aquela que já vinha de muitos anos. Uhum. Né? O Hoje em Dia né, bombava e tinha negócio de cozinha, culinária, tinha, tinha informação, jornalismo, né? tinha um pouco de entretenimento, aí falava um pouco da fazenda, aquelas coisas, aquelas pegadas. Eu falei, porra, é, é pra brigar com essa gente já tem uma estrutura da porra, né, meu? É, é complicado e eu não tenho essa pegada. Né? E eu sou um só, porra, eu não cozinho, eu não, eu não vou tricotar, tem fofó, não, não é minha minha pegada, eu sou entretenimento. Porra, então assim, porra, tem que fazer um programa contra a programação, que é uma coisa para atrair o quê? A dona de casa, mas também o jovem, a molecada uhum. e fazer uma, uma puta coisa louca. Vamos fazer um humor diferente durante a manhã. É o segredo. Agora vocês não me contem essa porra se é produzida ou não é produzida. Eu só quero é ser o artista de palco para conduzir essa porra. E uhum. com plateia. Foi o primeiro programa da mãe que teve plateia. Pode ver. De, conta de 2013 até 2013, que quando o um programa que tinha plateia. Só o meu. Eu falei, tem que ter plateia. Então, plateia é sempre programa da noite. Não, tem que ser de manhã, vai ter plateia de manhã. Aí, ah, tinha, já tinha o um encontro, mas põe aquela plateiazinha que o cara fica assim, tudo ah, não, não participa, Europa. quase nada, né? Então, aqui, só para dizer que tem gente lá. Uhum. Tudo bem, que também é legal, faz, é, faz parte da pegada, né? Ah, porque na Europa, todos os programas, todas as televisões, a espanhola, portuguesa, italiana, todos os programas da manhã tem plateia. E daí tu trouxe esse conhecimento de lá. Exatamente. Aí eu. Plateia. Aí eles vão me ajudar. Então, a plateia ri, pula as senhorinhas, o cara? Uhum. Botei umas senhorinhas. Na frente, o pessoal mais jovem para trás, invertir, porque normalmente o que ela bota as gostosinhas bonitinho na frente. Não, meu era é o contrário, com senhorinha senhorinhas. Porque essas que me ajudavam a fazer o programa, que é legal, que eu amo de paixão, mas amo. Outro, eu, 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 eu acabava o programa e ia conversar com elas, e conversa até hoje. Isso é que é legal, porque elas me dava a vitamina para trabalhar, de, pra fazer o programa. Me davam a vitamina. Entendeu? Elas me davam a energia. E pá, e, e dançava com Tinha elas. feedback delas? Do muito. Que a, do que elas gostavam mais, muito, e tal? Oh, isso, isso eu aprendi, eu não vi, mas me ouvi dizer que o Silvio Santos fazia muito isso. Que conversava com o auditório antes de começar o programa, ele se aquecia. Eu já fui de auditório. É. E é impressionante é? o que ele faz. É isso aí, né? É. Ele entra e conversa. E a gente já fica sabendo. Porque eu fui, um amigo meu, ele trabalhava numa agência que atendia um patrocinador. Então, ele conseguia colocar gente lá, sabe? Falei, mas eu não quero ir de convidada, não. Eu não quero, tipo... Glamour, eu, eu quero viver a experiência. E é maravilhoso. Você chega, e faz fila da maquiagem. Eles maquiam todas as minas, passam um pozinho na cara, todo mundo. Aí entra, eles ensinam as vogais que você pode falar. Que você pode falar. Ah! É, é ah, uê, ou é, São as três vogais que você pode falar. Não pode falar. Ah, não, e o você pode vaiar. Uh, pode vaiar. É isso. Você não pode gritar, viva, eba, do caralho. Não, não pode. É só advogado. Vamos voltar naquilo que eu falei com o Chico, quando ele falou: até o improviso tem que, tem ser, que, programado. que ser programado. programado. Então você pode se manifestar. Mas é isso. Ficou triste? É. Ah. É isso. É o máximo que você vai fazer. E aí, eles avisam: o Silvio Santos vai entrar. E ele, vai, e ele conversa. Aí ele vem, conta umas piadas, sente a plateia. que ele conta na piada, ele já sente, né? Tipo, ah, riram dessa, dessa piada boba que eu contei? Já sei que, que eu preciso o tanto que eu vou ter lá depois. E você percebe, cara, no olhar dele. Ele já vai olhando, rola uma risada que ele já, opa. Aquela, aquela ali tá entregue ao programa. Aí você vê que na hora que tá rolando o programa, ele chama ela, ele chama aquela para, sabe? Isso chama se, é muito foda. isso chama-se experiência. Talento ele tem para dar e vender. Aí a é experiência. O Silvio Santos hoje ele tá jogando com a experiência, né? É que não um jogador que já passou dos 30, ele tá jogando com a experiência. Entendeu? O cara toca ali Vai receber ali, dar aquele showzinho já dele. sabe o pra... que vem, né? Sabe o que vem. É a experiência. Então, o que, que acontece? A, as pessoas, a televisão, quer dizer, eu não sou dono da verdade, eu tenho muito o que aprender. Eu gosto aquilo que você falou, eu estou tentando me reinventar. O programa que eu estou falando agora de manhã é totalmente diferente do que eu já fiz até hoje. Totalmente. Completamente. Entendeu? Por exemplo, eu nunca fiz programa ao vivo às 8 horas da manhã. Porra, isso é brincadeira. Mas eu falei, mas eu não tenho essa. Os caras falaram, será que o João vai topar fazer um programa às 8h45 da manhã, ao vivo? Eu falei, claro. Por que não? Por quê? Eu não sou vedete, porra. Vedete. Por quê? Ah, mas, porra, João. Não. Se é para eu alavancar a programação da TV, se for para ajudar a TV, tô dentro. Eu sou pago para isso. Eu não sou pago para contar historinha. Eu sou pago pra fazer um programa. Eu, se, que... se me botar 5 da manhã, aí o programa tem que mudar de nome, tem que ser Bom Dia, filha da puta. Porque <laughs> o cara que tá 5 da manhã fazendo programa, de humor, de entretenimento, é, porra, jornalista é do Bem. Da puta. Agora, e quem tá acordado também. Porra, né? Essa hora, porra. Ó, eu queria ver você fazendo um bom dia, filha da puta. E não, não já legal. Porque aí você pode falar o que quiser, né, é. meu? Entendeu? Então é o seguinte: esse programa, eu tô me reinventando de outra forma. Quer dizer, eu, eu, como eu fiz com o teste quando, em 2001, como eu fiz com a Charlotte Pink em 2004, quando eu fui para Portugal em 2005, quando eu fui para Itália em 2010, final de 2010, como eu voltei para a RTV em 2013, por exemplo, eu fiz eu, minha primeira, a minha volta à RTV em 2013, a minha estreia foi com o teste de fidelidade no Sambódromo do Oambi, no carnaval, a minha. A, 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 a Gaviões Afial era a minha plateia. E eu fiz o teste de fidelidade ao vivo. E ficamos à frente da Globo. Eu saí do Brasil em 2005 na frente da Globo. Voltei para o Brasil na frente da Globo. Entendeu? Então, é tudo a estratégia. Então, você, você tem que jogar. É, ontem, o, o diretor, meu diretor, o, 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 o Marcelo Nascimento, ele fez junto comigo, eu pedi para ele, ele fez um negócio muito legal, a, o strength da, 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 da do Google. Qual era a, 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 a relevância de cada artista? Da RTV, eu venho, em primeiro lugar, disparado em todas as pesquisas que você pode imaginar primeiro nome que se pergunta ah, tenho... você é top of dentro da Rede TV não tem como né sim mas estou mas, ma, né? ma, ma, mas ainda mas ainda existe ainda existe pessoas que acham que né tal por isso que me perguntaram você vai topar fazer de oito coisas? Quase... quer dizer não porque você... não é um horário bom é isso não porque... eles a... é não, muito porque diferente porque é que tá diferente acostumado. e outra porque é... o bagulho dele era o teste de fidelidade eram os bagulhos assim mais... O mesmo segredo já já mas era outro horário mas tudo bem o, o que que acontece ao vivo Pô, o João vai levantar 5 e meia da manhã pra vir aqui? Eu falei, porra, meu, qual é o problema? Não há é problema nenhum. Tô aqui pra ajudar. Tamo junto. Bom, é pra brigar? Pra, pra, pra. Porque assim, quem abre a programação da RedeTV sou eu. Primeiro programa da RedeTV sou eu. Eu pego de zero, zero. Tem mais zero? Tem outra coisa sem ser zero? Tá com, tem, o cara fala assim, porra, menos dois, de, menos dois graus, menos 20 graus. Porra, passou de zero, fudeu. <laughs> É frio. <laughs> é o meu caso. Eu, eu pego de zero. O pior não pode ficar. Abril é você que tá lá. Abril que eu não vou fazer? Abril, tô lá. O que eu não vou fazer? Você que desativa o alarme da RTV de novo. Eu manhã. falo assim, ô, oh, cheguei. Aí eu vou, eu vou começar assim, bom dia. Não, sério, paga. Não, já entro na puta zona. Entendeu? Não tem plateia o programa. Eu vou criar uma plateia que vai ficar na porta da RTV. Vai ficar uma plateia. Eu vou, eu vou criar uma plateia que vai ficar no estacionamento da RTV. Vai ficar na porta. O pessoal vai chegando. Então eu vou fazer um tumulto, eu vou acordando o povo. Aí a programação vai seguindo depois. <laughs> Caralho, bora. Então, é, é isso aí, é aquilo que você falou. Isso que dá o tesão no artista, né? Fala assim, quando o cara fala assim, pô, João, será que. Legal, pô, eu quero. Não, eu não tenho essa frescura, não. Eu acho que o artista. Esse negócio de vedete, tô fora. O negócio de vedete é. é, é, é. Porque tem muita gente que fala, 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 mas na prática não faz. Então, você se estrela. Estrela, meu, chegar no palco e dar o resultado. Seja no palco do teatro, seja no palco da televisão, seja no palco disso. Então, a, a, as pessoas estão muito o que ela disse. Está muito... Todo mundo sabe fazer. Todo momento mesmo tempo, não sabe fazer nada. E outra, é, eu, eu digo o seguinte, se eu, se eu tiver que dar workshop para a produção, porra, eu vou dar todo dia. Todo dia. Ó. Te dou a minha palavra de honra por Deus que está no céu. Pode ligar lá na Rede TV, você vê. O programa acaba às 10 da manhã. Eu vou das 8h45 às 10. Eu fico até uma da tarde. Acaba o programa, eu falo para o patrão: vamos relaxar às 11 horas a reunião. Eu, o diretor e toda a equipe. Eu fico. Porque eu sou o mais interessado. Eu não sou o artista. Não, eu só vou lá, faço, apresento e tchau. Ah. Não, eu quero saber tudo o que está acontecendo uhum. dessa porra. Entendeu? Porque eu acho que é minha obrigação. É obrigação do artista. É assim o jeito de você anda, melhorar né? o teu próprio trabalho, caralho. Sim. Claro, meu! É obrigação nossa, meu. Eu vivo disso. É minha profissão. Se eu não melhorar meu negócio. E outra, não quer dizer que eu sei tudo. Muito pelo contrário, tem que aprender pra caralho. Eu tô lá pra aprender com essa molecada também. Eu, eu falo para eles: ó. Eu posso passar um pouco da minha experiência para vocês, mas espero que vocês entendam. Agora, me passa um pouco de vocês para mim. Eu preciso ter essa, esse gás de vocês. Eu preciso ter. Agora, eu não posso eu, com 60 anos de idade, porra. É, é, e vocês com 20, outro 30, outro 25, entendeu? E eu ter mais energia que vocês. Aí é sacanagem. Aí é. Aí é Tem sugar alguma coisa meu é errada, né? Tem alguma coisa errada. Porque eu sou, eu sou eu, a. minha mulher disse que eu sou ligada no 220, né? O 340. Porra, então. É, é, eu amanheço, 5h30, vou direto. Banhão, legal. Para a barrinha, calma, você Bota minha roupa, vou pra televisão, troco de roupa e tal. Eu sou o primeiro cara a chegar no palco, meu. No estúdio. Eu sou o primeiro. Os caras ainda estão batendo branco. Oh, peraí, explica pra galera que bater branco em televisão é outra coisa. <laughs> né? Entendeu? É, não, tem que explicar, né? Bater branco é na, na câmera, televisão é a câmera. Pô. Pra, pra, pra onde ficar. Botão... É, exatamente. Entendeu? Então, eu tô ali acompanhando os caras. E aí, beleza? Eu testo o áudio. Eu vou ver o áudio, como é que está o PA, o PA é o retorno de palco, como é que está o áudio lá em cima, como é que está o retorno, como é que está, se tem link, como é que é o link, passa para mim as matérias, entendeu? Então, eu, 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 eu tenho que me interessar com tudo. Essa é a minha pegada. Aí o cara fala assim, pô, João, tá, tá legal, tá à vontade? Eu falo, tô sempre à vontade. Eu não tenho desconforto. Quem tem que estar tá com desconforto, não sou eu. Quem tem que estar tá de conforto é, é outras pessoas, eu não. Eu tô confortável. Me deram uma tarefa, eu tô dentro. Tu Agora, tá nessa daí de fazer programa de manhã desde quando? Ah, o da manhã desde que eu voltei em 2013. Agora, esse, esse da, tô da, tô ao falando. vivo é. há uma semana. Entendi. Há uma semana. E é um outro desafio. Aí o cara fala assim, para mim, João, porra, não é desgastante? É, mas é tesudo também para fazer. Dá tesão, dá, dá prazer. Cada dia uma novidade, cada dia uma coisa diferente, cada dia uma situação. Um dia você tá legal, um dia você não tá legal, mas você tem que estar tá legal de qualquer forma. Né? Ao vivo, porra. É. Entendeu? Uhum. E outra, eu não posso passar drama, né? Você tem que trazer uma coisa mais alegre, tem que fazer as pessoas se divertirem é isso. de manhã. Então, o que vai acontecer? Sabe qual é o que eu digo para produção? Pior não vai ficar essa não fica. Então, tá zero, porra. Vamos subir, porra. Uhum. Então, vamos embora. Entendeu? Então, qual é a obrigação que nós temos é fazer o melhor que já tá, o melhor que já tá, tá numa roubada, vamos fazer um pouco melhor da roubada. Entendeu? E aí que a gente vai acertando. Pô, eu, eu, Dá problema na hora, eu não dou esporro ninguém, não sou desse tipo, perso, desse tipo. Eu vou brincar. Pô, olha, tá vendo que legal, pô, deu merda aí, que legal, puta que velho. Puta que, os caras vão pensar que eu tô combinando essa porra agora aí, ó. entendeu? Tu não fala que eu combino isso, porque, ó, o João que tá, tá errando de propósito pra poder fazer, senso, fazer, fazer suspense. Pô, um dia eu desmaiei de verdade na televisão. Até Sério? hoje o meu meme. É aquele. O, no, será que eu aguento a segunda? O João Kleber não aguenta a segunda-feira. Todo toda segunda a porta eu dormindo, desmaiando, entendeu? Pô, é muito louco. Então tudo que eu falo vai virar um meme. Então pô, então fica legal, sim, sim. É muito bom. É, eu acho que isso aí é um, uma soma de experiência que a gente tem que ter. Então eu tento é, é, a, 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 me adequar com um pouquinho. Ó, eu um pouquinho do Flávio Cavalcante, eu culpio um pouquinho do Silvio Santos, eu culpio um pouquinho do Chacrinha e culpio um pouquinho do Chico Anísio. E, e tento bot, fazer um, um tempero, coloco todo o no liquidificador, eu giro e quero o seu... Aí eu viro o João Kleber. Então, eu vou pegando um pouquinho de, de coisas que eu aprendi uhum. e vou levando. Entendeu? Essa é a experiência que a gente vai tendo. Legal. A experiência de palco do teatro, que eu fazia monólogo, então fazer com plateia. Eu fiz, plate... eu fiz show de plateia de humor para 40 mil pessoas no parque Ant... o antigo Parque Antártico, que agora é o Allianz Parque, para aquele grupo Emily que desistia, não sei se ainda existe. Né? Fiz no... no estado do Flamengo, fiz, no... No... Na... É... fiz na... em Curitiba. Ah, como eu fiz para duas pessoas na plateia, já fiz show para duas pessoas. Eu comecei a fazer show... monólogo em show num barzinho aqui na... na Faria Lima, que é uma bar brasileirinho, e depois numa pizzaria no Rio de Janeiro, na, na, na Tonelero você conhece o toneleiro. Ah, Copacabana. Rio de Janeiro, Copacabana. Na Tonelero faz uma pizzaria. Entendeu? Foi ali que o Maurício chama. Foi com o Chico Anísio me ver. Eu já conhecia, mas o Maurício Chama foi lá. Entendeu? Eu trocava ideia. estava na rádio nessa já época? Tava, já estava. Não, não já tinha saído da rádio. Ah, é? Foi quando eu cheguei no Rio com 18 anos, 17 para 18 no anos. No vaso. No vaso. Então. É... E ao longo do tempo, tu foi agregando todas essas experiências aí, o caralho, não aqui que, que dá no João Kleber de hoje, que está apresentando o um programa ao vivo. 8h40 da manhã. 8h40 da manhã. Isso então, é foda, né? É isso que eu tô falando. Então, você fala, porra, João, você tinha que pleitear um programa no time prime. Ok, o teste de fidelidade vai voltar agora, nas quartas-feiras, à noite, depois de Super Pop. Cara, então, qual, aí, qual que é a estrutura do teste de fidelidade? Tu pega, tu pega uma, uma pessoa e fala assim: ó, oh, tu quer ver se teu, teu marido é, é, é fiel mesmo? Não sei o quê, Que A pessoa manda um e-mail, na é por era cata, agora é ah. e-mail, né? Já há muito tempo. E-mail. Aí o cara vai lá, a produção faz todo um, um apanhado. Deve ter uma caralhada de e-mail. Uma caralhada, uma caralhada. Por mais que você possa imaginar, ó, as pessoas podem até falar assim, ó, essa, o negócio é combinado. Não, o teste fidelidade não é. O que pode acontecer os caras combinarem que. O combina teste, teste de fidelidade não parece muito combinado mesmo, não. Não é. Não, tanto que não é, porque já levou até jornalista para assistir <laughs> a gravação. É muito louco aquilo, meu. É muito, muito, o teste é muito louco. Muito Agora, te fudeiro, as não As pessoas cara? acabam virando o Robert, né? Como é que é o, que é o, o Robert? O casal combina entre si de participar. Sim, ah, e, tá. ou se não, o, o que é traído, com a massa dá show, já aconteceu, deu de ser testemunha para separação. Caralho. A mulher alegou. Oi? É, alegou, foi no teste, ela foi traída. Imagina o advogado do outro lá, testemunha, João Kleber. Não, eu fui, uma, uma foi em São Miguel Paulista, ah, em 2004, uma coisa assim, fui em São Miguel Paulista. Deve ter Algumas Mas eu fui lares? convocado e eu falei que não podia, que não tinha nada a ver com essa porra. Não é claro. <laughs> ter sofrido alguns processos também pelo menos. Tive, do tive processo, tive processo. Porque mas... a pessoa, a, o, tra o traidor. Mas ma não por causa do teste de por outros, outras coisas do programa. Ah problema. não. É. Por causa do, do teste de não, verdade. do teste teve, mas é, tudo <laughs> ganhou porque não era tudo absurdo uh -huh. os processos. No palco mas... porque eu falei a palavra x com a pessoa, humilhei a pessoa. Eu falei não, como humilhou, quem humilhou foi o outro lado. Você pediu para fazer o teste o cara assim, quem mas se humilhou foi te expor não fio. Uma dúvida: assim, normalmente é, tem a, é, autorização de imagem, né? Autoriza. E mesmo que entra aí, autorizava? Tem duas coisas. Eu vou te explicar: tinha uma produtora na época e toda vez tem um produtor que tenta convencer a pessoa. E aí tem um, um, umas técnicas que eu não vou dizer aqui, mas existe. E tem uma coisa chamada Money. É. Aí resolve, né? Aí resolve. Ah. Depende do money. Tem money de 50, de 100, de 1000. Depende Entendi. da dificuldade para levar. E depende o de quanto vale a pena também para vocês perder o Depende da é é história. exatamente. Tipo, se é uma história muito foda, você o, fala, o, o Tefilhado é gravava 3, 4 por semana para ir um pro ar. Entendi. Você tinha que ter sempre de standby. Entendi. Sim. Dois, tal, três. Uhum. Tanto que no final ficou, começou a ficar mais difícil. A gente tinha só uma vítima, uma. uma vi... A gente falava vítima, né? Coitado. A gente, a, tinha, ó, <laughs> tinha um, um, é, um, né? um teste por, por semana, né? Não eram dois, era um. É, porque assim, eu imagino que, porra, que o. Porra, que tinha duas horas, ficou com uma hora e dez. A entendeu? cara do Oliver e da Márcia Imperato vai ficando conhecido, né? Pois Aí é. tem que troca, Não, já não dava mais. É? ó é, é... ah, eu tipo, fui trocando. Tanto que quando eu voltei pro Brasil em 2013, quando... o teste foi até 2015, parou. Vai voltar agora. Mas repaginado. Repaginado. Muito mais, muito mais elaborado. Puta! Ai, ah, hoje nós temos rede social, né, meu? É. Sim. Hoje tem outras pegadas, né? Sim. Então. O... Dá pra fazer um troço Nossa, mais elaborado. Mais mesmo, elaborado, cara. muito mais elaborado. E outra, online o tempo inteiro. A pegada é forte. Você vai ver se o cara vai. O homem ou a mulher vai pensar duas vezes em trair. <laughs> ou os negros me matam ou vou me excomungar, né, meu? Já já Dando chegou. A... Ainda não chegou a gravar nenhum. Já, já. Não, não no palco, só a, a, a aquele que aconteceu. Não, sim. Não, uma é... pessoa que não gravou já não autorizou. Entendi. Mas tu já chegou a assistir o resultado? Já. já é ficou legal. legal. Pra caralho. Porra, é legal. Ó, se você viu o teste de fidelidade que nós vamos mostrar, é completamente diferente do, da, da versão original. Aí você fala assim: para quem viu aquela época, ver hoje, vai ficar mais empolgado. Talvez estranho de imediato, mas a, essa a rapaziada mais que está mais ligada à rede social, a vai adorar. Maneiro. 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 Muito louco. Muito louco. Muito ah, louco. Meu Deus. Muito louco. E outra, para mim, no caso, eu, como é, um cara que vai animar a plateia, que vai fazer o show né, entertainment, uhum. para fazer as intervenções. É um... Melhorou demais. Eu vou me esforçar muito bem que me esforçar lá atrás. Sim. De maneira. E outra, show de. A plate... vai, vai, eu, vou fazer... eu vou me interagir com a plateia muito mais do que eu interajo... interagir. Eu não sei o quanto de spoiler você pode dar, mas você estava falando assim, a galera vai ter muito mais medo de trair daqui pra frente. Muito mais. Ah, vai... O spoiler, ó, oh, rede social. Vai ter rede social. Ok. Vai ter aplicativo, específico pro teste de fidelidade. A pessoa, pensa, a pessoa A pessoa vai pensar. E hoje é muito mais fácil você ter uma câmera. Hoje, a, a câmera vai ser Isso muito é mais fácil do que antes, porra. Isso é verdade. Por exemplo, quando uma a gente caneta lan... no bolso. Quando, hoje já não, quando a gente lançou a GoPro, a GoPro era uma... Poucas pessoas tinham na época. Uhum. A gente já tinha a GoPro. Para fazer o, já o tinha teste tinha a GoPro, é o teste, é a GoPro. Cara, como é que o cara tem uma câmera que projeta, vê uma imagem tão perfeita? Porque a GoPro, ela, ela tem uma imagem de. Agora já está superada, né? Uhum. Tem um outra. Mas na época, pô, tá lente uhum. e com microfone, o cacete. E microfone você coloca em qualquer lugar. Antigamente você colocava hoje, então nem se fala. É. Hoje você não precisa fio para nada. A GoPro não precisava de fio. Nunca precisou, né? Uhum. GoPro Caralho. GoPro nunca de fio. Oh, a foda é que, às vezes, a bateria... Quantas gente perdeu o teste? Por isso que a gente editava. Putz. O teste, às vezes, perdia muita coisa. porque Demorava muito para pessoa. Não, conversa. acabava, acabava a bateria, de, de, consumia. O, o tempo de bateria era, vingava, era, usava muito, acaba mesmo. O, o equipamento vence, né, meu? É. Sim. A tecnologia de 2004 para 2022 brutou radicalmente. Puta é. que. Hoje, nós... Hoje só não faz quem não quer. A é. tecnologia é só verdade. o quem não quer. É verdade, está muito mais acessível. O que não quer? Entendeu? João, cara, em 2005, quando tu foi para Portugal. Portugal, rolou aqui no Brasil também um bagulho que a Rede TV ficou sem poder. Ficou um dia, fora do ar. Ficou. Teve a ver contigo essa porra. Me teve... é... Por causa do teste. É... Foi uma... por causa que... do teste? E de uma pegadinha que f... falou que era homofóbica, no aqui, Não teve nada. E outra, não teve nada a ver com a pica do negócio. E eu tava em... Eu fazia 15 dias. Eu ficava 15 dias em Portugal e 15 dias no Brasil. 15 dias em Portugal, depois que eu fui de vez, né? Uh -huh. Eu estava em Portugal, boga, bombando, Sai, liga para mim um pessoal da, da Folha, é, acho que foi o Daniel Cássio, não me lembro, acho que foi. Porra, João, o que aconteceu? Eu tava, não sei o quê. Pá, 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 falou, a TV saiu do ar, a TV saiu do ar. Tu nem ficava não, então tava sabendo. Não, estava em Portugal, lá cinco, horas da de, no dia 15 de novembro, dia do feriado. Foi, não uhum. estou sabendo. Então, e eu não sabia mesmo. Ó, Não fui notificado, não fui chamado para uma audiência, não sabia de nada. A RTV também disse que Não sabia. Aí saiu para a correria, e na correria é, teve que. O programa é, saiu do ar, a emissora saiu do ar, porque não entraram em acordo lá. Depois, lógico, acertaram o acordo, TV pagou, e uma multa, e depois voltou ao normal. É, teve que é, ajudar instituições, não sei o que, e eu tive que ler um documento que eu nem fui. que nem estava. Nem, não tinha mínima noção. Pô, você acha que se tem alguma coisa que está irregular, por qualquer motivo, que constrangeu alguém, que feriu alguém, eu iria na hora lá, junto à procuradoria, quem for de direito, e me colocaria: olha, tudo bem, se tiver que fazer alguma coisa, a gente faz aí e tal. Não ia chegar a esse extremo. Uhum. Né? Tudo bem, mas, mas nunca havia teve... fui... saído do ar um dia Não fui. Fora. Ó, eu fui censurado em plena democracia. Isso que foi o primeiro <laughs> cancelado em plena democracia. Eu mandei uma carta para o Gilberto Gil na época ele era o ministro, né? Eu mandei uma carta para o Gilberto Gil e que nunca tive resposta. E no final da carta eu disse assim, eh, senhor ministro, eh, como Vossa Excelência na época eh, de cantor, compositor, foi censurado e teve que se exilar eh, eh, na Inglaterra, né? Ele o Caetano foi para a Inglaterra, tal. Então, eu me despeço do senhor com uma letra que o senhor escreveu. Alô, alô, seu ministro, aquele abraço. Porque ele fez essa música quando ele foi, estava viajando. Alô, alô, velho Guerreiro, aquele abraço, alô, Rio de Janeiro. É, né? Ele fez uma música, uh -huh. é, porque ele estava sendo indo. Estava indo puxando, embora, literalmente uh -huh. embora, porque os caras iam pegar ele. E aí eu falei, alô, alô, seu ministro, aquele abraço. Então me deu uma resposta. Só que. Eu, eu, eu pensei que ele se sensibilizaria com o ministro da, educa... da, da Cultura, né? É, por ele ter sofrido na pele uma coisa que ele. Eu não fui chamado para depor, não fui chamado para fazer nada, e o meu nome estava exposto, se eu tenho culpa de porra nenhuma. Mas tudo bem, Deus é tão bom que é, eu fui, fiz sucesso fora do Brasil, retornei e continuei fazendo. Lá em, então o universo conspira Portugal... sempre a favor, né? Lá você está em... correto, legal. Lá em Portugal, tu ficou, no mínimo, tão... Badalado, tão famoso quanto tu ficou aqui no, no Brasil, né? Se é, ficou mais. Eu escutei mais história que lá tu é mais, mais foda do que aqui no Brasil. É, porque também é um país menor, né? Tem 12 milhões de habitantes. E a, e a televisão lá é nacional, né? totalmente. Então, não tem esse negócio de nada regional. Então, o que, o que passa na televisão e tal. O que foi legal é que a TVI não pertencia à Globo. A, a, a TVI era uma empresa de um outro grupo. A Tzik, sim tinha uma parceria com a Rede Globo, né? Na e... SIC que passa novela É, caralho. passa novela e tá. tal. E é o seguinte, aí o que, que aconteceu? Eu acabei fazendo é, um programa que eu saí do Brasil ganhando da Globo, fui para Portugal ganhando da parceira da Globo. Uhum. E eu, tem uma história que quando eu saí da Globo, quando eu fui tirar a Rede TV, os caras me zoaram, né? Os cara, uhum. Uns colegas meus da Globo foram... Pô, vai... Pô, tem duas alternativas. Ou você volta para a Globo ou você encerra a carreira eu falei assim oh, então eu vou te dar duas alternativas duas ou eu volto para a Globo ou eu ganho da Globo e ganho da Globo eu a RTV em três anos em quatro em três anos de existência não quatro né 2004 comecei a ganhar 2004 2005, 2005 dois anos consecutivos direto no horário eu ganhava do jornal da Globo e do vivo do Jô Soares né que era o Jô lá né? Uma parada e... que eu percebi assistindo o teu programa é que tu se divertia muito fazendo ca... aquela eu, porra, eu, hoje. É o que eu te falei, até se hoje, me pra caralho. Eu me divirto muito. De rir. Os caras falando os bagulho mais absurdos, ele morrendo de rir, eu acho que é muito foda. Não, eu, eu, com eu... raiva. Confesso com, que eu tô com raiva. É da puta mandando parar. É. Mas sabe agora, eu, o que eu tô te falando? O segredo está na caixa. Hoje, hoje de manhã eu cheguei, por exemplo, a maquiar com o Cacau. Mais um beijo pro Cacau, o maquiador lá da TV. Gente, nota mil. Os caras, como é que você tem tá que ser gás logo... Eu tô me maquiando sete horas. 7 15 né? Porque, eu, eu te falei, 8h45 começa, uhum. mas eu estou lá desde as 7h15 de meia. Então eu estou me maquiando de 7 horas, no camarada, camarim então, legal, pá. E aí o cara falou, pô, como você está de ser Eu falei, porra, meu, senhor é minha prisão é o meu barato. Eu, e se vai dar ou não vai dar, é outra pegada. Eu, eu tenho que arriscar. Eu falo com a produção, acaba o programa, que eu falei que eu faço a reunião, eu e o diretor lá, o Marcelo. Você viu, eu estava assistindo o teu programa aqui. Né? eu tava vendo eu ao mesmo tempo já tava passando mensagem com o Marcelo, Marcelo tô vendo o cara aí o Arlen com os bonecos puta o Vênus o, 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 o podcast show de bola o podcast tô curtindo para pra caramba ó entre em contato com o Arlen vamos ver alguma coisa que esse boneco eu gostei pra cacete entendeu não sei pode ser que dá pra usar pra alguma coisa não sei vamos bolar alguma merda aí uhum. então eu tô ligado a tudo eu, sei, eu tava aguardando vocês aqui mas tava assistindo tava ali. trabalhando tava tá trabalhando entendeu e, e isso é a cabeça do artista entendeu do cara que é criador, né? Sim. Porque eu não sou apenas o que eu te falei, eu não sou apresentador, eu sou um cara de entretenimento. Eu tô o tempo inteiro eu tô vendo entretenimento, tempo inteiro. Por exemplo, eu fui gravar o, quando a, a Netflix me chamou para fazer o comercial deles, foi muito legal porque é, o teste de fidelidade, eles me chamaram para fazer um, um comercial da fidelidade se o marido era fiel à mulher ou não assistindo série. Então, foi uma porrada. Foi muito legal. Então, um streaming com essa credibilidade que tem a Netflix internacional, uhum. né? Foi bacana porque o João Cléber apresentou a Netflix mostrando se o marido era fiel ou não. Né? Então, olha só, João, ele vai me trair, ele vai assistir a série. Sim, O João, eu falo, calma. Você quer desistir? Quer parar? Quer parar? <laughs> oh. Ih, rapaz, o cara tá assistindo mesmo. Que merda. C cagou. Deu merda. Pô, Entendeu? Aí o cara entra com a florzinha. Os caras... Foi legal da Netflix. Eles reproduziram exatamente. <laughs> entendeu? Mas a traição era assistir a série é. sem a outra pessoa. Agora, eu tenho um formato. Pra, eu, eu tenho um formato, eu, para streaming. Formato de entretenimento. Eu tenho um, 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 um formato. Um programa que Um programa fazer. de... de um, um, um reality. Um formato. Eu tenho. Para televisão. Para net, para streaming. Eu tenho. Nunca, que... Eu não mostrei para ninguém até hoje. Mas tu planeja botar ele em prática. Mas aí, isso daí, como é que tu pretende fazer? Tu pretende fazer e, e levar para os streamings ou tu vai conversar com os streamings para vocês fazerem Não, em eu parceria? sempre... Eu, por questão de ética, eu sempre apresento a televisão. Mas nem sempre dá certo, né? Entendeu? Então, por exemplo, se você chegar para mim e falar, João, o que você gostaria de fazer na televisão? Muitas coisas. Por exemplo, você se, eu, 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 um, se você parar para pensar assim, ó, o João Kleber... Tirando jornalismo, tira, tira jornalismo, porque eu não sou jornalista. Tirando jornalismo, não, não há, o mundo, o céu é o limite para mim. Eu, eu topo qualquer desafio, entendeu? Com tanto que tenha plateia. Por exemplo, o programa da manhã está sem plateia ainda. Me, me dá um desconforto brutal, brutal, me dói na alma. Mas é o que eu tenho ali, beleza. Aí eu falei hoje, quando nós estamos na reunião, eu falei, gente, não tem plateia. Vamos botar um povo lá dentro. Lá no, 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 na portaria. Vamos fazer um tumulto. Vamos fazer uma brincadeira. Vamos zoar. Vamos fazer... Vamos, vamos nos divertir com eles nos divertindo. Se vai dar certo, é outro problema. Mas você tem que ousar. Entendeu? Por isso que eu acho que a televisão é morna. A televisão brasileira está muito morna. Ela está muito assim. Está uhum. morna. Diga um programa que você para para assistir. Horário Nobre. Time Prime. Você fala... Pá, tirando o Big Brother ali, que o pessoal ficava... Nenhum. Sério. Antigamente na televisão tinha segunda um programa, terça outro programa, quatro programa, ah, na, na, mas não era só a Globo. Estou falando todas, Record, o PSBT, papá, papá, todas, todas. Tinha novela, tinha novela. Ó, a, a, vamos, vamos falar da Globo. Né? Então a Globo era o seguinte: jornal, novela, novela, jornal, uma novela, um programa de entretenimento no, às 10. vinha jornal, outro programa de entretenimento. Pode ver. Aí quando o Joe saiu do Vivo Gordo, foi pro SBT, a Globo, o Boni rapidamente perto para caramba meteu o filme, comprou um pacote de filme fodido. Que vi até hoje tem, o um, lá quente. Sim. Aí, dá então uma segunda, telagae, tá, tá tá tá. Então, aí agora, depois veio o Big Brother. Então, o que que mudou na televisão brasileira nesses últimos 20 anos? Dizem uma coisa para mim, o que que mudou? Nada. É, né? Nada, nada nada. nada. Você tem razão. E outra, nada se crédito se copia diz o choque é. nesse volta a dizer, se Sim. você pegar a, a, a receita daqueles programas lá dos anos 70, 80. Até 60. E botar com uma, com uma cara do ano 2022, com, com internet, com rede social, com escambau, arrebenta. Arrebenta. Estou te falando. Falta ousar. Falta usar, ninguém usa E o que, que deu na tua cabeça de participar de um reality, cara? De participar da fazenda. Como é que foi esse convite? A, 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 a Por que, que tu aceitou essa porra? Ah, eu tava, eu tava em Portugal. Eu tipo, estava trabalhando na TVI. E, paralelamente, eu, tava, eu, eu fui convidado para trabalhar na Recon Internacional em Portugal. Porque a, a Recon Internacional em Portugal ela é que transmite toda a programação da Europa para a África, Europa, América Latina, a Europa, a África e, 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 Ásia. E, e, e Ásia. Todo. Então, eu comecei às sete da noite... A fazer um programa aos domingos chamado é, João Clube Total. Então eu fazia o teste, o fio em fio, na TVI aberta, e na Record eu fazia porque não, não, era, não era incompatível, não teria problema. Pelo contrário, a TVI brigava na audiência com a SIC, que era parceira da Globo. E Record, porra, tudo a ver, né? Uhum. né? Até parece slogan, tudo a ver, né? Mas <risos> eles, <risos> eles não, não, não tinham um bagulho de exclusividade, não tinha nada não, disso. Não, não tinha nada disso. A TVI era cabo, né? A Record era cabo aberta. Acaba aberta. Então. Aí eu estava. Eu, eu comecei a bombar na Europa com a Record Internacional. Aí eu, eu fui inaugurar a Record, Eu que inaugurei a Record junto com o Bispo, né? eu não, eu fui lá é, na Espanha, em Madrid. Eu me lembro que eu fiz o evento dentro do estacionamento de um shopping center de Madrid. Foi um puta evento, gente pra cacete. O bispo Haroldo e tal, gente, bonita, gente boa pra caramba, que era o diretor executivo, CEO da, da Record Internacional lá. Estava né? em Londres. E veio para. Ele falou, João, você quer conhecer a Record Londres e tal? A Record, Londres? A Record Londres era basicamente um escritório. Fiquei em Londres uma semana, voltei. E é pertinho, né? Porto, Lisboa, Londres, tá? Pá, muito é pertinho. Aí eu fiquei lá, voltei para Lisboa e, e lançamos a programação do Total. Então a Eliana ainda estava na, na Record. Acabar o programa da Eliana às sete da noite já emendava com o meu programa para toda a Europa, a Ásia, tal, tal. Aí o, o, o pessoal da Record falou, João, eu queria te fazer um convite. Nós temos duas pessoas para convidar para a Fazenda, que tem uma repercussão para a gente divulgar a Fazenda na Europa e para outros lugares. Porque hoje em dia fazia. A, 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 como faz até hoje. A, hoje acho que é o Faro que faz, né? mas antigamente era o Hoje em Dia. Que fazia toda a, a repaginação do que acontecia na Fazenda anterior. Então, para a Europa. Fazenda? Não, não. Estou dizendo. A Fazenda, o que acontecia na Fazenda no dia, na noite anterior, repercutia na, no hoje em dia. Ah, é, entendi. É, né? Então, como o Big Brother faz com a Maria Braga, uhum. né? Sim, sim. Então eles queriam divulgar mais isso para o exterior. Então precisava de um nome que a Europa e, e o pessoal conhecesse lá deles, por, principalmente Portugal. E eu tava ali bombando. Então, Pô, João, Então tinha dois nomes. Um foi eu, um foi eu e outro foi o Jesus, que na época namorava a Madonna. Ah tá, Lembra disso? Uhum. Era o nome que eles queriam. O Jesus não podia porque ele já tinha fechado alguns contratos para que ele tava de DJ, lembra que ele, de DJ e tal. Porra, e tu tava apresentando os programas de TV, cara. Exatamente. Aí eles falaram, vai para lá. Aí eu fiquei, falei, ó, oh, vou ficar um mês lá naquela boa e gostei, me diverti pra cacete. Caralho. E, aí, e aí, os aí programas ficaram o quê? Ficaram em pausa, alguém? Ficaram em pausa, de... ficaram em pausa. Entendi. E aí eu voltei, ah, me convidaram para fazer o Big Brother na, na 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 em Portugal, na TV. Aí eu não aceitei fazer. Porque porque era da Globo. Não, o Big Brother era da TVI. Ah, era da TVI. Lá não era na Globo, lá não era na SIC. Tá, tá. Não, Mas a... por que, que tu não quis o Big Brother? Não, porque, pô, aí já era muita coisa pra minha coisa. Aí era eu muito já tinha da pegada, como é que era a parada. Eu falei, não, eu queria pra te divertir. Ali não vou me divertir. E ainda mais sair de um reality e ir pro outro, os dois são essencialmente parecidos. E outro, eu tava há muitos anos fora do Brasil, né? E eu, você sabe por que eu Eu vou te falar por que, que eu voltei. Por quê? Pro Brasil. Então, eu vou te contar. Acho que é a primeira vez que eu conto isso. Tá. É o seguinte, um dia eu li um site, eu tava em Portugal. Para, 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 para. Ai, que susto! Puta susto! Pegadinha, ele me fudeu agora. Ele me fudeu agora, ele me pegou, você viu? Você me... O que eu fiz com os outros, Você me. eu fui vítima da minha... eu fui do meu próprio veneno, hein? Tá vendo? Me deu um puta susto, que nem o cara lá da, da alfândega foi comigo. lá. Para, para, para! para. Porra, tô numa, numa... numa... dessa eu me cago aqui. Porra, meu. Que absurdo. meu. Porra, vai lá, por que que tu do Brasil. Aí eu sei. Muito boa, Muito bom, igual. Parabéns. Eu me diverti. Ele vai contar, mas só no final desse podcast. É, Agora é, nós vamos pra perguntar. primeiro ano. Vou dar aqui o Felipe. Olha lá, olha lá. Cadê o Felipe? Já foi é, embora o cara? Já foi embora. Ô, oh, meu, eu tô falando aqui. Que... Agora a gente muda de assunto fala da Marcia Sensitiva. Ah, muito bom. Não, o Le... É, depois de volta, né? O é. cara passa no programa. O cara fala. Contemina a porra, João Cléber. Calma, porra. Tá com pressa, meu? Não é? Exatamente! Exatamente. Porra! Exatamente! Mas a gente vai contar <laughs> isso só porque que eu voltei pro Brasil. Ah. Uma pergunta da Márcia. Pode. <laughs> então vamos lá, vamos fazer, vamos fazer porque ele vamos gosta. Vamos rir, vamos rir! Ele gosta de produção, então eu vou te perguntar. A Márcia é Sensitiva, galera, me odiando agora. A Márcia é Sensitiva, ela foi no Vênus e ela contou uma história que ela te deu uma previsão, que ela te deu um alerta e tudo mais, e ela falou. É, eu falei com ele, ele foi para o hospital e realmente estava... Como é que foi essa história? Conta Bom, é o seguinte, a, tua... o, o, a Márcia eu, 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 a Márcia trabalhou comigo, alguns programas tal então às vezes eu falava, Márcia é o seguinte, ó é, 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 você tem que falar sempre a coisa com sensibilidade mesmo, com realidade é aquilo que você está sentindo fala mesmo, Márcia, eu quero que você seja transparente e fale mesmo o que você sente a coisa séria tal. porque esse é o tipo da coisa que eu não brinco religião, realmente, eu não brinco e, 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 e essa parte sensitiva, eu sou uma pessoa que tenho assim uma sensibilidade profunda. Eu tenho um sexto sentido, que é uma coisa em que minha mulher fala: pô, João, o que você fala, você fica pensando, fica falando, eu fico até com medo. Mas, e minha mãe dizia que eu enxergava pela nuca, né? Eu, que o Pelé disse que o Pelé jogava olhando, tinha uhum. retrovisor, né? Eu tenho umas coisas desse tipo. E aí eu falo, às vezes eu falo, Márcia, mas ó, eu tenho o meu show. Você fala tudo que você sente, que as pessoas querem, mas. Com realidade, com sinceridade, tal, mas não esquece do show também, me ajuda no show, porque eu sou um cara de entretenimento, não faço jornalismo. E ela é boa nisso né? Ela, é boa. ela dá ela umas respostas... Dá. Ela falava tudo que tinha que fazer e tal. Aí, um dia, a Márcia me chama e fala assim: João, preciso falar uma coisa com você. Fala, não, mas no camarim. Falei, ela vai me pedir alguma coisa, alguma coisa e tal, legal. Então, e a Márcia eu respeito pra cacete. E, João, preciso, ó. Esquece televisão, esquece show, esquece os que for. Tal. Vou te falar uma coisa que eu tô vendo em você. Eu fiz o teu mapa astral. Primeira coisa é o seguinte: você precisa fazer. Tua saúde está é perfeita, está tudo maravilhoso, mas você precisa fazer um check-up das tuas coronárias. Eu não sinto nada. Não, mas vai fazer. Não custa, porra. Você não tem plano de saúde, porra, pra caralho. Tá, ela está falando isso, caro pra caralho. Entendeu? <laughs> muito. No, oh, gente, bom, porra, esse negócio de plano de saúde, só tá um jeito, que é muito caro. Bom, aí eu fui fazer os. Aí não, aí não, ela, ó, isso foi em novembro. Ela falou assim, ó, vou te dar a data. Você tem que ver esses exame. entre fevereiro, o, máximo, o prazo máximo para você fazer esses exames é final de abril. Não, final de março. Final de março ou final de abril, não me lembro agora. Vou chutar seu... Tá. Mas a gente finalmente. deu de uma Gabriel. data. Deu uma data. Legal. Passei sério, viajei, fui pra Itália. Eu falei, estava eu falando pro Igor antes de começar o programa, que eu, adoro, eu amo Portugal de paixão, adoro os poderes, mas gosto muito do detalhe. Muito detalhe. Eu vou muito para Itália. E Porque eu vou lá como não turista, como um cara que curte a cidade, que viveu Sim. lá. E para revisitar. Pra revisitar algumas pessoa... amigas. Pô, maravilhoso, maravilhoso. Então, o italiano é meio cariocão, né? Aquele... Ah, João, como vai? João, pega a pata, tá? É um Bom, e aí... Você foi viajar? Foi viajar. Volta das férias, rei TV, cruzo com a massa, final de janeiro. E aí, João, fez o exame? Não, mas pô, vou fazer. João, eu te falei, vai fazer exame. Esse... Beleza. Fevereiro, março. Março, começo de março. Faço... João, você ainda não fez o exame? Não fiz, eu sei que você não fez. Estou vendo uma coisa em você... Eu vou fazer Márcia. bom aí fazer exame fazer exame vou fazer exame fiz o exame aí fiz eletrocardiograma, fiz geral aí eu já fiz um check-up lá no Círio fiz um check-up botei a... antes disso eu peguei a... eu ia para a TV Fiquei... cheguei de manhã com a minha mulher botei a, a minha má a minha a minha má as coisas tal a roupa para gravar o programa isso uma sexta-feira bom faço o exame Pego o carro e vou para a TV. Normal, exame de rotina. Uhum. Sentia né, zero, zero. Aí, para fazer o exame, ah, o médico falou, coronário, João, tenho duas notícias para dar para você. Uma boa e uma ruim. Qual é a boa? A boa é que você está com duas artérias entupidas. Uma com 70. Agora, a ruim é que a uma delas está com 95. Falei, o que, que é isso? Isso é que você pode andar um passo e infartar. Falei, eu está brincando. E nesse caso, é fatal. Falei, o quê? Qual é o Pô, eu recomendo que você... Fique aqui e faça um cateterismo. Eu falei, agora, na boa. Eu falei, ainda bem que você fez isso, porque a, tem uma mulher de um ex-presidente, ela falou, vou falar aqui, é, não vou dizer, por respeito ao médico, mas de um ex-presidente, que ela estava com esse problema e ela falou que no dia seguinte viria fazer o cateterismo, à noite faleceu. Então, eu, eu vou te dar essa recomendação, pois que a notícia boa é dar tempo. Você não teve nada. Você não sente nada, nada. Tá bom, foi lá e tal. Fiz o e fiz um. Então Nasci... você nem foi para aquele dia, você já nada ficou internado direto. Internado direto. Saí no domingo. Eu diria. Não é, coração, não. Tinha artéria do O que, que eles fazem? Eles colocam um estente né? Por lá, aqui pelo braço. Tanto que não tem nada. Uma veinha, tá um canudinho e vai aqui, velho. Nas artérias, foi a artéria. Não infartei, não teve nada de infarto. Mas tu dorme durante esse processo. Tudo. Tô... Mas não precisava também, viu? Você não sente dor, não sente nada. Ah, pode não. fazer a sangue frio. Não, mas eu não, anestesia. Pelo amor de oh, Deus. Pelo amor de Deus. Não, só a sensação de ver o um negócio entrando por aqui. Pelo né? amor oh, de Deus. Você tá não. doido. Não, não, não. Não, não, anestesia. Toma anestesia. Pá. Tem que tem medo da anestesia, então não, não tem esse problema. Não, não eu adoro anestesia. Anestesia ah, é a melhor também. parte. Eu também. Pô, pra qualquer... Vai, vai. Depois da roda, a melhor invenção é a da humanidade. um encravado, se tiver anestesia, eu tomo. <laughs> oh, beleza. <laughs> é isso aí. Aí a mulher pira e eu... Que coisa boa, é. que alívio. Não está assim nada, nada, nada. nada. Bom, bom, aí é o seguinte. Aí eu fui lá, então, domingo tava. Aí eu, a, Ma, a Márcia falou, João, você lembra o dia que eu te dei o prazo? Lembro. É. Até o dia 30 daquele dia, mês. Eu fiz o exame, limpei o nosso coronel no dia 30. Foi a data limite que ela me deu. Puta Caralho! Coincidência, o universo. Eu fui faltou, infaltado. Infaltou. Quer dizer, não. Podia morrer, podia não morrer. Podia, mas aí toda vez que você. Mas você infarta, vai voltar para riscar? Não, não vai, né? Não, mas toda vez que você infarta, o, a, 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 o coração fica, fica debilitado. Sim, mais, né? mais sensível, mais. Mais sensível. E é, aí não foi o caso, foi tudo bem. Aí, então, graças a Deus, então, a Márcia, eu respeito muito ela por. De ir. fato, aconteceu. Por falar salvou aconteceu. tua vida de certa é, forma. salvou minha vida. Porque você não estava tá assistindo nada, nunca teve que fazer esse exame. Né? Não, eu podia morrer. Ela falou: você assim, podia tá andando, pá! Eu pensou... Nem eu sentiria. Sim. Ia parar. O sim. coração ia parar. E assim, tinha uma fisgada, mas sim. aquela fisgada que ser fatal. E assim, tem, tem várias possibilidades, né? Porque isso, por si só, podia ser o problema, podia não ser, mas você podia estar dirigindo, você podia estar sozinho sim. e não ter socorro sim. a tempo. Tipo, tem tem outras. Várias, problemas. não? Várias coisas. Várias coisas. Sim, sim, sim. Que doidia, Tanto que né? o médico falou: olha, vê, você tem que fazer agora. Eu, você, a, a, você é o. De... Como médico, eu, não, eu diria para você não sair daqui agora. Eu falei: Clóide doutor, tá doido? Vamos fazer agora. Na hora. Nossa, se, incrível. tá E aí, bom. Aí, o, o... A história do que eu voltei pro Brasil. Ah, vai. <laughs> Tem certeza? Que eu conto ou não conto agora? Cara... Antes... Filho de... .com.br Use o cupom FLOW10 e... Você é... já, já... teve algum cara, convidado, que chegou aqui e falou assim, tá... Para, para, para! Eu quero dar uma mijada. Cara, você pode dar uma mijada. Então, vou lá. Pode. Daqui a pouco eu volto. <laughs> <laughs> Daqui a pouco eu conto por que eu voltei pro Brasil. Vai eu lá. Eu vou mesmo, meu. Eu vou mesmo. Eu vou contar um segredo. <laughs> Essa aí é incrível. Você tem um segredo também, Cris? Ah, eu adoraria ter, mas não tenho né? um segredo. Pô, pois é, eu também não. Cara, mas o que esse cara me fez passar de raiva na minha Com vida. Para, para, para. Puta que pariu, cara. Puta que pariu. Porque o teste, é sério, assim, o teste dele. E eu, eu ia pra casa do David Jones. A gente ficava vendo essas. Por... O Oliver, ele era nosso ídolo mesmo. A gente, fa... a gente falava os bagulho que o Oliver falava, a gente ficava caralho. Tu viu? Tu viu ontem? até de finalidade, o Oliver fez assim, fez assim, não sei o quê. E eu nunca vi o Oliver falhar, cara. O cara era bom. Era tiro certo. Tiro certo. Pois Vai dizer é. que tu não sentiu uma coceirinha também, não, quando ele dançou. Então, eu não gosto de cara bombado. Ah. Eu, eu gosto dos gordinhos, entendeu? Entendi. Então não, não, me, não me apetece. <laughs> tá aí pronto, meu segredo, não era segredo, porque todo mundo já sabe dessa. Tu todo mundo já sabe. que tu fica cheio, que tu fica recebendo lá, toda vez que tu fala isso, o cara fica te mandando é, dele. E aí, teve uma vez que eu vim, eu acho que foi da última vez, ou da penúltima, sei lá, que eu vim aqui com você, e aí falava assim: ah, porque o Igor é teu tipo. Eu falei: gente, é porque as pessoas acham que quando eu digo assim, gosto de gordinho. É qualquer bah, gordinho. É, é. Eu falo assim, cara, quando tu diz assim, gosto de loira, é qualquer loira. É loira não, não calva. <laughs> Porra! Então a pessoa acha que basta ser. Então às vezes eu recebo quando eu falo isso, às vezes eu recebo o cara falando assim, olha... Eu sou gordinho, eu sou não sei o quê, já tenho 90%. Falou, não, não tem. Tu tem 0,1% da coisa, entendeu? É muito mais do que isso. É, que... Aí é, foi. Olha lá, eu, eu conseguiu voltar. Eu fiz um, dois, dois... Ah, tá boa. Lá vou nem a mão pra voltar mais rápido. Não ó, já tô secando assim, ó. Mas por que, que eu saí da. Voltei por Porque eu, ia... eu contei que eu era um Power Ranger. É muito bom. Ah, é? Não, o Power Ranger é muito bom. Mas né? eu. Agora, falando muito sério, é. eu tinha no meu perfil do Orkut escrito assim: eu sou um Power Ranger. Aí embaixo estava tá escrito assim: tô contando, não quer acreditar, não acredita. Muito era legal, só isso, meu. Muito, a legal, minha, muito legal, muito a legal. A minha bio. Mas você sabe que o entretenimento é muito gostoso por isso, né? Você viaja, você. Você se diverte, você. É o que eu disse, o céu é o limite, né? Então, porque é o seguinte, você precisa. Ó, não, seja, não importa a hora da televisão, do horário da programação. O importante é você. É, se você fizer uma pessoa se divertir, já se considere realizado. Porque é legal isso. Se uma pessoa te disser, poxa, hoje você me fez me divertir. Você me divertiu muito, você fez eu esquecer dos problemas. Já estou legal. Já fiquei com a Já valeu a pena acordar 5 da, da, da manhã. Entendeu? Então, isso é muito bacana. Isso é muito prazeroso por deve receber muita mensagem assim. Né? Você, eu imagino o tempo de carreira que você tem. É. Se a gente recebe, tipo, ah, não estava bem, assistiu o podcast hoje e me não. fez muito bem e tal, me ajudou e tal. Imagina quanta mensagem você deve ah, receber. Ah, eu recebo de todo tipo de mensagem. Mais positiva, né? Eu acho isso, isso gratificante. Isso que eu te falei, que me dá o tesão de fazer um, uma programação, não importa a hora que eu, que eu disse. Fui, eu, eu, eu recebi essa missão de fazer o programa às 8h45 da manhã, abrindo a programação da RTV para a programação da RTV, né? É óbvio que tem outros programas que acontecem antes, mas não fazem parte da programação da RTV. É, fazem parte da programação, mas não é produzido pela uhum. RTV, uhum. né? Então, começa a programação. Pô, legal. Se, se me deram esse desafio, é porque confiam em mim. Né? Claro. Não, né? Se é para abrir é a programação No estado que está É para ajudar E eu me sinto muito é, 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 Afim a Me sinto muito à vontade Para qualquer desafio Então aonde a TV me colocar Seja na RTV, seja na TV rodoviária Seja na, na, na TV da esquina Seja onde for Eu aprendi uma coisa com o Shaquem Que ele disse, não importa Se tiver uma pessoa te ouvindo Se sinta feliz Sempre uma, uma pessoa pode repercutir para milhões. Sim. Entendeu? Então, eu, eu fiz show para duas pessoas. Eu conto isso para a produção. Gente, vocês imaginam se fazer um show de mão para duas pessoas? Foi um dia que choveu para cacete. Eu estava fazendo teatro, bombando. Choveu muito. Foi duas pessoas. Você pensa que eu mandei os caras voltar? No momento, o cara devolve o bilhete. Eu falo, não, eu vou fazer o um show para essas duas. Para o você está maluco? Vou fazer. Então, você faz para 40 mil, mas faz para duas. Uhum. ou não. Faz para 100, faz para 200, para 300, para mil. Vai pra duas. Você uhum. é profissional pra isso, porra. Você é profissional só pra, cê, só pra fazer goleada? Você quer só fazer gol de bicicleta? Pô, tem que fazer gol de bico também. É. Uhum. O que vale é gol. Sim. Né? Diferente do que disseram uma vez, que gol era um detalhe. O né? Parreira uma vez defa... falou isso, né? gol é o mais importante. Não, lembra que uma vez o Parreira, que até um técnico que admiro pra caramba, uhum. meu amigo particular, inclusive, uma época o Parreira disse que ele queria fechar primeiro o time e depois fazer o gol. Né? Falou, o gol é um detalhe. Não, detalhe não é o principal, é o né? Principal, é o principal. Porra. Então, se você fizer um gol, nem que for de, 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 de contra, você da chutou, contra bateu no é outro, também. entrou, tá valendo. Uhum. Ah, tá. Tá aí valendo. Você tá. chutou, bateu no outro, tá valendo. Entendeu? O gol é gol. Entendeu? Eu vou pagar, eu vou comemorar da mesma forma. Sim. Entendeu? É, é Meio, meio vírgula zero meio ponto, eu vou pra galera. Tava zero, porra. É. Entendeu? É o que eu que falo pra produção. Então eu sou um cara que motiva a minha equipe. E por que, que eu voltei pro Brasil? Sei lá, por é, que você que que voltou pro Brasil? Bom, eu sei, eu estava eu tava em Portugal, estava muito bem, tava, as coisas estavam legais. Aí depois eu fui a Itália, aí estava muito bem, vivendo num lugar muito gostoso, muito simpático, muito agradável, me divertindo, mas estava infeliz. Infeliz com algumas coisas que eu lia. Eu pegava o site e lia assim. Uma vez uma moça perguntou assim, oh, ô, estou com saudade do João Kleber e tal, tal. Aí uma pessoa. É, tá morto, tá, tá lá. Não sei aonde, num país ainda zoava. Então, não sei aonde, para sei. Ah, tá morto, televisão brasileira, pai ah, vai encerrar a carreira, ah, você não o quê. O outro falar ah, ele é corretor, olha as barbadinhas que falava, nem sabia. Fazia para zoar mesmo. Aí eu peguei, porra, é mesmo? Beleza. O dia que eu tiver um convite, eu vou voltar. E vou voltar mais forte do que eu tava. Eles esse cara, sou Leonino. Ascendente em áreas, você imagina, né? Aí eu, falei, eu não sei pô. o que isso quer dizer. É, mas a massa <laughs> sabe. Eu sou Leonina também. É, né, Leonina? É. É. Você que dia? Dia 30. 30 de julho? É. Eu sou 2 de agosto, somos do mesmo decanato. Entre o meu e o da Iasa, a, é. a menina que apresenta junto comigo que você estava assistindo. É. Então, nós dois somos Leoninas. É. É, ela é do dia 4. E eu sou do dia 30. Então, então nós, nós somos. Eu sou dia 2, estamos ali. É né? isso? É. 2. E, e aí, bom. Aí eu falei, vou voltar e tal. Aí voltei e o meu a minha a minha áurea de, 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 de artista em termos de rede tv é mais forte agora do que quando eu estava antes de eu ir para a Europa por incrível que pareça porque eu atingi um público Pô, não jovem parece maior muito incrível não parece até meio óbvio para ser sincero porque assim não. tu construiu um bagulho muito foda durante uhum. muito tempo no assim no, no, no Brasil mesmo foi Sim. Portugal continuou construindo para caralho e voltou fodão, né é não assim mas mas aquela coisa, né? O Brapo, onde esse sindicato? Tá, porque foram oito anos, quase sete anos e pouco, longe do país, sem voltar, tal. Aí que não fiz a fazenda, que foi uma passagem, tal, pum. Mas para apresentar programas, os caras, isso, cara, já era, já foi, já passou o tempo dele, aquela porra. Voltei, por enquanto, foi mais forte. Uhum. Mais forte. Você vê, a, a, os programas, hoje, se você. Você vê, a, quando você fala de relevância. As pessoas têm que dar uma certa importância, seja pro A, pro B, pro C, não estou falando de mim, estou falando do geral. relevância. Igor, na relevância, como é que tá? Porra, o cara, não podemos brincar com o cara, não. Tô na dele. Uhum. Ó, deu merda? Deu merda com você? Deu merda. Porra, aí. Como é que tá a parada aí? Tem que respeitar. Então, as pessoas é, não sabem o potencial de cada um e de cada veículo tem. Por exemplo, eu tenho uma, um, um respeito, uma admiração, por vários fatores, mas maior a RTV. Por exemplo, eu fiquei praticamente quase o mesmo tempo de vida da RTV como eu fiquei na Globo. Só que a Globo, eu comecei. Me deu uma experiência para eu poder jogar tudo isso dentro da RTV. Uhum. Entendeu? Então, eu, eu, eu tenho um carinho, um, um, um chamego muito grande pela RTV, mas eu sou profissional também. Sim. Quando você falou que ah, eu, eu sou Leonino com ascendente Ares, você ia falar que era. Por isso, o que você acha da característica A disso? característica é a seguinte. É, nada te deu, pode te, te envergar, mas não, mas não, não, não quebra. Entendeu? É, você é um cara... O Leonino é o tipo assim. Eu, eu, eu vou para frente. Não, não tem tempo ruim. Joga uma coisa na tua mão, você pode ver. Você vai... Não tem tempo ruim. O Leonino é trabalhador. O Leonino, ele, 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 ele diz que nós somos vaidosos, até pela vaidade e tal. E o Ariano é o perfeccionista. O Ariano é perfeccionista. Aí Eu sou fudeu. perfeccionista. Aí fudeu. Nós Aí... duas somos, Nós duas somos leão... Com acidente de Capricórnio, as duas. Ah, também é perfeccionista. Aí é trabalho até no é, ninguém Capricórnio, dorme. Capricórnio é, é um signo muito forte. o que é de Cap... ah, o, o, o Silvio é sagitariano. O Capricórnio começa final de dezembro, né? Final de dezembro. É, é. Então, o Capricórnio é de luta, né? de trabalhar. É inteligente. Sim. Muito inteligente. Então, eu acho que isso faz. Você... E o touro? E o touro? O touro... A ah, minha mãe era de touro, 6 de maio. Eu, eu sou 26 de, que de abril. 26 de abril, minha mãe. Ah, o touro é coração puro, né? Ah, olha aí. Não é? <laughs> é um pouco. É, é coração. É. Minha mãe é, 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 é tipo... Mas é cabeçadora. cabeça dura. Cabeça dura pra caralho. Minha mãe era pra caralho. Uma bat... Mas era firme. Ninguém brinca com com touro, não. É. Ninguém brinca com o to, touro. To... O taurino é é, é... é pela experiência que eu tive. Minha mãe é... Minha mãe era meu exemplo, né, meu? Minha mãe era meu exemplo. Minha mãe... Pra tu cair nessa, na, na vida do comunicador, na é. vida do, de rádio, caralho, não sei o quê, tu tinha uma história na família ou tu foi o primeiro? Não. Minha família, eu sou imigrante, meus pais são imigrantes portugueses. Sou uma família muito pobre da Zona Norte, humilde, simples. Meu pai era ferroviário. Meu, minha mãe conheceu meu pai numa pensão. É? É. Eu, minha mãe veio pro Brasil com a minha avó com 14 anos. E meu pai veio com 19. Minha mãe trabalhava com a minha avó numa pensão, na, onde hoje é o Edifício Itália, né? porque não era uma pensão. A minha avó trabalhava na pensão e, e minha, mãe, minha, minha mãe tinha 13 anos, né? E, e aí meu pai, a, a meu pai foi se hospedar lá com os amigos, quando veio de Portugal. E minha mãe, o salário da minha mãe era comida e, e para ela e para minha avó, para ela e para minha mãe. A minha avó trabalhava, lavava, lavava roupa da pensão. Arrumava pensão, e em troca de, de moradia para ela e para minha mãe, era a, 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 a trabalhar. E meu pai foi se hospedar. Aí minha mãe queria casar minha mãe. A minha avó queria casar minha mãe. E meu pai, elas estão trocaram ele ah, já tinha 14 anos, casaram. Aí foram, é, viram um terreninho na zona minha mãe juntou Minha avó juntou um dinheirinho com os poucos, que faziam uns biquinhos lá de lavar roupa. Comprou um terreno na Zona Norte, que era barato para a época na zona norte, ali na parada inglesa, perto do cruvi e foi para lá. E aí fez a, foi uma família, eu tenho uma irmã com 92 anos. Caralho. Eu sou filho temporão Eu a minha mãe, eu, a, minha, a, minha, a minha irmã nasceu. A minha mãe tinha 14 para 15 anos e eu nasci quando a minha mãe tinha 46. Os meus irmãos são puderam ser todos meus pais. Oh, Estou vendo. Né? Meus pais, né? Podiam ser meus pais. Quando eu nasci, a minha irmã já tinha filhos. A minha sobrinha já é, a... A minha sobrinha é a avó. Então, sou... a diferença de idade é Verdade. enorme para os meus irmãos. Uhum. Muito, muito grande. Eles, como eu falei, a, a, a diferença de um para o outro é mais de 30 anos. Do meu irmão mais... Da, da minha irmã mais nova, para mim, é 15. De, essa tua irmã de 92, realmente 92. dá para ver é. a diferença absurda é. É, de é 92. idade. E é, eu, eu, eu tive quatro irmãs e um irmão, nós somos um total de seis, é, então eu, eu não tive assim muita, muita proximidade com meus irmãos pela diferença de idade, uhum. e ao, só uma irmã mais próxima, aí depois eu também fui o Rio de Janeiro muito novinho, com 17 anos, né? Foi arriscar a vida lá, né? Sozinho. Foi sozinho? Sozinho. Não tinha ninguém lá pra te receber? Ninguém, zero. Eu bati na porta da Globo porque o Chico Arnesi falou pra mim quando ele me conheceu na rádio: Fala, passa lá. Eu falei que era roteirista, aquele jeito educado que o Chico era um cara educado. Passa lá e me procura. Eu fui. Só que eu fui em janeiro, porra. Calor da porra no Rio de Janeiro e tudo férias. Eu, eu imagino um cara garotão chegando, com anos, dizendo que era roteirista da Globo. Puta que por exemplo, falou, oh, meu filho, olha, primeiro que o Chico não fica aqui. Segundo, está todo mundo em férias. Aí eu fui ficando no Rio. Dormia na casa de um, dormia na praia, dormia não sei o quê. Ia pegando de favor. Caramba, você chegou a dormir na praia? Joguei na praia. Opa, muitas vezes. Dormi na praia. Opa, com o maior prazer. O cara, um, um cara ali na, na rua, na, na, ali na, na, em Copacabana, na Jalmurique. É, eu tinha uma lanchonete, o cara me dava lanche... lanche Fez a festa ali na Praia do Júnior? Prado do Júnior... Ba... Não, na Praia do Júnior... <laughs> era, Você é era Prado. Será que era a do Júnior? Não sabe, não? Não. Mas estou muito curiosa pelo seu segredo. Prado Júnior... Você sabe quem foi Prado do Júnior? Não? Nem queira. Não, Prado do Júnior é um homem muito importante. Mas, lá, mas a... a rua, não. <laughs> A rua... a rua era famosa por outra coisa. É. Eu, eu servi no forte do Leme. Você serviu no Leme? Servi. Porra. Aí eu passava ali na do Júnior todo dia de manhã, sedão. Você eu pri... comer? É, fica à vontade. E a primas tomando café da manhã. O Prado Júnior assim é um puteiro mesmo. Hum. É pode, entendeu? Ah, a rua inteira. É, a rua inteira. Você chegou no Chavantes? Não. Agora. Chavantes comia que um sanduíche conhece, com. O chavantes que, que um sanduíche de, de, de lombo ah. com. com. como é que chama? Lombo com abacaxi, o pessoal fica na madrugada. Ali que eu, eu me encontrava, eu, eu, eu encontrava tudo uma turma, o, o Oswaldo Montenegro. O cara que escreveu a música do Oswaldo Montenegro, ah. o Mongol, foi meu parceiro de teatro. O Mongol escreveu aquela música Agonia. Se fosse resolver. Meu parceiro de teatro? Queria te dizer da minha agonia. Se tentar se esquecer por mais Caralho, que, eu que legal. Não sabia que eles também é. se envolvia com teatro. Sim, o Mongol e o Oswaldo Montenegro. Né? O, o, o Mongol foi meu parceiro de teatro. A gente fez uma peça juntos. Ali no, no Teatro Princesa Isabel, pô. Né? Isso, mas isso depois já tava na Globo. Ah, já tava na Globo, já outra, outra, outra Mas tu era novo, ainda era novinho. Uhum. Eu era novinho. É, porque eu te falei, comecei com 17, né, meu? Entendeu lá? Comecei mas a tá vida sendo... cedo. Mas tu começou, você tu começou, cedo. beleza. Eu sei que você começou, você trabalhou na Globo muito tempo, mas você começou na verdade na Jovem Pan. Jovem Pan na rádio. com ra... 15 anos. Mas lá no Rio. 14? Não, não. Aqui em São Paulo. Aqui em São Paulo. Não tem jovem, não tinha Jovem Pan lá. Então peraí. aí. Então tu, tu tinha que o, o teu trabalho na rádio. Ah. E e largou para ir pro Rio tentar separar. Larguei e voltei depois larguei, depois voltei e depois larguei. Eu, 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 em 1977 eu já aí eu tinha retornado. Porque eu ficava lá e ficava aqui. Eu, eu pegava aquele busão da manga da noite, que era o Cometa, uhum. e tinha o Expresso Brasileiro e o Cometa. Então, as seis horinhas para lá. É, não, eu ia à noite, por que eu ia de noite? Porque eu ia, eu ia no, no lento. Mas não era, não era o, o, o leito. Eu ia no normal, uhum. mas tinha um leito, então eu sei, dormia. Então, eu chegava lá de manhã cedinho. Bom, o que acontecia? Em sete... o, meu, o último programa que eu fiz do, do show de rádio foi na, no, no Campeonato Paulo de 76, quando o Corinthians foi campeão. Né? Que aí já era na Avenida Paulista. Aí já tinha saído da... da, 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 da como é que chama? Da da, da... da Rua Miruna. E já estava na Paulista. E aí. já tinha na Paulista. O edifício da Church. Uhum. Né? Que é até lá hoje. Que é lá até, até hoje, hoje é. E aí eu me lembro que foi a festa da do, torcida do, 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 do Corinthians. Foi ali na primeira festa que teve na Paulista de comemoração. Começou ali. Foi com o Corinthians. Né? E foi muito louco. Foi ah. ult... Aí teve até o disco. Um disco. Inclusive... Se alguém tiver esse disco, que eu perdi, tal tá disco lá, ah, do show de rádio, o disco, era um disco vinil do show de rádio, e tal, tá o nome de todos os participantes. Eu queria isso de recordação, o meu, perdi. Como que tu perdeu isso, cara? Puta, exatamente. Nessas loucuras da vida de mudança <laughs> tal, perdi. É, mas já perdi há muito tempo. E, tava, e lá tá lá, o, todo o elenco do show de rádio, e tá lá meu nome. Quem tiver esse disco, por favor, a capa, não precisa trazer o disco, pelo menos a capa, me traga para eu. Eu tô fazendo aí uma. Uma coletana da minha história profissional, né? Porque eu digo que eu não tenho uma carreira, eu tenho uma história profissional, né? Entendeu? Então, pô. Eu... Muito diversa, inclusive. Muito diversa, muito, muito doida. É... De muitas conquistas e muitos tombos também. Pretende né? voltar a escrever, cara? Pretendo. Pret... Ah, eu já escrevo de forma de outra outra pegada, né? Humor, não. Humor... Aliás, o humor sempre está com a gente, nunca deixa de ser humorista, né? Mas é, é, é viver o único esclarecimento do humor, não. Não, não, não tem o, o, o Gentil, uma vez, falou para mim, o Pochá falou para mim, é, tento me convencer para voltar. Ah, o, o próprio Gentil falou, então, João, por que, que não faz um show de despedida, pelo menos, dá uma de, daquele que vai despedir, mas nunca se despede, aquele papo, a gente faz um show uma todo é mundo uma junto. samba. É, exatamente, exalta samba. Eu falei, quem sabe um dia, mas você tá inspirado. Pode ser que esse ano aconteça, pode ser, não sei. Vamos ver. Eu, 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 não, eu não gosto de programar muito, né? Apesar que, eu, que eu, até o improviso tem que ser programado, Sim. mas quem sabe... Quem sabe, sabe? será no seu aniversário. É, 2 de agosto, ou fazer um show. E é legal, seria legal, seria legal. É, não tem esse negócio de o fulano recebe os amigos, o cantor não faz notícia, então o João Cláudio recebe os amigos, faz um show com a galera, pega isso uma galera incrível. nova, Isso é legal. É, quer dizer, pra quem não viu eu fazendo humor, né? é, stand-up, como se falou, eu hoje... Eu não vi, pô. É, então, mas era muito louco. O Danilo tá com uma casa agora. É... É, hora de... é uma. Não, mas eu queria fazer uma coisa assim muito louca, muito grande, muito uhum. bacana, muito doida. Entendeu? Você tá imagina, um é imagina fazer um teste de fidelidade ao vivo? Isso funciona, cara? Funciona. Eu tenho. Eu tenho, eu tenho um... Tu falou que eu... fez um na. na no, no... Se, eu, se eu, tivesse ah, um bora, não, sim, eu tivesse que fazer um teste de fidelidade. Não, sim. Mas se eu tivesse que fazer um teste de fidelidade numa plateia, hum. eu ia fazer um show. O final do show seria o teste de fidelidade. O final do espetáculo. Muito louca a ideia. A ideia é muito louca. Oh, legal, cara. E hoje você está num, num, num patamar que você é. consegue fazer, se não, quiser. Não, dá pra fazer, tranquilo. Não, não, é muito louco. Não, o teste lá é ao vivo. Mas é muito louco. <laughs> Já pensou? Porradaria ao vivo, totalmente de fora de muito controle, louco. né? Ao vivo. E é muito louco. Então, a, a televisão... Eu, eu, eu amo fazer televisão. Eu particularmente amo fazer televisão. É, eu gosto de fazer televisão. Mas o, o que mais me, me empolga na televisão é o desafio de você estar tá com algumas gerações. Eu tenho gerações da, que trabalham comigo. Da, contemporâneos meus, os que estão no meio termo e uma garotada que está chegando. Entendeu? Uma garotada de produtores que são estagiários, estão começando uma carreira. A coisa que eu digo para ele é o seguinte: quando eu chego para um estagiário, eu digo assim, o seguinte, o que você quer ser na televisão? Você fez rádio e TV para quê? Para ser artista ou para ser produtor e se tornar um dia diretor? O, o, o que, que você quer ser? Editor? O que, que você quer? Porque quem faz rádio e TV pensa em alguma coisa, né? Por exemplo, na minha opinião, se eu fosse fazer rádio TV, né? é bom pensar Se em alguma eu fosse coisa. fazer rádio TV, eu pensaria em ser diretor. Vamos dizer. Diretor. Se, não, se eu quisesse ser apresentador, não era esse o caminho. Né? Seria outro caminho. Mas, aí eu pergunto: o que vocês querem ser? Na, na faculdade você aprende edição? Você mexe na câmera? Então eu vou te dar oportunidade de ir aqui. Chega mais cedo, se você puder, e vai mexer na câmera. Sobe lá na edição vê como é que o cara edita, como não edita. Vai ver como é que o cara faz luz. Pergunta para o cara aqui da chefe de iluminação como é que é luz, por que, que a luz entra assim, por que, que a luz entra assado, por, por que, que tem que fazer isso com a câmera, por, a, a, por que, que tem que. Como é que afina a câmera com luz, o que, que é sombra, o que que você pode fazer no chroma. Hoje tem uma tecnologia toda preparada, hoje já tem até câmera sem cameraman, tem câmera robótica, né? Estamos com câmera robótica. Então vai lá. Qual é a tua pegada? O que você quer ser? Ou você não quer ser nada? Você está fazendo a faculdade só para fazer? Pensa que televisão é diversão. A primeira coisa que eu falo para o estagiário é o seguinte: televisão não é diversão. Diversão é para quem assiste. Uhum. Para quem tá é trabalho árduo. Perfeito. Muito árduo. É cansativo, é desgastante, mas é prazeroso. É prazeroso quando você chega. Você sabe que você fez um trabalho correto, e legal, é bacana. Horas de trabalho para cinco minutos no ar, né? E olha lá. Olha lá, olha lá. Entendeu? Sinistro. É sinistro. Televisão é sinistro. Oh, isso, o, o, a, a parada de comunicação que você faz é sinistro. É, é, é complicado. Pensa que chegar... tô bonitinho, estudo bonitinho, bacaninha, ar-condicionado, comidinha, bebedinho. Rapaz, a equipe e tal. É bonitinho, produção bonitinho, Tá. Mas e aí? E os tombos? <laughs> e para chegar tombo? aqui? E para chegar? É. E os tombos? Então, aquele velho ditado. Os caras sabem a, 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 a cerveja que você toma, mas não sabem os tombos que você levou, né? É. Entendeu? Então, Exato. televisão... Você também não está disposto a arriscar... É... O tanto que a outra pessoa arriscou, né? É, é. Não, mas não. É tudo, é tudo muito prático. Uhum. É, quando você. Eu, eu, eu começo. Outra coisa, quando eu começo a lembrar um pouco, de vez em quando me dá um, uns flashbacks da minha vida, principalmente profissional. Aí eu começo a falar, puta merda, meu, aquele. Eu lembro daquele dia. Você, ó, o Carlos Alberto, eu vi o Carlos Alberto aqui com vocês, né? É, aí eu começo, porra, me lembro do Carlinho falando comigo, João, escreve um texto assim. Pô, legal. Aí depois eu fui. Trabalhar, fazer uma participação com o Carlos Roberto na praça, depois de tantos e tal. Aí depois eu ficava falando: porra, porra, como é que eu vou chegar no Chico? Aí, o dia, aí eu começo a me lembrar: Pô, o dia que o Chico me deu um esporro, que eu comprei uma Mercedes ele mandou eu devolver. Ele falou: você tem apartamento? Eu falei: não tenho. Então vai, vai devolver essa porra. Compra primeiro um apartamento, uma casa, depois você compra uma Mercedes. Porra, fui lá devolver. Caralho! Devolvi, lógico. Opa, vai dizer por não pro Chico. Papai falou, né? Opa, fui lá devolver. E a foda foi devolver o carro e o cara já tinha vendido o meu outro. <laughs> Aí fiquei com um carro inferior do que eu tinha. Não fiquei nem com a Mercedes nem com o outro. e o cara ainda ficou puto, provavelmente. Ficou puto comigo. Falei, não, pô. Tá chamando. Vai que é bonitinho chegar na glútea de Mercedes, né? Beleza, pra causar inveja. Causa inveja, um garotão. Tem cara que trabalha 50 anos, não tem uma Mercedes, você entra na Globo todo dia lá. E você vai lá e chega de Mercedes. Cara, 20, 30 anos de idade, tá maluco? vou tá certo, Chico, desculpa. Tá certo pô, mesmo, desculpa. Assim, não, respeito. pai, coisa de pai, não tinha pai. É. Eu não fui criado com um pai. Meu pai morreu, eu tinha 12 anos. Caralho. É, a minha escola foi eu comigo mesmo. A minha escola foi na porrada e na aprendizagem. Eu não tive, eu não tive pai, pai que chegasse que eu fosse chorar. mãe também não podia chorar muito, não. Que minha mãe não dava essa mole para mim. E eu convivi muito longe da minha mãe. Então eu não tive uma convivência com, assim, De uma figura paterna. Presente paterna na não tinha. Nem paterna nem familiar. Eu não tive uma convivência familiar. A minha família foram amigos, eu, eu e eu. Aí depois eu casei, depois eu tive um casamento. Hoje eu tenho um casamento muito tranquilo com a Mara, minha mulher. Uhum. Tenho dois enteados maravilhosos. Né? O que eu disse aqui no início, é, da minha, que eu, ontem é, a gente teve o, a comemoração com a minha sogra, que eu considero como mãe, a minha mulher, maravilhosa, Mara. Então hoje eu posso dizer que eu tenho uma família, mas eu fui ter uma família aos 60 anos de idade. Eu, eu, durante anos eu não tive família. Eu fui um cara que viveu a vida inteira trabalhando. Teve uma vez que eu dei uma notícia, eu dei uma entrevista, que eu disse o seguinte: é, eu, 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 30 anos da minha vida eu joguei fora, porque eu só pensei em trabalho. 30 anos da minha vida eu joguei fora. 30 anos da minha vida eu joguei fora. Porque. O hum, que, que é? Você sair com A, com B, B gastar seu dinheiro, fazer, viajar, tal, ganhar, perder, via... Tudo bem, aproveitei para cacete. Tem uma vida. Eu tenho um, que eu te falei, eu posso dizer, se eu morresse hoje, eu tava tranquilo, porque eu vivi bastante, vivi legal. Eu, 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 eu comecei. Eu conheço os três lados da moeda. Eu, até os dois, né? Não, eu conheço três. Eu porque eu conheço a, a, o lado. É, de periferia, favela, perto que eu nasci, conheço o, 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 o a, a gente brincava a zona sul do Rio, né, que a gente brinca, como uhum. a gente fala que os Jardins, onde uhum. eu morei hoje é o favela onde eu moro. e eu conheci o Palácio de Banque, onde eu fui, onde eu fui à Casa Branca, dormi na Casa Branca Nossa. É, na, na, na época de, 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 de foi com, convidado como com numa viagem é, presidencial na época tive como eu tive o prazer de, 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 de cumprimentar a, a Lady Di, que eu tive a honra de conhecer. Você está ela pessoalmente? Pessoalmente. Ela e o Charles, quando eram casados, quando eles vieram ao Brasil. sim. Sim. Agora isso, agora é. você me causou inveja. É. Mercedes, caguei. Não, isso. É. Não, não, é verdade. Caralho, é. que foda. É, é foda, Lady Dai Ela veio ao Brasil e eu tive, na época, fui, não só eu, vários, várias personalidades tiveram como convidado especial para. Foi um jantar presidencial com a presença da, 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 da Lady e Dai e do Príncipe Charles, sim. Tive o, tive o privilégio, como eu te falei, de ir na Casa Branca, na época era o George Bush, pai, né? É, na Casa Branca teve, um, teve um, uma, uma, uma cerimônia lá, a, tem a casa de hóspedes. Dentro da própria Casa Branca tem a casa de hóspedes lá, dentro, você não sai de lá de dentro. Uhum. Quer dizer, esse período. Então, isso é você contar a história, você conhece o lado da dificuldade e tal, e você não pode mudar no E aí o cara fala: você vai apresentar um programa às 8h45 da manhã ao vivo? foi Claro, meu, eu sou pago para isso, porra. Mas você estava falando sobre. Hoje sim você tem uma família e tudo é. mais, e que você jogou 30 anos fora. Não sei se você tem essa, esse pensamento, mas será que o, o valor que você dá hoje não é exatamente por você ter. Você gastou aquele momento, na hora de gastar aquele momento, e aí hoje você. Talvez. O que eu quero dizer é o seguinte: talvez se você tivesse tido esse momento de sossegar mais cedo, não tivesse gastado toda aquela energia de viajar e fazer. Ah, poderia querer, ou agora. É, ou agora não é. dá o devido valor que você claramente ah, dá. sim, sim. Não, sim, claro. É o que eu te falei. É. é, é eu. eu, eu, eu tudo que eu pude consumir materialmente para a idade que eu tinha para a época eu consegui. Tudo que eu pude conquistar para materialmente, materialmente estou falando, uhum. para os dias de hoje resolvi. Emocionalmente eu desci a desejar uma, um período da minha vida, uhum. entendeu? Então eu joguei muito para a parte material, e esqueci a parte emocional. Família, formar família, fazer coisa. E hoje eu tenho. Então eu consegui associar as duas coisas, uhum. mas eu levei quantos anos? Então, eu cheguei aos 60. Espero durar muitos anos. Né? Então, gás eu tenho. Né? Então, eu acho que isso é muito legal. É, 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 isso era uma coisa é, que isso durante muitos anos da minha vida eu deixei em branco. Né? Eu Foi uma página ali aberta. Então, hoje eu estou muito tranquilo. Então, eu tenho uma família. Lógico, quando você assume toda uma família como eu tenho a minha esposa, tenho a, minha, a, a família da, da minha mulher, tenho meus enteados, a responsabilidade aumenta, óbvio, hoje a responsabilidade aumenta, mas é uma responsabilidade prazerosa, uhum. é uma responsabilidade dá dor de cabeça, dá dor de cabeça, dá, é outro tipo de dor de cabeça, mas prazerosa. Mas é o lugar que você quer estar agora. É o lugar cara. que eu quero estar. É o lugar que você, por exemplo, você volta para casa e sabe onde tem, tem o um aconchego, uhum. você tem a palavra, tem que falar. Pior é que quando você volta, não tem com quem falar, você vai falar com um terapeuta. Aí você vai. Passou por isso? Passei, várias vezes. Olha, terapia eu faço até hoje, né? Não, tá, mas assim, chegou, teve um momento que tu tava porra, bombando o caralho, mas não tinha pra quem voltar. Não tinha pra quem voltar? Várias vezes, opa, várias vezes. Lá, no... Portugal mesmo. Porra, bombando, todo mundo, o que você falou, os portugueses na rua conversar comigo, pá, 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 o tal, voltava pra, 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 pra casa, minha casa. Outra... Eu morei muito tempo em hotel também, né? É, até quem pagava o hotel para mim era a TV, né? Então um, era um custo que eu nem tinha, um hotel legal Tivoli né? O meu amigo Manelzinho, o, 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 o Amaral. Então. É... E é um sentimento estranho porque. Então por... você fica. Então você vai comemorar com quem? Com você mesmo. É. Porque por mais um país estranho, você... né? Meu pai, apesar de ser a, a minha terra, a terra dos meus pais e tal, mas era estranho, eu era turista. Não tem essa de você, eu tenho cidadania portuguesa, mas tudo bem, sou cidadão português, meus pais são portugueses, mas eu fui criado no Brasil. Nunca teve, uhum. nunca foi lá, pô. Nunca foi lá, uhum. pô. Entendeu? Então, eu era turista e trabalhando. E outra coisa, o início, da, o meu início em Portugal foi muito sofrido para mim não pela televisão, a televisão me ajudou pra caramba, o Zé Eduardo Muniz eu adoro de paixão, foi um cara que me ajudou pra cacete, foi um cara que acreditou em mim, me levou, mostrou que ia bombar e bombou, mas o convencer os artistas portugueses porra, os caras, eu tive atritos ali no início, sério, porque esse, esse, vem lá esse brasileiro tomar nosso lugar, porque você imagina um cara vai lá foi a primeira vez que um brasileiro vai apresentar, o Ajudo Ribeiro teve lá, mas fazendo outra coisa diferente, eu fui fazer um programa de entretenimento polêmico Mexendo com uma, com uma nação, com uma, com uma, com uma cultura, é, trazendo um, um programa de, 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 com uma plateia portuguesa, com participantes portugueses, o único brasileiro era eu apresentando, e chegar à liderança de audiência do horário. Porra, meu! Um, uma confusão. Os caras, esse brasileiro não dura um mês. Porra, eu fiquei seis anos. <laughs> Entendeu? Então, então, isso é, é prazeroso. E, e eu tenho um amor pelo Portugal. Não é só porque meus pais nasceram lá, não. Não é por isso, não. Porque o povo português é carinhoso comigo. eu aquilo que eu disse no início. É carinhoso. Gosto da Itália? Gosto, porque é outra, é outra parada diferente de Portugal. É outra parada. Quando São dois países completamente em... um diferentes. Quando tu chega lá em Portugal, tu fala diferente também? Ah não, eu falo com o sotaque brasileiro, não é o sotaque que eles falam. Ele não fala que nós falamos português, ele fala que nós falamos brasileiro. Português falam ele e tá certo. É. Ele são tá de tá certo. Camões, né? É. E, e aí, mas eu falo com as palavras de Portugal, né? Aí so, tu falta, falta um espada... estás lá, percebes, percebes? Entende? Percebes? <nhưng> não não me liga, pá. Aí você <laughs> começa a cair. O primeiro dia não, o segundo, no terceiro já está falando normalmente. <laughs> o Gema de de português. <laughs> É fixe! Fixe é bacana, fish. legal. Boa da fixe, muito bacana. Bacana. É um cara fixe, você é um cara legal, você é um cara bonito, você é um cara. Ba... Tem várias. É, que é legal pra eles, é legal dentro da lei. Dentro da lei. Você fala assim, ô, oh, que legal isso Ué? Óbvio que é legal. É, que é legal. <laughs> é, só pode ser legal. Ao pé da letra pra caralho, né? Que não, não. legal, sim, legal. Comer batata é, é, é legal. O cara, o cara, não não, não pise na grama. Não pode pisar na grama, pô. Tá escrito, não pise na grama. Lógico, não pode pisar na grama. Entendeu? Então tem coisa. Uma vez eu. Não, isso não é piada, não, cara. Eu tava num, numa cafeteria, eu falei assim: me traz uma, uma xícara de leite. Uma xícara de café. O cara me trouxe a xícara de café. Eu falei, cadê o café? Só pedi uma xícara. De café tacado. Tá não sei se o senhor quer botar uma aguinha, ou quer botar algum negócio, um comprimido. Um... Ele não fala um comprimido, fala um remédio. Não um sei lá. Pá. Não, filho, eu vou tomar. Ah, agora o senhor perdeu certo. E outro, não é xícara, é chave. Eu falei assim, senhor, beleza. Então vou abrir a porta da minha casa com uma, chave, com uma xícara. Que pira. Não, já ouviu já ouvi umas paradas assim esquisitas mesmo. De... É, os caras são brincadeira. Tu pede para o cara lá um bagulho assim que para nós é normal, mas ele... Leva ao pé da letra a parada, né? Sim. É. Tem... Mas eu tive, eu tive uma coisa a favor. Como o meu programa era muito irreverente, eles já me tratavam com irreverência, então eles levavam na boa. Entendeu? Não era tão pesado. Mas um turista sofre. Um turista sofre. Ah, legal. Os caras, pô, estás a... E isso aqui não é o Brasil. Isso aqui não é uma bagunça. Estás a brincar, pá? Estás a, o... a pensar o quê, pá? Oh. Não, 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 não é possível... Não é possível. Tá, foda se Tudo é foda, é foda -se. Você conhece o, o vídeo da Ana Bela de malhadas? Sim, malhadas. Amo, amo esse. Amo. Você sabe que lá tem, tinha, uma, um, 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 tinha um, um, um um trio maravilhoso que eram uns humoristas, três humoristas que era o Zé, o, o, o Zé, o como é que é o nome? dele? Zé, Zé Carlos, Zé, Zé... Deve ser Ô. Zé Manuel, cara. Não, não, não é. Não é Zé Manuel. Podia ser. Até tem o um Zé Manuel mesmo. Até tem até um o Zé Manuel. Ah, meu Deus do céu. Como é que era? O... Era uns humoristas. Puta porrada. lá. Ah, eu fiz. Um... Depois você entra aqui no YouTube. Entra 5 cinco, cinco pra meia-noite. Eu sendo entrevistado pelos portugueses. É um tipo Jô Soares. Puta, essa ideia vocês tinham que fazer, cara. Eu vou sugerir para vocês. Oh, sugerir. RTV. Vou dar para reter essa dica. Eu, oh, Juliana, vou dar para a dica para você. Marcelo Vamos e amigo. Vamos ver quem é mais rápido. É. é, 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 é. Veiga, registra aí. registra aí. É o seguinte: Portugal, na RTP, tem um programa que chama Cinco para Meia-Noite. Depois você pesquisa aí. Cinco para meia-Noite. O programa chama Cinco para Meia-Noite. Cada dia, um humorista que faz entrevista. É um talk show. Tipo Janilo, tipo Joe e tal. E só que cada dia é um humorista que apresenta o programa. Então, tem uma mulher, tem um rapaz. Vai intercalando. Um dia um homem, uma mulher. Um dia é um homem, uma mulher. É de segunda a sexta. E é cinco para a minha... Por que é cinco para a meia-noite? Porque começa pontualmente cinco para meia-noite. É um talk show. E eu fui um dos convidados desse programa. Me amarrei. É uma, uma porra. E eu me diverti. E a gente fez uma brincadeira. Como eu fiz ele falar português do Brasil, o brasileiro que E eles me fizeram ler um texto... Só com palavras em português de Portugal. Puta, muito legal. Entra depois lá no... Bota João Kleber, 5 para meia-noite, Portugal. Muito legal. Deve ser interessante Muito louco, muito louco. Então tem essas... Então tudo português... Foda-se. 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 É o puta que pariu. É o puta que pariu. O ao mesmo tempo. É o trem. Foda-se. Caralho. Foda-se. Tudo assim, foda-se. E é divertido. O Portugal tem outra pegada, né? Tem outra pegada. O italiano tem outra também, Filho de um carne, né? Macaê! O cara, João! É, o cara faz. É, tá, fica assim, né? O cara, fudeu, vai me dar uma porrada, <laughs> não é? É alegria, porra. <laughs> João! Minha mulher, quando foi a primeira vez comigo pra Itália, Amado, <laughs> cheguei lá no hotel... <laughs> <eu tava> o <fugindo, risos> <uma porra, risos> cara tá ativando umas lembranças é. aqui que eu nem sei Pô, falar. Eu, eu cheguei na Itália, tá, eu cheguei no hotel, tá o cara... O, o, o Mário, né? João! Aquela coisa do o cara me levantou no colo, ele foi me levantando. Assim, ah, porra. A porra, foi... show a felicidade. Então, o cara quando... É... E ele ainda napolitano, puta, pior, né? E napolitano? Mário? Napolitano, viva, vibra. O napolitano é vibrante, né? Joao. E eu, eu falo pra ele, pô, Mário, eu, a minha esquadra é juve. Ele fala, não! Não! Minha esquadra é... Como ma... é que é? passo. Passo quer dizer é louco. Ele é napolitano, Nápoles, Maradona. Ele falou, Pô, Maradona, para eles é um deus, né, até hoje. Então, careca. Uh, Antônio, eles chamam careca de Antônio. Antônio, careca. Roma, falcão, falcão, um belo, belo jogador, que belo. Belo homo. Homo, homo, né? Perguntar para ele o que, que eles acham do Roberto Baggio. Do... <risos> não, <laughs> Baggio, que decepção, né? não. <laughs> Mamãe, você viu o clipe que ele. Uh, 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 o documentário dele na Netflix, no baixo? Tem que assistir. Tem? Não tem, sabia tem, que existia tem, essa, tem, porra. Tem, tem. Tem. Na Netflix, tem. É Netflix ou, ou Amazon? Uma delas. Tem, tem, tem. O puta, meu, passa toda a infância dele, do bairro. E o ator que faz o bairro é igualzinho o cara, meu. Ah. Puta que pariu. E passa ele jogando. Tem aquela cena que ele fica encarando o Romário na, na entrada do estádio, lembra disso? Pô, futebol. Lembro, vagamente, né? Porque se, na é, época, que... em 94, eu tinha 9 anos. Puta, então eu era muito Tô novinho. Ficando velho mesmo, caralho. Eu tenho 37 agora. Eu né? um Garoto, porra. Porra. 37 <laughs> 37 ele eu já tinha feito merda pra caralho. <laughs> 37 já fiz. Não sei se fez muita merda. Deve ter feito. Mas eu fiz muita merda. Com 37. Agora, não sei. Tem merda positiva? Eu não sei, mas é merda. Ah, tem, tem, tem merda positiva. Eu fiz merda tem, positiva. Caralho, eu, fiz, eu fiz coisa do. Eu fiz coisa legal. Eu aproveitava uma geração. A minha geração eu aproveitei bastante. Foi legal, foi legal. É, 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 eu tive coisas muito interessantes que, que eu fiz. Que eu fico lembrando que hoje eu falo... Puta merda, a gente era até inocente, né? A fazer umas merda que pra hoje é, é água com açúcar, pô. É, Entendeu? Porra, é, é tomar cerveja sem algo, porra. Você entendeu? <laughs> Ser alcoólica. Entendeu? Na época não tinha essa. Eu, tom, eu, eu, eu fui de uma geração de, de adolescente que tomava Cuba Libre, porra. Entendeu? Então, porra, ela, porra, tinha a domingueira. Pô, você para pegar uma mulher, era brincadeira, você contava uma novela. Eu vou te contar uma história minha do César Filho. Eu vou contar a minha. O César Filho, o César tá casado, bem casado como eu, e tal, tá boa. Estamos e... falando de muitos anos atrás, viu, César? É, o César, o César Filho não tá meu. Olha, um beijão pro César Filho. O, o, o César é um cara parceiro. O César foi pro Rio, eu já hum. morava no Rio. A gente ficou amigo, foi morar, foi morar, próximo um do outro, né? E aí o César, a gente não tinha carro. Não tinha carro. Tava começando a carreira, né? E tanto eu como ele. Mas eu já estava um pouco mais à frente, mas não tinha carro. Então a gente queria para boate. Pegava o ônibus. Pegava o busão. Descia dois pontos antes. Chegava, mas chegava tudo bonitinho. O também era tudo arrumadinho, né? Chegava tudo bonitinho, chegava na boate e tal, não sei o quê. Pá. Deixamos o carro lá atrás, pô, a duas quadradas. Não, o que nós deixamos é o busão, né? Aí chegava na boate, paquerava e tal, na hora de sair, pegava, falava, pô, não vamos de busão, né, caso mulher, né? Tem que ir de táxi. Ela falou assim pô eu vou deixar o... não vou deixar o carro aqui porque naquela época não existia de bebê dirigir mas a gente já tinha a gente já Cara, era desculpa, a gente... Pô, gente a gente já era porra muitos anos na frente mas da malandragem entendeu a gente já começa, pô não vamos dirigir tá só que a gente Então a gente Contava história que tava deixando o carro Entendi. lá no estacionado, que não é legal. Vamos de táxi, vamos na boa. Sim. Aí gastava todo o orçamento da semana no táxi, <laughs> no, táxi. no táxi, no táxi. Então teve, teve Caramba. momentos muito. Então era uma uma coisa até inocente perante as coisas que acontecem hoje, até inocente, entendeu? O máximo que a gente fazia era é sair com a, com a irmã da namorada. O máximo que a gente fazia. De, de excesso. Mas tá, esse daí tá um, tá um excesso maneiro, inclusive, hein? É, é mas... É um adi... inclusive. paquera da namorada... Pô, sair com a irmã da namorada boa. é bronca. É, é, é... Mas economiza a sogra, né? Isso, que é um so... Boa, <laughs> boa. Não, mas isso era, isso era um caos, era uma coisa absurda, fim de mundo. Hoje ainda é, mas tanto, hoje não é tanto. Mas na época era. Então, é de paquera. Você tava com a namorada, paquerava a irmã da namorada, namorava, paquerava. Então, isso acontecia. Raramente, mas aconteceu, chegou a acontecer, <laughs> chegou a acontecer, entendeu? Então, são coisas que que, que hoje chega-se a ter primário, né? Mas era uma outra... Ó, Copacabana, eu andava em Copacabana à noite, porra, à noite, assim, tipo, noite que eu digo uma da manhã, a Copacabana não era iluminada, não tinha aquela luz do calçadão. É mesmo? Não tinha, não tinha. Eu me lembro mais, Só, olha, é o seguinte, eu estava andando no, na Vieira Souto. Porra, não tinha porra, não. eu dormia na... um dia eu dormia na praia na... e dormia na casa de favor de alguém. Aí eu passei na Vera Soto, a Vieira Soto, é aqueles putos apartamentos de frente, e tudo e, e, são aqueles janelões, né? E, porra, e aquela tudo iluminada. Aí eu passava, olhava, caralho, aí todo mundo, as luzes acesa, uhum. né? Verão pra caralho. Então o pessoal ali jantando, comendo, tal, passando, falei, porra, será que um dia eu vou ter a oportunidade? De pelo menos não morar no lugar desse, pelo menos entrar no lugar desse. Entrar. Só queria conhecer. Ah, hoje em dia é tudo habitado por puta, é fácil. Pô. É, hoje é fácil. <laughs> pô, essa... <laughs> Sem citar nomes. Mas, o, eu <laughs> é, é... é, é... é, Não vai me arrumar processo, hein, pô. Entendeu? Mas é, não é mesmo? Hoje é mais fácil, boa, Hoje é mais fácil. Aí eu ficava olhando aquela porra, meu. Eu falava, pô, aí. O último apartamento que eu tive no Rio de janeiro foi na Delfim Moreira. Muito melhor que a minha Muito social. melhor, inclusive. <laughs> entendeu? Então, é, é, são essa, esses sonhos que, eu que a, que a minha, que pelo menos a minha geração, e eu, queria com eu, eu sonhava, né? E então, realizou. E realizei. Entendeu? Foda demais. É, então, eu, eu gostou Também tomei no Uber, depois voltei, comprei o outro e tal. E aí, é, são, são situações que... que eu, por exemplo, o máximo que eu... Uma vez eu fui viajar para Miami com mil, mil dólares... Pra ficar um mês. Puta merda. Um mês. Mil dólares. Fiquei 15. Porque eu achava que um mês dava. Uhum. Então, a inocência da gente, né? Então, é... Não dá nem... É, não dá, não. Na época não dava. Não dava mesmo. E foi naquela tipo de excursão mesmo. Sabe aquela que você compra o pacote, que já tá tudo pago? Aí você fica só com mil dólares. E o mil dólar para ficar uhum. um mês. Não ia ficar nunca, né? Então, mas fiquei 15 dias. Mas foi um tesão. Eu falei, puta... Eu, parece que eu tô vendo essa cena... Aí eu fiz Miami, Nova York, depois voltar. O avião tinha que voltar para Miami. Você partia de Miami para o Brasil de novo. Não era que você vinha de Nova Então você, isso tinha... era aquela excursãozinha que você fazia, ficava em Miami, depois você ia para Nova York, depois voltava. Então, eu tinha que voltar, o dia que eu quisesse voltar, teria que voltar Nova York, Miami. Partia de Miami para voltar para o Brasil. Entendi. Ok. Aí, o que aconteceu? Eu estava em Nova York, eu falei, caralho, será que eu, vou... eu comecei a sobrevoar assim? Falei, esse é um sonho para mim. Porque na época passava um seriado, que era o Gato e o Rato, que era com o Bruce Williams. E tu passava em Nova York, ali e tal, não sei o quê. E tinha também aquele Casal 20, era a minha adolescência, né? Falei, puta que pariu. O Casal 20 é famoso. É. Aí eu, como é que, porra, será que eu vou um dia vou retornar? Não, eu ainda vou voltar para essa cidade em grande. Então, esse era o meu sonho. Quer dizer, ser uma pessoa bem-sucedida... Mas nunca pensando em bandidagem, em fuder ninguém, em sacanear ninguém. Fuder tudo bem, mas de outra uhum. forma, né? Entendeu? Uhum. É, a, mas você sabe, de, de, de fazer mal a alguém. Sim, sim, sim né? claro. Sempre com muita ingenuidade. Aí depois você foi vendo que a vida vai te pregando peças, vai te fazendo ser não um filha da puta, mas ficar muito mais esperto. Né? A vida ensina, né? É. A, vida, a, a, a escola da vida é a melhor escola. A universidade te ensina é a mais algumas completa. palavras. A, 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 escola, a universidade ela te ensina a, a ter uma cultura ímpar, leitura, te ensina a ter uma cultura. Inclusive minha mulher fala sempre para mim, João, a, a leitura nunca vai te tirar nada de errado. Por exemplo, eu vou te mostrar um negócio que eu recebi aqui, é uma coisa muito legal. Eu fui, isso me trouxe muita muita emoção bacana quando eu recebi. Eu fui. Eu, tem a Academia Brasileira de Letras. Tá? Uhum. E tem a Academia Brasileira da Cultura. Dessa eu não sabia. É, tem. E tem o Fardão, tem tudo isso aí. E, e, e o que, que aconteceu? Ah, eu fui. Hoje eu pertenço à Academia Brasileira de Cultura. Né? E dentre essas pessoas. E agora eles vão fazer. A, a, até mandaram aqui. Onde é que está? Estou procurando aqui. pa Aqui. Ó, Fundação. Ó, essa aqui. Aí o cara, você lê para mim. Pode ler para mim. Lê. Oh, recebi hoje isso aqui. Ó. Lê. lê. Pode ler. Isso é uma das coisas que faz, faz a porra, valeu a pena. Né? Onde tem Fernanda Montenegro, onde tem grandes escritores. Caralho. Então, é, que honra. É. Prezados acadêmicos, convidamos os senhores acadêmicos para participarem da reunião da Academia Brasileira de Cultura no próximo dia 23 de maio, segunda-feira, às 15 horas, na sede da Academia. Não vou falar o endereço, porque, né? É. Constarão da pauta da reunião, reflexão e debate sobre o atual cenário cultural brasileiro. Abertura de vaga, cadeira número 28, pelo falecimento da saudosa Elsa Soares, e agendamento das posses dos acadêmicos que não estiveram presentes em 1 de dezembro de 2021, dia da solenidade de instalação e posse dos acadêmicos fundadores da ABC, dentre outros assuntos. A Academia Brasileira de Cultura antecipa seus agradecimentos lembrando. Que a sua presença a reunião é muito importante. Foi, esse é um, então, você vê, tem Gilberto Gil, tem uma porrada, tem, tem, tem pessoas que, relevantes à cultura, e todo um história. E lembrarem de mim, ser, ser um, dos, ser um do, do, dos membros da academia, né? então a gente tem que ir com fardão, como a Academia Brasileira de, de Letras, tem que ir com fardão, cada. cada então, tem toda a história, tem o, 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 a presença, honrarias, bate-papo, trocar ideias. Então, isso faz que. É, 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 eu fiz questão de mostrar essa situação agora, nesse papo nosso aqui, porque para quando eu conto para a galera lá, que isso aí está muito acima do que eu esperava na minha vida. Eu só esperava ser um profissional de televisão, de humor tal. Não esperava. Porque, aí eu, aí eu volto a dizer. Levanta, se e me Faz o programa ao vivo às oito e quarenta Na boa, vindo do zero. Com o maior prazer... Isso que a gente tem que explicar para gerações que vêm chegando... Uhum. Entendeu? Não tem tempo ruim... Quem faz o tempo ruim é você... O tempo é sempre bom... Tem Todo dia tem sol... Todo dia tem arco-íris... Você que faz o teu dia ficar ruim... Você que faz o teu programa ficar ruim... Quando você. Se, ó, o programa pode dar trás, pode dar um, pode dar 20, pode dar 25. e cinco. Ó, o Fausto estava dando 18, 20, até pouco tempo atrás. Na Bandeirante então, é outra realidade. E não quer dizer que o programa dele caiu o um nível. Pelo contrário, manteve o um nível legal. Muito bom o programa do Fausto. Entendeu? Maravilhoso. Top. Entendeu? Mas a realidade de, programa, de, de televisão é outra, de horário é outra, de programação de pegada é outra. E o cara vai ficar. Não, não tem que ficar infeliz. Tá fazendo de bonitinho, tá falando direitinho. Entendeu? Então, você tem que estar tá sempre se divertindo, tem que estar tá sempre feliz com o que está fazendo, na boa. Quem tem que estar tá puta é quem te botou na roubada. É isso aí. Não você. É isso aí. Concordo. Eu estou eu cumprindo missão. Se a missão foi dada, missão cumprida. Agora, e porque confiam em você, né? Confiou, exatamente. Eu não. Eu estou legal. O fulano, não. Então, quando eu digo isso para as pessoas, para a minha equipe, e, e eu digo para as pessoas que vão chegando. Que é muito gostoso você fazer uma coisa que te dá prazer e que você vibra. Você que fica, dá sentido para tua vida também, né? Dá sentido. Então não tem tempo. Então amanhã, é... chegar eu parar ou morrer, o que for, o cara fala: porra, aquele cara trabalhou. Ele, pa... Ele não passou em branco nessa porra. Uhum. Ele não passou em branco. Como eu, eu, as convers... ah, tem uma Eu já contei isso, mas eu vou contar de novo. Que é o seguinte, eu estava no, na, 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 no jornalismo da Globo, eu fazia um negócio de crônicas de humor para o jornal da Globo. Então, isso foi em 1982, 1983. Eu me lembro a exato, exata, mas foi nesse período. Aí, eu, tava, eu, eu escrevia na máquina elétrica já. Muito pouco, mas eu escrevia na máquina elétrica. Rápido, mas com dois idinhos, então, mas máquina elétrica. Uhum. Sem a, eu comecei a escrever na Olivetti, aquelas pequenininhas. Né? Aí, pá, e tinha um senhorzinho na minha frente, magrinho, alto, assim. Fazia assim <t Bullying> e aquele me irritava profundamente porque tava, tum, o meu barulho da máquina elétrica já é irritante, né? imagina daquela. .alia. Pô, tudo bem é que encheu o saco. Aí um dia eu fui no sedoc da Globo para pegar uma imagem que eu precisava pegar uma imagem para fazer a piada que eu mandava para redigir, que eu mandava para o pessoal que tinha que ser até as cinco da tarde, né? Ah, aí eu tô lá pra uma correria do cacete. Eu já sou elétrico com 60, imagina com 20 e pouco, né? E pá, pum! Aí, tá quem na minha frente? Aquele senhorzinho. Eu falei, puta tá aqui, parada, parada, Caralho! E o cara, eu furou a minha filha, eu, ele pediu um negócio, um, o cara da SIDOC por trás do balcão, foi lá e deu pra ele e deixou falando sozinho. Aí o cara, no que eu vi, que ele deu o pinote, eu falei, porra, meu, esse senhor já me encheu o saco o dia inteiro com aquela porra, tudo, tu, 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 com do maquininha. Eu contei a história. Porra, eu tô com um puta no. Ó, são três e pouco, tem tenho que entregar essa merda até às cinco, me agita essa porra, meu. Aquele meu jeito amigo de fazer, ele falou: João, você tem noção de quem é esse senhor? Você acha que eu vou dizer não pro cara? Eu falei: quem é, meu? Esse aqui é o Carlos do Monte Andrade. <laughs> eu, eu falei: ah, é. A desinformação que a gente tinha já da época, diferente de hoje. E o cara tava na minha frente. na cabeça do, Carlos todo, do, do, do todo dia na minha frente, eu não sabia que ele era o Carlos do Monte Andrade. É, a viagem que a gente tinha daquela época, que não tinha a informação que a gente tinha né? uhum. Por meu exemplo, um, um dos caras que escrever. É, o, o, que mandava a crônica, eu falei do Max César, que ah, mandava as crônicas. Pouca gente conheceu o Mark César, mas era o cara que fazia os principais textos do Chico Anísio como o Arnold Rodrigues fazia, o Max César. Tem o Max Nunes, que trabalhou com o João a vida inteira, e o Marco César, que morava em Sorocaba, aqui em Sorocaba, mandava os textos pelo malote da Globo. Então, esses caras, porra, são. são por exemplo, eu, eu tenho uma. Pena que eu não trouxe. Tem uma foto que eu estou é, é, num papo longo longo, longo, longo com. O o o o, o... o que fez Gabriela, pô. Quem fez? escreveu Gabriela. Jesus. Não, eu não sei, Gilberto Braga? Não, não. não. Que escreveu a, a ó, que escreveu ah, um o livro? O livro? O o oh. Nossa, Você Não, sei. sei. Já vai descobrir pra gente. Não, ali, pelo amor de Deus, corpo Deus corpo me deu branco. Meu Deus Gabriela, do céu. Gabriel. Gabriela. Não. Ô, oh, Jorge Amado, pô. Jorge Amado. Jorge Amado. Ô, oh, João Cleber, tá maluco, pô? Jorge Amado, eu tenho uma foto. Tá? Essa foto é ali com o Jorge... Então, às vezes, eu fico pegando. Por isso que eu te falei que eu queria tanto esse disco do que eu fiz o show de rádio. Quem souber, que tiver a capa, faz parte da minha história, é a única coisa que eu perdi, sumiu, desapareceu, tá lá. Faz parte da minha história, início da minha história. Então, puta, que pariu. eu falo, caramba, e, e talvez eu não tenha dado valor suficiente naquela época de um papo que eu tinha com o Jorge Amado. Pô, estou indo tá com o Jorge Amado batendo papo. Se eu tivesse hoje, eu ficava com ele, eu ficava babando ele, ficava carregando é. ele no colo. Mas na época eu não tinha a noção uhum. do, do, com, quem, com quem eu estava. Quer outro exemplo? Entendo, entendo. Quer um exemplo? A Elô Pinheiro falou: João, hoje nós vamos. Eu vou te levar. Aliás, eu sempre digo isso. A Elô Pinheiro foi a primeira cama que, que a, da casa da mãe dela, que ela ficou com pena de mim, por algum motivo. né e o marido dela, o, o Fernandão, o Fernando Gente Boa. Eu não tinha onde dormir lá. Ela falou: "Você vai dormir, você vai dormir esse fim, essa semana na casa da minha mãe, porque o meu irmão está viajando. Você vai dormir lá. Porra! Ipanema, Olha como o mundo é. Aquele que fala do universo. Eu tava lá dormi. Passado anos, o teatro onde eu fiz o show com o Chico me dirigiu é na frente O teatro da Lagoa, o teatro da cidade. E, e sabe quando era, sabe onde era a entrada do teatro? Os fundos, onde a gente, os artistas entravam, ah. era em frente à casa da, da mãe da Ilô. Toda vez que eu ia para o teatro, eu estacionava o carro atrás e olhava para o prédio e falava Puta que pariu, começou a minha história, né? Caralho! É, então né? Então, o universo conspira as coisas. Então, eu estava com o Jorge Amado. Mas será, que, será que eu dei importância? Eu devia ter dado a, a importância que eu tinha que ter dado naquele, naquele momento para o Jorge Amado, para a minha, minha vivência. Sim. Eu explorei muito pouco essa conversa com ele. Devia ter explorado mais. Outro, então eu te falei do, da Ilô. A Ilô falou, João, você vai conhecer uma pessoa que você vai gostar muito. Legal, vamos lá no evento. Era simplesmente o Vinícius de Moraes. Tanto Meu que eu sou, eu sou amigo do Toquinho até hoje. Um amigo pra caramba. Toquinho um veio em 90 foi tão É maravilhoso, lindo. é maravilhoso. Toquinho é maravilhoso. Lindo. E é um cara do bem pra caramba, gente finíssima Então, porra, eu tive, convivi com um, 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 um ano, dois anos depois ele chegou a falecer. Com o Vinícius de Moraes. Então, será que eu, eu dei a importância que eu deveria ter aproveitado aqueles momentos com o Vinícius de Moraes mais do que eu aproveitei? Degustar daquilo? Pô, é, mas isso é meio injusto com, com você mesmo, não, não, né? Não. É injusto, mas é vacilo, porra. Não, é injusto porque eu era garoto, não é... tava Mas hoje, eu penso, caralho, eu podia ter. Eu... Com... Mas com o Chico eu aproveitei. Aí eu aproveitei. Mas talvez porque interesse meu, talvez, porque eu era humorista, meu ídolo, e eu, tava... eu fazia humor, eu queria. Uhum. Sugar mais, queria aprender mais. E no fim das contas, tinha mais a ver com o é. que você queria fazer Capirante. também, né? Mas, pô, se eu soubesse, quem era? O Carlos Mondo Andrade, eu babava o homem do gol todo dia, pô. Eu, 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 fazia, eu, eu carregava a máquina pra ficava segurando a máquina de escrever pra <laughs> ele. Pô. Pelo amor de eu Deus. Eu entendo isso, eu entendo é. isso. É. Sabe? Exato. Mas, mas eu acho que não é assim uma coisa só acho que todo mundo tem isso, né? De no momento, talvez não dá o devido valor e depois pensar, porra, se eu soubesse, cara. É, não, eu, eu, eu curti, mas será que eu curti o que eu deveria ter curtido? Sim. Entendi. Porque foi uma oportunidade que. É, e foram pessoas que passaram rápido, né? Assim, Sim. Porque, não, não sei, quando é que ele isso, 85, 86, não Vinícius. sei o que. Não, Drummond. O Vinicius morreu em 80. Entendeu? Então, é, são pessoas que. O Jorge Amado, por exemplo. Sim. O Jorge Amado vi três vezes na vida. Esse dia eu fiquei o dia inteiro ao lado do Jorge Amado. O dia inteiro. Almoçamos, jantamos, casete. Fiquei o dia inteiro. Ah, mas, pô, será que eu aproveitei o que eu deveria? Mas você pode pensar por outro lado. Porra, pelo menos eu não enchi o saco do cara. Não, isso eu não enchi. <laughs> é. O do carro do Mundo Andado eu enchi. É. No caso do Mandado, eu, eu falei, cara, que esse senhorzinho, porra, me enche na saco. eu sou um puta de um maluco, eu, eu não me perdoo até hoje. Velho, filho da puta do caralho. Eu digo, não, esse cara aqui é o um carro do caralho. Puta, que filha é. da puta. E eu, não, e, e, toda... eu vou ficar de quatro aqui pra você apoiar a sua mala. É, é ó, toda vez. Não, e, e, e aí pode pôr, a seco, não tem problema. Né? Entendeu? Voltamos ao início da conversa, é. eu é. bater vendo, um azeite, né? tá tudo bem. Entendeu? Então, é, é, são coisas da vida que a gente que a gente vai aprendendo, que é muito legal, é muito legal você ver. Então por isso que eu, por isso que eu fiz questão de mostrar isso para vocês aqui. Não só se eu falar que não é por vaidade seria mentiroso, não posso ser hipócrita, é uma vaidade, óbvio. Mas isso aqui é uma é um, é, um, é uma gratificação de, de do, dos buzão que eu andei, dos, das porradas que eu tomei, dormi na praia, dos esporros que eu tomei, na praia que eu dormi. Então eu mostro que voltando à minha família, eu lado. Pelo menos eu convivi pouco com a minha mãe no dia a dia, com meus irmãos mas me deixaram uma educação maravilhosa, maravilhosa, maravilhosa. Por exemplo, do meu pai eu tive o, o, a batalha, o trabalho. Meu pai sempre foi um trabalhador, né? Talvez não tenha tido a mesma sorte que eu tive, porque eu digo, eu posso ter talento, mas talento se meterá tá cheio. Eu posso ter é, vontade, muita gente tem vontade, mas eu tive sorte e continuo tendo e continuo tendo, né? Sabe aquela do. Que a sorte me encontre trabalhando? Ah, sim. Eu e gosto também. muito dessa frase, ah, que assim, não adianta, não adianta uma coisa sem a outra, né? Se você só tiver sorte, mas não tiver preparo, também não é, vai adiantar, sim. porque vai acontecer a coisa e você não vai entregar o suficiente. É, mas é, o esforço é importante, claro. né? Claro. É, eu acho que 80, 90% é esforço. E você divide 10%, da... da você põe 9% de, de sorte e 1% de, de, de talento. Isso para os caras do bem. É, dos caras do bem. Até ah, tem uns é filha da puta. Tem uns e... filha da puta. Ah, isso todo dia. Isso é. eu aprendi. Eu convivi com filha... Mas eu dei mais sorte de gente do bem do que filha da puta. Que bom. Eu dei mais sorte. Tem muito, até hoje tem. Você tropeça em filha da puta e fala, oi, tudo bem? Porra, hum. você sabe que ele é filha da puta. Sim. Você sabe que o cara vai botar em você sem um azeite. <laughs> hum. E sorrindo. E você sorri. Mas a vida ensina você a ter maturidade. A sabedoria... Eu peço a Deus três coisas. Que me dê saúde, é, oportunidade e sabedoria. A sabedoria é para poder digerir. Digerir a cagada dos outros e a própria minha. Né? Essa é a mais difícil. É a né? mais difícil. Sabedoria, vamos lá, tal. Antigamente tinha meio, um pavio meio curto, hoje eu não, já não tenho mais. Então hoje eu, eu, eu penso para responder. Eu deixo a pessoa bater primeiro. De que de, pô, bateu a primeira? Bateu a segunda, eu. Tá bem. Deixa eu ver. Aí eu vou bater com categoria, porque ele já me deu margem para eu bater legal. É. Não deu tempo de eu ser explosivo. Ele já bateu tanto que aí eu vou dar legal. Eu vou dar com categoria. Então, eu, o cara me deu, sabe aquela de do futebol? O cara me deu uma, o cara me lançou uma bola, porra, de bico, mas eu vou matar no peito. Entendeu? Ele podia ter dado de três dedos, né, porra, para me facilitar a matada, né? Não, ele deu de bico. Pum, bateu aí, eu amorteci, né? dou o peito pra caralho, mas amortecer. É o que acontece. Antigamente o cara dava de bico mandava outro bico. Eu não amortecia no peito. Eu chutava, mandava entendi, outro bico. Entendi. Então, hoje não, hoje eu amorteço, mas isso, colar no peito dele. Mas isso daí precisa, precisa envelhecer, cara, pra ter esse tipo de é, maturidade. Esse é o problema, né, meu? Se quando você chega e fala, caralho, não podia ser 30 anos atrás? É, podia. Não sei isso se podia, é, porque, podia porque, porque, cara, se. É, é, é a experiência da vida que vai uhum. te formar assim, entendeu? Eu, assim, eu já fui muito mais escroto do que eu sou hoje em dia, tá ligado? Assim, as coisas... É. Caralho. Tá criando rindo. É. <laughs> muito mais, muito mais. Eu não tô falando de ser mal. Eu tô falando de ser... Vai é... Pavio curto, meio filha da puta, quando. Especialmente quando o cara é filha da puta também e tal. Eu ainda luto contra isso, pra ser sincero. É, é, é. Tá ligado? É. Que, porra, que assim, é... da outra face, meu amigo, é difícil pra caralho. Eu vou dizer uma coisa para você, Igor. É, a gente não mexe em vespeiro. Vespeiro não é uma, rou... é uma roubada. Mas a, a fase que vocês passaram recentemente, eu acompanhei, vi, analisei. Fiquei na minha, você, você não fica, ouviu coisa minha falar de nada de você. Zero. Zero. É o seguinte, eu só pensei em você. Aí você vai falar, pô, João Cléber, pensei em mim por quê? Ah, porque ele tá na minha frente, tá aqui. Não, só pensei o seguinte. Como é que fica o cara, meu, numa trulha desse tamanho, porra. Que não há azeite que resolva. Não há azeite que resolva. É, queira ou não queira, pegou a rebaba pegou o caminhão pegou o, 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 o pegou a, a, a como é que fala aquela a, aqueles caminhões como é que chama que falam lá, os, os portugueses falam lá, como é que é um, uma carreta, vem com tudo como pego como diz os italianos vem aquele treno vem que vem e pô você teve que matar no peito escorrer, e foda-se vamos lá toca o pau entendeu? Putz. Isso. se é... É, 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 Isso aí, isso é maturidade. Isso é primeiro confiar em si. Segundo, maturidade. E terceiro, isso, não foi isso é maturidade. E falar: "Meu, vamos embora. junto. Acredite e, e, e apostem e página virada. E vamos fazer o melhor que puder". Você passou numa situação sem tava, no, tava no bojo, pegou. Você imagina eu, 2005 sem saber de porra nenhuma, sai João Kleber tira a TV do ar. Pela primeira vez uma rede fica. Nem na ditadura uma TV ficou fora do ar. Nem na ditadura. Saiu assim João Kleber tira, tira a TV, TV do ar. Aí é foda. Como é, que... Como é que esse cara puder sobreviver depois disso? Emocionalmente. Emocionalmente, não nem profissionalmente. Uhum. Emocionalmente. Por... Se nem na ditadura. Caralho. Caralho, tu conseguiu se amarrar Porra, aí. Porra, é foda, hein? Eu já pensei <laughs> João Kleber, tira o flow do ar. Não, não. não, não. É, João Kleber, sai algemado. Já, é, ó, puta título. Puta GC, hein? João Kleber, sai algemado, flow. O que, que eles fizeram de cagada de novo? Ah, pô, agora, agora é o João misturou, Kleber, porra! Misturou o foco, o João Kleber, fodeu. Olha é. que GCzão, o João Kleber saiu gemado do flow. É. Puta que o pariu que não. Léo Dias já foi, era a primeira pô. Já tá. era. Já era. É. Léo Dias, porra, essa aí é boa pra você. Eu tenho então. Pô, mas sabe que eu tenho um, assim, um certo respeito pelo Léo Dias, assim, de verdade. Porque assim, é. Meu camarada, eu gosto muito dele. Ele tem um. Ele, ele, na época da merda toda. Ele, ele chegou a noticiar uma parada que não era verdade, mas que chegou para ele. Eu nem lembro exatamente o que, que era, mas chegou para ele uma informação. Ele publicou aquilo que no fim não era verdade. Aí a nossa galera entrou em contato com ele. Ele muito humildemente tirou do ar porque a gente explicou para ele que aquilo não era verdade. Então assim, isso pra mim. Porra, significa pra caralho, entendeu? Não, é mais do que muita gente que saudou... Não, mas o Léo, o Léo é um cara muito do cacete. É, é, é. Tem gente que... Não, eu, eu, eu nunca tive nenhum problema com o Léo. Muito pelo contrário, né, Léo? Ele sabe disso, tem um carinho, uma admiração grande por ele. É, também é um batalhador que luta por um problema pessoal dele e que a gente tem que respeitar. Só quem, quem conhece e quem tem pessoas que convivem na, na sua intimidade ou dentro da família, Sim. sabe o problema que é. Sim. Entendeu? Então é que é respeito. Só, fa... só, só não respeita quem não convive com a situação. É, é fácil fazer piada, zoar, brincar é. É, com o cara que, tá, que tem um problema sério. Então, o Léo é comigo, nunca porque, tive assim, problema. Porque no, no meu caso, sim, o cara fa pode falar o que quiser hum. de mim ou do Flo e o caralho, desde que seja verdade. É, é. Se, for, se for verdade que você está falando, eu não vou implicar com contigo, porque é verdade. É, é. E a verdade, no fim das contas, ela é minha aliada. Então, Agora, então uhum. você vê que então você, você passou por uma... Você imagina eu, porra, num outro lado do continente, do outro lado do Atlântico, a, o cara te liga e diz assim, João, o que, que aconteceu que você tirou a TV do ar? Eu tirei a do Pô, primeiro, eu não sou ministro, não sou porra, não tem nada. A ver. O que, que eu fiz? Não fiz nada, zero problema. Não, fiz, pô, não fui não foi nem notificado, nem sabia do que estava acontecendo. Aí é foda. Aí Entendeu? É foda. Então você tem que ter E um... eu tive, ali, ali Deus me abençoou, Aí, eu falo do universo. Me deu. Agora, o pessoal da TV foi legal comigo também. E o pessoal de Portugal, o Zé Eduardo, quando soube, tá em Portugal, me chamou na sala de lá em Portugal, na, na sala da presidente da TV, João. Você tem todo o nosso respaldo. Qualquer jornalista de Portugal que te fazer uma pergunta, vai o assessor da TV junto com você. Se não quiser responder, você não responda, tem todo o meu apoio. Tem todo o apoio da TV, da TVI. Isso foi genial. Legal, cara. Isso foi genial. E, e de uma coisa que eu não sabia. Então, você imagina, ali você teve que ter uma estrutura emocional muito grande. E outra, não tinha como eu ficar no Brasil naquela época. Não tinha, não tinha que eu ficar na rede TV. Não tinha mais, não tinha clima, não tinha ambiente. Aí foi, o tempo passou, voltou, estamos aí firme e forte, tranquilo, lutando. E eu sou muito grato ao amigo, cara, o Marcelo, que acreditaram em mim, me acreditam em mim né, até hoje. E somos amigos e, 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 e são meus padrinhos, de casamento Legal. inclusive. São amigos, independente de qualquer coisa, dentro da televisão são meus patrões, fora da televisão são meus amigos. Eu não misturo, eu não misturo. Dentro da televisão, são meus patrões. E isso. É, é, tem que ter esse discernimento, senão... É, é importante mesmo. É importante, isso Vou, que eu, eu mais preservo. Você passou por essa situação e eu acho que é, é a questão do Igor também, que é passar pela situação e você só querer falar assim, cara, eu queria ir para minha casa dormir uma semana e é. você tem que trabalhar no dia seguinte. Foi o que então, aconteceu isso, comigo, com Pois ele é, também. pois é, é. Então, assim, isso é uma coisa do Igor assim que, cara, é, não, não dava para dormir, não é nem uma semana, não dava é, para dormir é. do, nenhuma hora, porque era... era Dor de cabeça o tempo todo, um trabalho para continuar e segurar a onda de uma equipe inteira que estava dependendo do humor dele para saber o que seria, sabe? Eu, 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 eu Olhava como é que está o Igor para saber como é que tá. como é que as coisas estão, é. sabe? Então é, todo mundo mirando nele a força de toda uma equipe. Então hum. é uma carga muito grande para você. Saber essa hora o lado de trabalhar o emocional é fundamental. E outra. Eu vou te, volto a te dizer, eu estava longe da família, nem família tinha, né? Então, estava longe da família, longe do, do meu país, longe da situação e tinha que resolver. Uhum. E então, eu, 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 eu me apeguei ao espelho do quarto de hotel, estava no hotel. E aí, João? Que momento, hein? É, meu, tem que segurar a onda. E aí, dói, dói, pô. Principalmente quando você não tem culpa da porra do negócio. Aí, quando você tem ah, culpa, fiz cagada, puta, não sabia de porra nenhuma. E aí, você fica vendo. Aí fica mais fácil para as pessoas também te usarem, te culparem de tal Aí, lógico, o cara que está ali, naquele horário dele, líder de audiência de um programa sai do dia para a noite do ar assim, não só a TV, eu também saí. Tanto que depois eu falei, eu mesmo falei, não tem clima, não. como é que eu vou reformular o programa? Não tem, beleza, já estou em Portugal mesmo, vou ficar por aqui. Aí foi quando eu definitivamente decidi viver em Portugal. E foi quando a TV portuguesa falou, não, pô, venha. Fiquei um ano, mora um ano morando no hotel, pago pela TV, o hotel, o Tivoli, que tu não conhece, na Avenida da Liberdade, cinco estrelas, maravilhoso, pago pela TV Foram geniais comigo, me deram o apoio. Quer dizer, eu tive exatamente o que eu me naquele momento. Era, um, no mínimo, um apoio. No mínimo, um apoio. Né? E eu, o, o amigo, que o Marcelo falou legais, conversaram comigo, também legal, João, olha tal. Você tem o nosso apoio, tranquilo, calma, relaxa, sei que. Tal. E assim foi. Passou. Para onde eu voltei depois de oito de anos? Na Rio TV. Entendeu? Se eu não tivesse porta aberta, eu não voltaria. É verdade. Se eu tivesse sido um filhado. Nesses oito anos eu não falei... Eu, o cara fala... João, quantas vezes me ligaram para falar... Porra, a TV não te ajudou. A TV não fez. A TV não sei o quê. Eu, você nunca, nunca ninguém ouviu uma frase minha, uma palavra, uma vírgula minha falando da RTV. Nunca. Pelo contrário. Falei, ah, a RETV foi tão vítima como eu fui. Ponto. E foi. Até logo um abraço. Já foi, passou. Uhum. Ó, então, é, é, e a, a, a integridade do ser humano tem que estar em primeiro plano. Ou você é fiel... Aí ah, falando do teste de mas agora assim, fiel, fiel mesmo. <laughs> sempre está na minha vida essa porra. Né? Caralho, entendeu? foi profundo. Ainda bem aí, que é não. sempre fiel, né? Caralho. Mas se você, se você é fiel com seus princípios, você está sempre bem na parada, meu. Você está sempre bem. Pro pior que você tem, você está sempre bem. Sim. Então eu sempre fui fiel aos meus princípios, que era: fui fiel ao, aos caras que eram meus patrões, fui fiel à televisão que me abriu a porta, fui fiel aos meus colegas. Nunca pus no cu de ninguém, nunca falei mal de ninguém nesse período todo. E em todas as entrevistas que eu dava lá fora, que eu falava: não, pô, se, eu, se hoje eu faço o teste de fidelidade na Europa ou qualquer lugar, se esse programa é conhecido mundialmente, devo a Retv, que me deu a oportunidade de deixar eu fazer esse formato, porque eu podia ter ideia e ninguém fazer. É verdade, não é? Então você não pode cuspir no prato que come. E muita gente faz isso, hein? Muita uhum. gente faz isso. Sim, muita isso. gente. Isso faz Isso é de. Ainda mais no nosso meio, né, Igor? É. Você sabe. Uhum. Então, não sabe? É. Ó, então, mas é, faz parte. É, é, eu não vou tomar pica no rabo hoje, então não Hoje não. Hoje não. não. Nem quero tomar, não quero ficar constipado. Ô, <laughs> oh, foda-se, mas precisar ter um azeite aí. Tem mensagem pra nós aí, gente? Porra, não Pô, eu vou levantar às 5 h da manhã, cara. Pô, pois é, é assim, eu vou, eu vou só ler as mensagens aqui não, pra. Tô, é muito papo gostoso com vocês. Muito papo. Muito bom. Deixa eu ver aqui. Tem algum vídeo? Tem um vídeo, posso Tá com o vídeo ali. aí, tá com o vídeo aí, por favor. Então, ó, tá aí, ó. É o, o Henrique, no... sem a roupa da Katsuki. É, tá sem a roupa da Katsuki, não entendi. Então, é aí, então. No YouTube agora, pra ver o flow. Tem um cara que acha que é apresentador. Acha que mudou o cenário de alguma forma. Enfim, Igor, você não tá com essa bola toda. Kleber, <laughs> parabéns não. aí, cara. Eu... Fiz parte dessa galera aí que te acompanhou há muito tempo, desde o começo lá na Rede TV. Parabéns e é isso. Humorismo do bom! Obrigado, <laughs> obrigado. Oh, eu preciso dizer aqui, ó. O Lucas Salles está assistindo a gente. Lucas Salles. Lucas Salles está aqui. Ele que ama a história da TV, ele conhece muito, inclusive ele tinha mandado aqui, fábio fala ele falar de alguma coisa, eu mandei, ele já falou, você é alguma coisa específica? Aí ele tá mandando aqui, na hora que você tava perguntando o nome, eu não vi na hora, porque eu não tava olhando o celular, mas ele mandou, é o Jorge Amado, Jorge Amado ele mandou Amado, aqui na hora. O Lucas Salles trabalha com a gente aqui também. Sim. É, Lucas é ele muito é bom. Ele é maravilhoso. Muito bom, cara. muito bom, cara. o cara é muito bom. Maravilhoso, um beijo, Lucas. Lucas, beijão pra você, querido. O Acriano mandou aqui. Aí, João, é real mesmo esse teu programa? Qual a tua revelação favorita? Já teve a mulher que ia na casa da vizinha beber água de salsicha? É verdade. Um cara que era vampiro, a mina que fumava papel higiênico, o cara que disse que era o Michael Jackson, mulher grávida de Pokémon. Cara, pra oh. mim, para mim, a, a, a pira de assistir o teu programa era qual é o absurdo de hoje, <laughs> Você viu você vê como é que é, meu? entretenimento puro. Sim. Agora, eu, eu aprendi uma coisa em televisão. Ou você faz uma coisa profundamente é, é, surreal, como era essa loucura aí, uhum. ou você faz uma coisa muito fodona, do fodão, do fodão. Sim. Porque o humor fudeu então Por isso que eu te falei da televisão. A televisão Sim. tá mó. É, Somente o time fodeu. prime. O time prime tá é. mó. Como é que tá tudo tá tudo, tá tudo politicamente tá correto tudo demais. Tá né? tudo bem. Tá bom. É. Tá ótimo, tudo bem, tá legal. Lá... Ô, hum. oh, beleza. Tá... Pô, Só acaba... tem os beautiful é? é, people. É, é, é garoto. Então, eu, então agora, a minha, a minha preferida... A minha preferida tem, eu tenho várias, né? Tenho várias. Que Mas é. uma delas que eu achei do cacete foi a mulher que comeu batom pra ficar bonita por dentro. Ah. <laughs> Muito bom, né? Muito louco isso, né? E a, essa é uma delas. Ah, e, o cara foi, e o cara que foi abduzido. É. Aí eu falei pra ele assim, você foi abduzido, meu? Fui. Você não tá. tá não sei o que. Eu, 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 eu vou para Marte em questão de momento. É mesmo? É. Você pode água? Claro. O cara pegou. Já voltei. Você já foi para Marte e voltou? <laughs> Fui. Me prova. Ele pegou, botou a mão no bolso e falou: Areia de Marte. Ah! Falei, fodeu, me fodeu. Entendeu? Então. Essas loucuras. Não é bom, cara? E aí você... É melhor que, melhor que qualquer programa eu de Eu sou careca. Cara. Essa é foda, cara. Você sabe que eu não gosto de homem careca. E era casado com ela há dois anos. Ah! É muito Maravilhoso. bom. Maravilhoso. Meu. meu eu eu amo, Eu amo... Eu amar. E você sabe que eu só sabia o segredo. Eu não sabia da história. Tudo era improviso meu. Eu não tinha nada. Eu, não sabia. eu só sabia o nome dos participantes e os campo vai embora. Você é genial. Eu amo isso. É bom, é bom que você assiste assim, antes de dar uma notícia então, é ruim. Todo mundo sabe o que, que vai rolar. Palavra, não, palavra. nada, zero, eu juro, nada. juro palavra. palavra de, ó, o diretor checa, eu tava indo pra televisão, juro eu ia pra, eu ia pra emissora eu sabia da, da parte toda da tele, das reuniões eu fazia, tal ah. disso, como enquadramento o formato era, da parada eu sabia. Pra, sabia mas, aí eu falava assim, Rafa, me conta aí eu indo pra televisão, no carro não viva a voz não viva a voz, mas não viva a voz e aí, tal João, ó, o segredo é esse, tal, tal. Ah, legal. O segredo é esse, tal, tal. O segredo é esse, tal, tal. Beleza. Chegava lá, camarim, maquiagem, tal, botar a roupa. O nome da pessoa tá aqui. Só viu os caras no palco, tal. E, e valendo. E, e, e valendo. Do improviso, zero. Zero improviso. Porra, maneiro pra caralho. Ah, zero marcação. Zero. Zero. Tudo improviso. Mil por cento de improviso. E pô... Agora, o meu improviso tá programado. Sim. Sim. Né? Sempre. Eu já, na cabeça, já sabia o que ia rolar já Sim. vou por aqui, vou por aqui, Sim. vou por aqui. Mas improviso. Não tinha coisa adequada. você combina com ela, conversa com um outro, nada. Eu só vi as pessoas num palco ali. Caralho. Que Tem que ser. Né? cara que é vampiro, a menina que fuma papel higiênico, o cara que diz que Michael Jackson, caralho. Não, eu ia falar que é um bom programa pra você assistir Ma antes mãe. de dar uma notícia ruim pra pessoa, entendeu? É. Você senta com a mãe, assiste. A menina que fuma papel higiênico, grávida de Pokémon, sei lá o quê. Aí você fala assim, mãe, então, eu só repeti de ano. Mãe, <laughs> Fica tranquilo, entendeu? Falei, sabe aqueles papel... Essa é do papel higiênico, sabe como foi a história? Não. Isso eu não você, vi. Mãe, sabe aqueles papel higiênico que você falou que pensou que a, a, pessoa, a empregada de casa tava levando, roubando, levando para casa? O que que tem? Não é, não. É, sou eu, que os papel, é por minha culpa. O que que você fez o papel? É que eu, eu fumo o papel higiênico. <laughs> Aí eu ficava assim, é mesmo, é? A <laughs> cara do... <laughs> <laughs> é mesmo, é mesmo, <laughs> pois é mesmo. E, e, mas todo dia. Eu quero que eu dava corda pro negócio, né? O do caralho é a corda que tem que dar, né? Eu falo, é mesmo, e aí? Hum. Mas todo dia ou só de manhã tinha um horário específico? Não, quando sentia vontade. Mas veja <laughs> bem, ela usava o papel pra embalar o fumo ou o papel? alguma coisa pra embalar Não, o papel? Ela embalava sozinha. O, o papel com e... o papel. Fumava <risos> Tirava <risos> e jogava fora. Era um rolinho de papel. Caramba. Acho que ela confundiu, porque era branco, né? Uhum. Então. <laughs> Pô, mas tu lembra da, da, da tia que foi lá que falou que se prostituiu por estudo? tudo x Não, não, não ela, ela, ela falou com o marido que ela se. Ela, eu tenho um segredo pra falar. Sabe, eu, sei, eu queria dizer pra você que eu, eu me prostituí pra comer cheesburg. Ela, ela tinha um vício. Cheeseburger. <laughs> Cheeseburger, ela tinha um problema de. De ansiedade, não sei. Hum. Muito... Que que tu... E ela tinha tara pro x bug hum, e o cara hum. falou: tudo bem, eu, eu, você te dou o x bug mas tem que ter um, um pagamento. Pra... O que, que você quer? Aí eu, se... eu comecei a dar todo dia. Ela comia três por dia. Agora você imagina, se foi... X-Tudo, então fodeu, né? X Tudo, então, tinha devia... que. Imagina o um X Tudo? Devia ter um outro. Ah, De... tem, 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 tem que ter um... Tem, tem um plus. Tem que ter um plus. É, Mas um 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 tomara que o X tudo venha um com azeite, né? Ah! Um <laughs> que coisa. Não, agora você assim, imagina. Um, um, imagina um, um russo vendo uma polela agora. É, é, isso, isso aí é, uma, é uma, um ataque à Ucrânia, meu. Isso é um absurdo. Tranquilamente. Pelo amor de Deus, olha pra falar nisso, que, que loucura esse ataque o meu Deus. O que a gente menos precisava agora era numa guerra, pelo amor de Deus. É verdade. Pelo amor de Deus. O, o Gustav. Gustav. Lonergan mandou aqui. sal salve família viajante. Para, para, para tudo. Porque, porque só de escutar o João Kleber contando as histórias me transporta no tempo. Um grande beijo para vocês todos, sou muito fã. A Cris tá no, tá no ar hoje há muitas horas. Gente, essa mulher trabalha é mesmo, muito. Chris. Um beijo. Eu vi, eu provo isso. Desde as, de, desde as 11 da manhã. Mas você vai levantar aqui, olha. Que, que hora eu vou acordar amanhã? É. Amanhã eu começo a gravar às 10h30. Então eu vou acordar umas 8, 8h30. É. Eu vou te acordar às 5h30. Vai... Liga amanhã e fala assim: Oi, Cris, faz é o telefone do Orden, só para me acordar, só para acordar. Nem precisa, você até tem o telefone dele. Nem Santo tem tempo de... é Só para me acordar. Muito bom, muito bom. João, muito obrigado por vir trocar essa ideia comigo, eu, cara. Porra, eu, eu falei para você, eu, ficava, eu tava esperando é, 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 ansiosamente para vir aqui, porque eu acho vocês aí muito legal. Ah, olha, Cris, eu, eu conheci o teu trabalho, né? Quem falou muito de você foi a Beth Moreno. Né? Ah, amor. Beth, Beth é maravilhosa. É uma puta roteirista também, gente. Tipo, a Beth tinha me Sim. falado muito de você. E... Mas ela é uma puta a... ou ela é uma roteirista? Não, a puta é uma parte e eu pulo, né? É, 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 porque. Ela não come o Não come o tá, tá. Não sei se for por outra coisa. o não. Entendeu? <laughs> Beth, um beijo pra você, querida. Maravilhoso. E, e, e aí hoje, eu não conhecia você, assim, pessoalmente, e via o teu trabalho, eu já tinha acompanhado e tal. E aí hoje eu cheguei aqui, comecei a ver o programa de vocês. E, e me prendeu. Eu achei muito legal. Eu acho isso muito bacana. E, e humor é uma coisa. Porque vocês levam o papo do humor lá também de uma forma muito leve, muito tranquila, e vai, a coisa vai surgindo e você tem essa pegada. E eu acho isso muito bacana, muito legal. Então, então eu vou então, um te contar um uma coisa agora, um segredo. Hã? O segredo. A gente já se conhecia pessoalmente, mas a gente se conheceu pessoalmente uma vez você foi jurado da Ana Hickman. Nossa! E estava... Foi na Record! Uhum. Meu. E eu fiz a apresentação de estudar do Isso foi, isso programa foi né? logo quando eu fui da Fazenda. Foi? Foi naquela foi... semana que eu terminei a Fazenda. 2010? Foi 2010. Isso. 2010. Porque eu tava no Brasil, na período da, da Fazenda, tinha acabado de sair da Fazenda, né? Aí eu fiquei mais 20 dias, aí eu passei em alguns programas Shaolin, da Record. Shaolin. Shaolin. Você... Era um negócio de humor, não era? Que isso? Viu, os, o, os caras conta piada? Aham. Uhum. Então, foi aquela. Porque eu tinha que rodar alguns programas da Record, né? Que eu tinha um compromisso. Pra fazer o. É, uhum. é. E foi, pô, que legal. E você foi porque... jurado. Pô, que pô, E eu aí, tá da... a... eu, eu estou me sentindo aqui agora como quem olha o prédio um dia e fala: será que um dia eu vou entrar nesse prédio? E é que hoje eu estou aqui batendo palmas. Oh! oh! <laughs> um vai chorar. Oh, oh. Oh. É, uma... <laughs> é verdade, o negócio do prédio é verdade. Esqueci Silva foi um momento bonitinho, meu. Foi um bonitinho. Foi um bonitinho de, de sonho, meu. É, <laughs> muito legalzinho, que... Mas, cara, muito obrigado mesmo, porque para go... mim é uma honra de verdade que isso, conversar meu? contigo. É o quê? Eu, não, estou falando. Eu estava ansioso para vir aqui, principalmente é, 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 depois é, que, do, do babado todo aí. Eu falei, agora que eu quero ir mesmo. <risos> <risos> Legal. <risos> eu, achei, eu achei assim uma coisa assim de alguns colegas. Sem assim, citar o nome, meu pessoal. Ah, agora não vou, porque não sei o quê. Quer dizer, é, é, é triste. Eu, eu vivi isso aí, viu, cara? Então eu, eu vivi. Então eu estou vontade para falar porque eu vivi. Então, quando você vive, você entende, você sente. É, mais profundamente a parada do negócio. Vamos marcar uma parte 2. Cris, obrigado por vir aí obrigado também e me ajudar. Pelo obrigado pelo vídeo, obrigado pela moral. O Diguinho, você sabe que o Diguinho, uma das maiores audiências do meu programa. Foi o Diguinho. Foi ele o Diguinho. É muito fã teu. Não, o ele é realmente não veio porque ele tá doente, mas é. assim, tu não tá entendendo. Quando a gente falou, cara, tu não quer estar tá lá junto com o João Kleber, ele ficou é. em êxtase. É. O Diguinho e o, o, o Gentili proporcionaram um dos momentos mais hilários do Você na TV, é? quando o, o Diguinho foi revelar um segredo no meu programa que a mulher que estava namorando o Danilo Gentili é... não, era, é... É, é... não era não era transexual, ela era mulher de verdade e o, o Danilo ficou indignado <laughs> porque ele queria uma trans e ele estava namorando com a mulher da trans, Olha as coisas no meu programa então foi um genial eles entraram na pilha legal, foi gostoso é, dois puta profissionais que eu respeito pra caralho muito. Pô, cara, mas... Pô, legal demais ter legal vocês Legal demais. Brigado, obrigado, obrigado mesmo. Obrigado mesmo. Pô, vocês que assistiram... Agora, aí... ó, ah. quando eu estrear meu podcast lá na TV, eu quero que você vá lá, hein? Pô, vou com certeza. Viu, Cris? Claro. Vamos lá. Eu nem sabia contar. que tem estreia porra nenhuma. Vai, não, pô. deve estrear em breve, não sei quando, mas vai estrear é? lá. Vai, vai estrear. Deve pô, estrear vai em breve, pra, vai ser um prazer fodido. Vai ser, vamos lá. Vai, vai ter os podcasts do, do, dos apresentadores da RedeTV, né? E... Você podia estar tá falando isso, cara? Hã? Tu podia estar explanando isso, porque eu acho que ninguém sabe, né? Ah, mas eu, tudo bem, meu. Eu depois eu falo com a Lê, lá com o João. Tem o joga João Kleber, mas... é, né? Quem é que vai mijar o João Kleber? Não, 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 não. Não, mas eu, eu já falei. Se não era pra falar, já falei. Arruma, <risos> outro, <risos> arruma outro pra acordar 5h30 da manhã. E mãe vai sair notícia, então aí já tem um furo aí. Já fiz lambança aí. <laughs> obrigado, cara. <laughs> oh, você sabia que eu ia terminar fazendo cagada. <laughs> Vocês que assistiram, obrigado pela, pela moral de estar aqui comigo até agora também. É, João, Tu, tu, tu usa as redes sociais, Instagram, Twitter? Eu deveria coisas. usar mais, né? Eu não uso. Eu, eu, eu sou muito light. Mas é, João Kleber sou eu. Tá. Pra não dizer que é outro, sou eu. Tá. É, João, João Kleber, Kleber sou Kleber eu. eu. Vai estar tudo aqui na descrição. Segue o João Kleber aí. Segue a Cris lá no Vênus também. Assiste o Vênus. Segue a Cris no pessoal dela. É Cris com dois S. Cris com dois S. Cris pai É isso. E muito obrigado. Não esquece de se inscrever, dar o like aí. E a gente se vê depois. Um beijo. beijo. Tchau.